Olá pessoal, muito bom dia! Que joia! Estamos aí domingão para a gente estudar, é isso mesmo, tá certo? Você está aí comprometido com o seu sucesso e domingo também é dia da gente batalhar pela vaga aí. Banco do Nordeste, oportunidades excelentes, né? O presidente já falou, o presidente do banco já está aí alinhando com. O, o governo as novas vagas para este ano, ainda, né? O plano é que este ano tenhamos o concurso. E vamos aqui de oficina da aprovação para você conhecer quais são as tendências de prova da instituição Banco do Nordeste. Eu sou o professor Márcio Wesley e a gente começa com a língua portuguesa. Quem que está aí? Bom dia! Oi, Gisele da Silva, muito bom dia! E parabéns a vocês aí com essa garra toda, né? De domingo cedo já é, batalhando. Como diz o ditado: Deus ajuda quem cedo estuda, não é assim? <laughs> Oi, Alain Bueno, muito bom dia, que joia. Depois, na sequência, aí você vai acompanhar com o mestre. Josimar Padilha, o raciocínio lógico, tá? Às 10 horas tem o Maurício Franceschini, para informática, né, que é o grande foco agora em concursos de bancos, não é mesmo? E às 11 horas chega o Beto Fernandes, e depois, meio-dia, para fechar a nossa manhã, tem o mestre Cid Roberto, é a nossa equipe aqui dos concursos das carreiras bancárias. Muito bem-vindos! Aproveitem, tá? Peguem as dicas, sigam firmes e vão aí ajustando o foco nos seus estudos, porque as oportunidades nas carreiras bancárias estão fortes, né? Vem aí também a Caixa Econômica Federal com mais um concurso, tá? É isso aí. Bom, e português está sempre ali, né? Então vamos aqui. Propósito hoje, tá? Propósito hoje é a gente mostrar a resolução de questões que estão bem frequentes nas provas de carreiras bancárias e agora especialmente para o Banco do Nordeste tá nós vamos ver aqui as provas anteriores hoje como é que elas foram quais assuntos estão mais frequentes tá bom É isso aí gente material está na descrição do vídeo tá baixa aí dá uma olhada né e já acompanha pega o material aí tá para estudar. Aproveite, está tudo bonitinho com gabarito e aí vamos lá. Na tela comigo, vamos acompanhar. Prontinho? Olha aí. Maravilha, maravilha, né? Isso tudo são questões que já estão no nosso Gran Questões a nossa plataforma de questões e provas de concurso que já está aí ultrapassando 2,4 milhões de questões. É um aplicativo muito bem avaliado já, tá? É, e nós temos, sim, comentários dos professores sempre a, é, aparecendo mais, né? Estamos trabalhando direto para acrescentar comentários, alguns até em vídeo também. Maravilha! Eu sou o professor Márcio Wesley, vou deixar aqui o meu contato de redes sociais, tá? Você pode falar comigo, deve falar comigo, tá? Estou ali de olho para a gente conversar mais. E você me encontra no Instagram e no Facebook dessa forma aqui. É Professor Marcio Wesley, assim, tudo junto coladinho. Pois é, gente. Na última prova do Banco do, do, Banco do Nordeste, tá? É, nós tivemos a banca Sebrasp, que foi também a, a banca na, no concurso de 2018, tá? Ela esteve nas duas últimas provas do Banco do Nordeste. Tínhamos esse texto e eu trouxe lá uma, trouxe agora a parte que interessava para a gente. E ele pede sobre os aspectos linguísticos. Quando o pedido são os aspectos linguísticos, o que a banca está falando é da gramática, tá? A banca está falando aqui sobre gramática, quando fala aspectos linguísticos. Ok. E estruturais. Envolve sim a análise de interpretação. Ele fala para julgar os itens. Esse é o estilo de prova da banca Sebraspe. E foi assim nos últimos dois concursos. Tivemos o de 2018 também, com a banca Sebraspe para o Banco do Nordeste. Ele falou o seguinte: o pronome sua, segundo período, segundo parágrafo, retoma o termo capital social no período anterior, tá? Perguntas sobre referência de pronomes sempre aparecem nas provas dessa banca, gente. Sempre, tá? E o pronome sua tem uma abordagem também muito frequente. Então, vamos lá. No texto aqui em cima: Capital social. Não é isso que a questão perguntava? Aqui na questão: O termo capital social, se ele foi assim, referência, foi retomado, né? Ele falou que retoma. O pronome sua retoma esse termo capital social. Então vamos ler. Capital social, segundo o estudioso John Durston, é o conjunto de normas, instituições e organizações que promovem a confiança, a ajuda recíproca e a cooperação e que incorporam benefícios como redução dos custos de transação, produção de bens públicos e facilitação da constituição de organizações de gestão, de bases efetivas, de atores sociais e de sociedades civis saudáveis. Ponto. Sua importância está na busca de estratégias de superação da pobreza e de integração de setores sociais excluídos. Muito bem. E ele perguntou: sua? Retoma. Capital social. Como é que a gente vai saber que é assim? Que retoma mesmo capital social? Uma, uma uma forma interessante de você raciocinar é a seguinte. Lá no começo do texto, ele escreveu capital social como sujeito para o verbo ser aqui na primeira linha. Márcio, o que que isso tem a ver com sujeito, né? Tá? Eu vou te explicar. Sujeito, pessoal, aqui comigo, olha no olho, vem cá. Sujeito não é somente um termo assim da gramática para a gente ficar localizando só por localizar e né, pronto não existe mais utilidade de você achar o sujeito tá a principal utilidade é que quando eu encontro o sujeito das orações eu estou encontrando o assunto a ideia central tá e esse é o grande poder da ferramenta gramatical de você encontrar sujeito né você vai achar a ideia principal. Então na primeira parte do texto, né, o sujeito que é capital social, aí o que ele fala desse capital social, a definição? Né? Ele é o um conjunto de normas, instituições, organizações que promovem a confiança. Quando ele fala que promovem, ele está se referindo às organizações e instituições. Né? Então, gente, do mesmo jeito que o sujeito foi capital social na primeira, tá? a ideia central se conserva agora quando ele fala importância, é a importância de quem que ele estava falando? Era a importância do capital social, tá? Então vamos traduzir aqui nessa linha, vamos? Vamos traduzir aqui, olha. Ele escreveu nessa linha: sua importância, né? Foi o que ele escreveu aqui. Sua importância. A gente pode traduzir isso como importância do capital social. É a importância dele, né? Que o texto está falando a importância do capital social, tá? Muito bem, então retomou, sim, o capital social. Resposta, o item está certo. Eu quero te ajudar um pouco mais, porque eu sei que este é um assunto que traz uma certa dificuldade, tá? Eu já vi muita gente errar questão assim, né? E eu quero te ajudar aqui no nosso fórum de dúvidas no Gran Cursos. Os alunos enviam as dúvidas por cada aula, cada assunto, né? Ele assiste a aula e envia. A gente está diariamente aqui respondendo as dúvidas dos alunos no Fórum de Dúvidas, tá? Eu mesmo respondi umas ontem ainda, né? Sábado, e vou responder mais hoje, tá? E essa é uma pergunta frequente. Oi, Vandia. Bo Bom dia. Vandizia, Vandizia. Saber do curso na plataforma? Ok, né? Ah, é? Então fala com a nossa equipe ali, tá? Talvez uma turma que você viu ali tivesse aulas de 2018, mas normalmente vai ter aulas já de 2022 para cá, tá? Veja, a nossa equipe vai te, vai te auxiliar aí. De português, eu sei que eu gravei treinamento intensivo, com as questões recentes, prova de 2022, né? E a gente está sempre atualizando conforme as bancas vão tendo novas provas. Maravilha, então, gente, eu quero te ajudar no seguinte sentido. Vem cá, aqui na tela comigo, olha. Muita gente erra uma questão dessa por pensar de um jeito inadequado. Eu já vi muita gente falar assim, professor Márcio, mas está escrito assim no texto, olha, está escrito assim, sua importância, né? Eu pensava, professor Márcio, que quando a gente olha para o pronome aqui escrito sua, tá? Esse pronome se refere, eu pensava assim, professor. Que é, se refere à palavra importância. Não é assim, não, professor? Resposta: não é assim, não. Tá? Não é assim, não. Ué, professor, mas aí tá até combinando. Olha só, feminino, não é sua, não é feminino? Importância também não é feminino? Então, não, não isso não é referência, tá? Não é referência. O nome disso, aqui, quando você combina feminino com feminino, não é referência, tá? O nome disso é outra coisa. O nome disso é concordância. É você fazer o feminino combinar com outro feminino. Isso é concordância, tá? Agora, o que que o pronome faz, gente? Aqui embaixo comigo, aqui aqui embaixo. Para que que pronome existe na gramática, hein? Pronome existe para substituir palavras, tá? Ficar no lugar. É isso. É para substituir nomes. Substituir. Então o pronome que está aqui acompanhando a palavra importância, não está substituindo a palavra importância. Não. Ele tá estava substituindo isso aqui, gente, ó. Ele estava substituindo isso aqui, olha, tá? Do capital social. Então vamos, vamos colocar uma coisa bem clara aqui e pega essa dica, tá? E guarda, é muito importante aí, lembra? Pronome substitui nomes. A dica é a seguinte: quando a pergunta fala de referência de pronome, tá? Referência de pronome, a referência de pronome é a palavra que ele substitui no texto, tá? Tá bom? Então, isso é importante ter claro, porque é uma pergunta que você sempre vai ver em provas de língua portuguesa e com essa banca Sebraspe, tá? Cai bastante. Vamos à próxima questão? Ok. Bora. Prova também de 2022. Aqui temos o texto e vamos lá embaixo no enunciado. Ele fala aqui: A respeito dos aspectos linguísticos, de novo, né, e estruturais, envolve gramática e análise textual, tá? Ele pede aqui no quarto período. No quarto período, quarta frase, né? Período é isso. Você vai contar a cada ponto. A cada ponto, né, você vai ter uma nova frase em seguida. OK? O trecho, em todos os debates travados nos últimos anos, encontra-se isolado por vírgulas. E ele quer saber por quê. Por que, que estaria isolado por vírgulas? Ele fala que é por constituir uma expressão adverbial deslocada. Existe mesmo esta regra, né, gente? Vamos lembrar aqui da sequência na ordem direta da oração? Como é que é a sequência na ordem direta da oração? Na ordem direta, a gente começa com o sujeito, escreve o verbo, completa o verbo com seu objeto e no final a gente escreve o adjunto adverbial. Essa é a ordem direta. Aí, se você mudar a ordem, né? se você trouxer o adverbial ali para o meio da frase, se ele vier aqui para o meio ou no começo, ele se torna um adverbial deslocado. Vamos falar sobre a pontuação, né? Que é a pergunta dele, tá? Na ordem direta que eu falei aqui, a gente poderia colocar uma vírgula facultativa ali antes do adjunto adverbial no final da oração. Mas é na ordem direta, tá? Como ele falou na questão que está deslocado, a conversa agora é diferente, né? Se for na ordem direta, vamos lembrar o que acontece, né? O caso específico e muito importante do adjunto adverbial, que é o caso de você ter o deslocamento dele, né? Se for na ordem direta, o adjunto adverbial deslocado, tá? Curto. O que, que é curto? Só uma palavra ou duas palavras, né? Pequeno ainda. Uma palavra ou duas palavras. Se for assim, o adverbial pequenininho, deslocado, tá bom? Estamos falando da ordem direta, indireta, vírgula facultativa, vírgula facultativa. Mas se for o meu adjunto adverbial longo, ele tiver três ou mais palavras, tá? Três ou mais palavras, essa é a tendência, três ou mais palavras. o que, que acontece agora? Serão vírgulas obrigatórias, né? Tá? Eu então, recordando esta regra e vamos agora aplicar na questão. Ele falou de qual trecho é em todos os debates travados nos últimos anos. É bem longo, né? Olha a quantidade de palavras, é grande, né? Vamos achar isso no texto aqui. Aqui, o texto aqui em cima. O professor Henrique Ratner pontua que, entre os cientistas sociais que se debruçam sobre os fracassos do desenvolvimento e suas causas, em todos os debates travados nos últimos anos, é aqui que ele perguntou, né? O conceito de capital social tem ocupado espaço crescente. Como é que a gente vai analisar isso? Precisamos localizar verbos, gente, tá? É. Porque a partir do verbo, é que eu vou olhar cadê sujeito, cadê objeto, seu complemento, cadê adjunto adverbial. Então vamos voltar lá e achar verbos. Primeira linha, o professor Henrique Rattner pontua aqui achamos um verbo, verbo pontuar, né? Ele pontua aqui é, vírgula, entre os cientistas sociais que se debruçam, aqui temos um verbo, verbo debruçar, sobre os fracassos do desenvolvimento e suas causas em todos os debates travados nos últimos anos. Travados já é um verbo, tá? É um verbo no particípio, viu, gente? Verbo no particípio. O conceito de capital social tem ocupado, né? Isso é uma locução verbal aqui, são dois verbos combinados. Tem é verbo, né? E ocupar também, tá? Bom, e daí? E daí que agora a gente precisa ver o sujeito desse aqui, olha. Por que, professor? Dessa locução verbal que você vai procurar? Porque é antes dela que você tem aqui uma vírgula e o termo que a questão perguntou, né? Então agora eu estou procurando o sujeito do tem ocupado. Qual sujeito? Quem é que tem ocupado espaço aqui, gente? Resposta. Vou pegar aqui uma cor diferente para a gente destacar. O conceito de capital social. Né? Isso aqui é sujeito. tá? Verbo, locução verbal e complementa. Olha, isso aqui está na ordem direta, né, gente? Mas o que, que esse, esse negócio está fazendo lá? Vamos de novo, lá no começo. Ele não está intercalado dentro dessa última oração. Onde é que ele está? Será que é na primeira? A primeira fala aqui, o professor Henrique Ratter pontua. Agora eu vou pegar o marca-texto, gente. Eu vou separar oração por oração agora, hein? Essa questãozinha foi enjoada. Ela é até fácil de acertar, tá? Ela é até fácil de acertar. O enjoado dela é você explicar mesmo, né? Por que que teve aí a pontuação, tá bom? Esse que, pessoal, é a conjunção que vai iniciar uma nova oração, né? Tá? E aqui eu vou parar porque eu tenho uma vírgula e no meio dessa vírgula eu tenho um verbo ali, não é? Debruçar, quer dizer que no meio dessas vírgulas aqui a gente tem uma oração, né? Cientistas que se debruçam sobre os fracassos do desenvolvimento, no meio das vírgulas tem essa oração. E agora volta aquela que começou de azul, volta aqui, ó. Entre o, todos os debates travados dos últimos anos, o conceito de capital social tem ocupado espaço crescente. Então, olha que interessante. A oração de Azul, ela tinha começado lá atrás, gente. Tá? Ela tinha começado lá atrás, na palavra aqui. Nossa, esse que ali no começo é a nossa famosa conjunção integrante. Porque você viu que eu completei verbo? Completei verbo, eu tenho a conjunção integrante. A conjunção integrante foi a primeira palavra da oração de Azul. Tá? A primeira palavra da oração de azul. E dentro da mesma oração de azul, pessoal, você encontra esse trecho que a questão perguntou entre vírgulas, porque está no meio entre a conjunção que tá? e o sujeito que vai lá na frente ainda. Né? Então, sim, isso aqui é um adjunto adverbial gigantesco. E está deslocado, portanto, deve sim ficar entre vírgulas, como a questão disse, né? Tá? Isolado por vírgulas, por constituir aí uma expressão adverbial deslocada. O item certo, tá? É mais fácil de acertar, como eu falei, né? Do que explicar exatamente aí os motivos das vírgulas para vocês, né? Bom demais, ok, Daniel, bom dia! E aí, Vandízia? ok, letra C... Falou várias vezes, nossa, isso, olha, poxa vida, tá? Eu vou ajudar você, eu vou, eu vou dar um toque nisso aí, tá? Para o pessoal ficar alerta, né? Mas obrigado aí, Vandizia, tá? Obrigado. Muito bem, muito bem, vamos adiante. Próxima na área número 3. Agora a prova de 2018. Eu coloquei esta questão agora porque ela tem a ver com o assunto da questão anterior, Tá? Olha, pede aqui julgue os itens relativos aos sentidos e aos aspectos linguísticos. E aqui ele fala da vírgula imediatamente após a palavra diretamente, na linha 29. E ele fala que essa vírgula aí, tá? Se você insere, né? Ele fala que quer colocar a vírgula, a inserção da vírgula aqui depois da palavra diretamente. Ele quer colocar a vírgula. Ele diz que não comprometeria a correção gramatical do texto, tá? Depois, depois da palavra diretamente. Vamos lá, achar. ele falou da linha 29, que está aqui, mas eu vou ler a frase do começo, tá? Para chegar aqui a gente entender bem na linha 29. Então vamos lá no começo comigo. Segundo um arquiteto de software de uma empresa não participante do estudo, o modo como a máquina aprende os padrões antes de começar a analisar compras interfere diretamente no registro de falsos positivos e fraudes reais. Abre aspas. Se a prepararmos, né, ele fala de preparar a máquina, não é isso? Que é a referência dele, ó, tá? Aqui, olha, se prepararmos a máquina, não é isso? Apenas para detectar casos de não fraude, vírgula, podemos aumentar os riscos de fraudes que passam. Aí perguntava da palavra diretamente, né? Ali na linha 29. E ele quer colocar uma vírgula depois dela aqui, olha, tá? Uma vírgula depois dela. Gente, vamos então localizar de novo. Verbo. Vou pegar o meu marca-texto aqui de novo. Temos o verbo logo antes aqui da palavra diretamente, que é interfere, né? Temos mais outro aqui, olha. Começar a analisar. É uma locução verbal, olha aí. Começar a analisar. Temos na linha anterior, aprende, tá? Aprende, Ok. E pronto nessa primeira frase, né? Que terminou aqui na vi, no ponto, no ponto aqui terminou a primeira frase. A palavra diretamente, pessoal, vamos olhar para ela aqui, a palavra diretamente, é um advérbio, não é? Terminou com mente, não é isso? É um advérbio. E está no meio da frase, né? Antes da palavra diretamente, eu tenho um verbo, que é um verbo transitivo indireto, o que interfere e interfere em alguma coisa. E olha onde que está o complemento desse verbo, gente. Cadê o complemento desse verbo? Cadê? Interfere no que que ele está falando? Interfere no registro de falsos, positivos e fraudes reais. Olha aí o complemento desse verbo lá na frente, pessoal. Que é o objeto indireto dele. O nosso adverbial está no meio. Aí, professor, você falou que a vírgula é facultativa, né? Porque só tem uma palavrinha, não foi? Que a gente registrou aqui, olha. Na ordem indireta, quando só tem uma palavra ou duas aí, é, né? Vírgula facultativa. Acontece que esse adverbial está no meio, entre o verbo e o complemento dele, no meio. Se você colocar uma vírgula sozinha, vai dar problema. Você vai ter que colocar duas vírgulas para que este advérbio fique entre vírgulas. Acontece que a questão falou que vai colocar uma vírgula. Após a palavra diretamente, não coloca antes, só depois. Espera aí, ele falou que não compromete a correção, isso tá errado, né, gente? Isso tá errado, ó. E o item tá errado, porque ele só falou uma vila, ele não falou das duas, tá? É isso que acontece, né? Às vezes a gente, apressado ali, uh, uh, resolve a questão e já, já né, acha que tá tudo bem com uma vila só, né? Tem que ter duas. Escuta, eu vou falar de outro jeito agora. Uma vírgula sozinha, tá? Sozinha, vai separar as palavras, o que tem antes e o que tem depois. Então você colocou só uma vírgula, você separou o verbo lá de trás e o seu complemento lá na frente. Uma vírgula sozinha separa. Mas quando eu coloquei as duas para a palavra diretamente ficar entre vírgulas, tá? Eu não separei o verbo ou o seu complemento. São duas vírgulas, é como se fosse colocar entre parênteses, é a mesma coisa, tá? Né? que eu já escutei muito essa pergunta assim Márcio mas aí eu coloquei as duas vírgulas mas não está separando ainda o verbo lá de trás e o complemento lá na frente não está separando não são duas vírgulas é como se fosse lá um trecho entre parênteses tá bom não tem problema não deixa eu ver vocês aí ok Daniel isso exatamente Daniel são duas vírgulas parabéns tá é isso aí boa vamos adiante aqui na próxima pessoal olha só quatro Voltamos à prova de 2022 com a banca Sebraspe também. Ele fala aqui embaixo depois do texto, a respeito dos aspectos linguísticos e estruturais, julgar os itens. O item 4 fala aqui no primeiro período, já está prontinho aqui em cima. Pronome Li. De novo, gente, pergunta sobre pronome, hein? E aí, você já sabe agora. Quando fala refere-se, tá? É, quer dizer, o pronome substitui essa palavra. A pergunta é essa, olha. Ele quer saber se o pronome substitui isso aqui, ó. O conceito de tecnologias sociais, tá? Então, tá bom. Vamos lá no texto ver como é que tá. Aqui em cima o texto. A crescente adoção do conceito de tecnologias sociais ocorre concomitantemente com o avanço de dois conceitos que lhe são complementares. Dois pontos, a economia solidária e capital social. Tá. Então, ele pergunta qual é a referência do LI, né? Qual palavra que ele substitui? E ele está perguntando se é isso aqui que ele substitui: olha, o conceito de tecnologias sociais. Vamos ler mais uma vez. Acrescente a adoção do conceito de tecnologias sociais, que é o que a questão está perguntando, né? Se o pronome está referente a isso. De novo, a crescente adoção do conceito de tecnologias sociais ocorre concomitantemente com o avanço de dois conceitos. Por que eu estou marcando aqui a palavra conceito? Porque ele repetiu. Quando um texto repete palavra, é porque aquela palavra é importante, né? não teve jeito. Nós sabemos que o ideal é não fazer repetições né? que podem sobrecarregar o texto na redação, não é assim? Na redação, tá? Então. Se ele repetir porque é importante, ele fala de conceitos. Ele retoma a partir desse que, que esses conceitos são complementares, gente. Gente, complementar significa uma coisa que é parecida e que completa o sentido de outra. São conceitos que complementam outro conceito. São conceitos que complementam o primeiro conceito que ele tinha citado são conceitos complementares ao conceito de tecnologias sociais. Era isso mesmo, gente, ó. Era isso mesmo, tá? Então, substituindo ao conceito de tecnologias sociais, substituindo, ele veio aqui com o pronome de. Ah, professor, que legal, e é singular, né? O conceito, né? Só um, então o pronome lê é no singular, combinando tudo aqui, gente, ó. Singular com singular. Perfeito, pessoal. Perfeito. O item tá correto. Maravilha. Maravilha. Item correto, certinho, tá? Ei, professor, mas aí você explicando até parece que tá fácil, né? Aí você vai é, ouvir a explicação, vai tentar fazer. Minha sugestão é que depois você assista novamente, você dê uma pausa no vídeo, né? Aí você pega a questão e tenta fazer sozinho primeiro, faz sozinho aí, tá? E depois você dá o play e ouve a explicação, né? Mais detalhada, passo a passo. É assim que a gente treina com questões. E aqui no Gran Questões você pode fazer isso, né? Você tem a questão, tem o comentário dos professores, tá? E aí você vai resolver, vai conferir. E a gente tem aqui também muitos cursos com resoluções de questões tá por bancas também né você pode acompanhar nossa plataforma maravilha e aí é isso mesmo Van né é a terceira terceira foi errada tá agora a quatro né tá certinho aqui olha tá certinho vamos adiante próxima questão na área aqui eita que o texto agora tá um pouco maior né vamos conferir aqui de repente até a questão é mais fácil né só o tamanho do texto que a gente, que a gente estranha um pouquinho e aí a questão? Aqui embaixo comigo, enunciado aqui embaixo. Não haveria, ele falou: não haveria. Não haveria prejuízo do sentido original do texto. A pergunta agora é o sentido, hein? Disse que não prejudica o sentido. Caso fosse inserida entre vírgulas a conjunção portanto após sua importância. Né? depois aqui dessa expressão vai colocar a palavra portanto, no último período do segundo parágrafo. Ele está perguntando, pessoal, se ali você pode ter o sentido de uma conclusão, né? porque ele sugere escrever a palavra portanto, a conjunção conclusiva por excelência. Então, no final das contas, essa é a pergunta, se ali você tem uma conclusão, para você poder colocar a palavra portanto. Vamos lá, tem que ler do começo, né, para ver se chega ao final ali, e ele tá fazendo a conclusão. Primeira linha. Capital social, segundo o estudioso John Durston, é o conjunto de normas, instituições e organizações que promovem confiança, a ajuda recíproca e a cooperação e que incorporam benefícios como redução dos custos de transação, produção de bens públicos e facilitação da constituição de organizações, de gestão de bases efetivas de atores sociais e de sociedades civis saudáveis. Ponto. Sua importância, que a gente já analisou, o que é a importância do capital social. Lembra da primeira questão, não foi? Tá? Sua importância está na busca de estratégias de superação da pobreza e de integração de setores sociais excluídos. E aí, ele pergunta se você pode, bem aqui, colocar entre vírgulas a conjunção conclusiva. Portanto, tá? essa é a pergunta. Como conjunção deslocada, né, que vai ficar aqui entre o sujeito, sua importância e o verbo estar ela realmente tem que ficar entre vírgulas a conjunção deslocada portanto no lado gramatical pelo menos né, ele já acertou que vai colocar entre vírgulas agora e o sentido e o sentido é conclusão mesmo gente você viu que na primeira frase ele deu uma definição do capital social não foi na primeira frase e é uma definição bem extensa né é uma definição bem longa que esse capital social conjunto de normas instituições organizações Ajuda recíproca, cooperação, benefícios, redução dos custos, produção de bens públicos, facilitação da constituição de organizações, atores sociais. Ele pode agora ter, ter uma conclusão né, sobre a importância que ele já, já disse antes. Né? Ele já estava bem claro qual a importância que é. Então, portanto, dá para falar, portanto, sua importância está na busca de estratégias de superação da pobreza. Da integração de setores sociais. Tudo que ele falou antes, né? Leva para a gente perceber que tá nessa direção de buscar é, superar a pobreza e integrar setores sociais. Portanto, cabe aqui tá, para mostrar resultado lógico. Essa é a ideia, né? Mostrar resultado lógico do que você tinha afirmado antes. E está certo, então, a questão. O item tá correto. Esse tipo de questão, gente, é bem frequente em todas as bancas, e não é só a Sebraspe, não, tá? Qualquer banca que pegar aí o concurso do Banco do Nordeste vai te perguntar sobre o emprego de conjunções, o sentido das conjunções, a troca de conjunções, colocar conjunção onde não tinha, como essa questão fez, né? E eu quero aproveitar para a gente reforçar conjunções. Sempre vai ser importante dominar o emprego de conjunções. Então vamos reforçar aqui na tela comigo. Já faz o print dessa tabelinha, pessoal. É só o ouro. Essa tabelinha tem aqui tudo o que você precisa de conjunções subordinativas, tá? E de conjunções coordenativas. Estão todas aqui nessa tabelinha, tá? E eu vou destacar as principais, tá bom? Vou destacar as principais. Pegar aqui o nosso marca texto e a gente chama atenção para causais. Tem mu muita frequência delas, tá? Concessivas também caem muito. Condicionais tem uma boa frequência e vamos aqui embaixo ver outra é, as adversativas são campeãs tá? são campeãs aparecem muito mesmo e as conclusivas que a gente acabou de ver agora né uma questão falando da conjunção conclusiva tá então vamos lá em cima entre as causais destaco por que destaco pois o visto que destaco já que a banca Sebrasp especificamente gosta desta expressãozinha aqui, pessoal. Olha, na medida em que ela sempre está perguntando, porque ela sabe que muita gente vai confundir com esta outra aqui de baixo, ó. A medida que com crase. A medida que com crase é a proporcional. Para lembrar, fica fácil quando você vê que a outra que também tem crase, ó, tá vendo? A proporção que, tá? O mesmo sentido, com crase. Já volta lá em cima, olha. Você olha na medida em que não tem crase, tá? Porque tá fora dessa ideia de proporção, né? É a ideia de causa, tá bem? Uma que eu acho importante você aqui lembrar. Por quanto? Por que, que eu acho importante? Porque parece demais com o que a questão perguntou, não parece? Aqui embaixo a questão perguntou, gente. Aqui embaixo, olha aqui. A questão perguntou essa aqui. Portanto, que é para fazer conclusão, tá? Portanto, ok? Aí, lá em cima, a palavra é muito parecida, mas tem uma diferença bem legal aqui, olha, gente, bem legal. Quando você olha dentro da palavra por quanto, você enxerga dentro dela o porquê, tá vendo só? Ah, então, olha aí, né? Fica mais fácil lembrar o que é por quanto, quer dizer o mesmo que porquê, tá joia? Vamos ver outra aqui que a gente vai destacar também, as concessivas, olha, a palavra embora, a expressão ainda aqui. Tá? É mesmo que também é bastante usado, apesar de também cai muito. E olha uma perigosa aqui, olha só a perigosa. Com quanto gente? Com quanto, tá? Eita que tem palavra semelhante, né? Mas com quanto é conde de concessiva. Olha a dica, olha a dica, olha a besteirinha para lembrar, né? É com de concessiva, tá? <laughs> Aí facilita a vida, né? Condicionais, você está falando hipóteses ou suposições quando fala condição, né? Caso é, aconteça isso, se acontecer, é condicional. A adversativa vai trazer o contraste de ideias, né, gente? A contraposição, o contraste de ideias. Mas, porém, todavia, contudo, cuidado com esta palavra, contudo. Ela só é para trazer o contraste, não é para mais nada, tá? É, contudo, significa o mesmo que a palavra mais, para trazer oposição de ideias. No entanto, entretanto, não obstante. Pronto, maravilha. Lembra aí como é que é, Daniels. Quase todo concurso tem, né? Eu diria que todos têm, porque a gente acompanha aí, tá? E conjunção é uma... Coisa muito cobrada. Às vezes tem até mais de uma questão por prova, mas é isso mesmo. Precisa de mais, tá? Bora, bora, bora! Vamos lá. Pronto, próxima questão. Vamos que vamos. Temos esse textinho, ok. E é a prova de 2018 agora. A respeito dos aspectos linguísticos e estruturais, julgue os itens. Olha só o que ele diz aqui. A substituição da forma verbal. Podemos. Ele quer substituir. Tá? Ele quer substituir podemos, da tá? linha 31, por poderemos. Vai trocar. Podemos, vai escrever agora poderemos. E ele fala que não prejudica a correção gramatical, nem altera os sentidos originais do texto. Esta aqui é uma questão um pouco desconfortável, que eu já vi muito estudante né, ter uma certa dificuldade. Qual que é o desconforto dessa questão? É que você vai ver que são tempos verbais diferentes, né? Quando eu escrevo podemos, eu estou no presente. Quando eu escrevo poderemos, eu estou no futuro do presente. Olha só. Ah, professor, é mesmo, né? Estou no presente ou no futuro do presente. E aí, Márcio? Isso aí muda o sentido, professor? Uai! Gente, comigo aqui na tela, vem cá, vem cá. Esta é uma questão sobre o sentido dos tempos verbais, né? E nos editais da Banca Sebrasp, isso vem bem claro, tá? Emprego dos tempos e modos verbais. Outros editais de bancas diferentes também têm essa abordagem de tempos verbais, tá? O importante nos tempos verbais não é só a conjugação. O importante é muito mais o sentido e a compreensão dos tempos verbais do texto. Agora escuta, escuta a dica, escuta. Eu posso escrever um verbo no presente, que é o nome da conjugação, quando eu escrevo o verbo de uma certa forma, né? Quando eu escrevo eu chego, você chega, tá? Isso é conjugação no presente. Ok, é a forma de escrever que a gente chama de presente. O sentido, pessoal, depende muito de contexto, tá? Vamos dar alguns exemplos aqui, olha só. Eu vou falar assim: é, em 1888, em 1888, é, Marechal Deodoro proclama a República. Eu falei Marechal Deodoro proclama. Proclama é o verbo proclamar no presente. Mas, como eu falei a data em 1888, você tem claramente a ideia de que isso foi no passado, né? Tá? Ô, Márcio, mas eu não fiquei errado. Você falou lá de uma data do passado na história do Brasil e você fala que ele proclama a República? Gente. Este é um dos usos do verbo conjugado no presente. Tá? Eu posso usar o verbo no presente conjugado dentro de um contexto histórico. E a gente faz isso normalmente. Né? Vou dizer, por exemplo, que em 1792 é, ocorre a Revolução Francesa. Ocorre. Você escutou? Tá? O verbo no presente pode ser colocado dentro de um contexto histórico. Vou dar outro exemplo agora. Eu digo para alguém assim: gente, olha, escuta. Amanhã eu chego às 8 horas. Eu falei amanhã, eu chego às 8 horas. Eu conjuguei o verbo no presente. Eu chego, tá? Eu chego. Márcio, mas aí como falou que amanhã não devia ser eu chegarei? Eu chegarei? Olha, pode ser também. Eu chegarei amanhã, tá? Como também pode ser amanhã eu chego às 8, tá? É gramatical isso. Está escrito na gramática que. Um dos usos, um dos usos do verbo conjugado no presente é você associar com o futuro próximo. Escutou o que eu falei? Futuro próximo, tá? Ah, professor, então já sei. Tem essa possibilidade que a questão está perguntando, né? Podemos. Conjugou no presente, podemos. Ele está perguntando se eu posso trocar pelo poderemos, conjugada no futuro, tá? Se o contexto está dentro dessa articulação de futuro. Vamos conferir? Na tela comigo? Texto, vamos ler o texto aqui em cima. Segundo um arquiteto de software de uma empresa não participante do estudo, o modo como a máquina aprende, eu vou marcar os verbos que a gente já tem aqui. Aprende os padrões antes, olha a marca temporal, né? Aprende antes. Então, ela aprende antes e ela vai começar depois. Já percebeu que tem um movimento entre um antes e um depois aqui? Ela vai aprender primeiro, né? Ela vai aprender primeiro e vai começar depois. Ó, tá vendo? Interfere diretamente no registro de falsos positivos e fraudes reais. Se a prepararmos... Olha esse verbo aqui, gente. Ele está conjugado no futuro do, pré, do subjuntivo. Ele está no futuro do subjuntivo. Ó. Já temos um contexto de futuro aqui, olha. Tá, duas vezes, ó. Depois e agora, né? Futuro do subjuntivo. Se a prepararmos apenas para detectar casos de não fraude, escuta agora, escuta. Podemos aumentar. Mas vem cá. A ação de você preparar a máquina acontece primeiro, é ou não é? E você poder aumentar os riscos vai vir depois, não vai? Percebeu que no contexto, esse podemos está escrito, escrito, eu falei, escrito, no presente, tá? Mas ele significa para nós uma ação que vai vir depois que você preparou a máquina? Um resultado disso? Então é possível sim, gente, usar lá o futuro do presente, tá? Não prejudicaria a correção, nem alteraria os sentidos. Ai, professor, nossa, eu iria olhar assim que já né, mudou o tempo verbal, eu achava que já tinha outro sentido, professor. Pois é, gente, é necessário, tá? É muito importante estudar tempos verbais. E estudar os sentidos no plural que eles podem ter dentro do texto, tá? No meu curso aqui na plataforma, no curso do Cleito, no curso do Fernando, no curso dos professores, do Elias, a gente faz sempre isso, a gente avisa para o estudante. Tem que entender os significados que o tempo verbal pode ter dentro do texto, tá? Ok? Beleza, isso aí, ok? Vamos participando, Lídia. Essa aqui é a questão número seis Resposta é E. Ele tá certinho, né? Não prejudica a gramática nem altera os sentidos. Vamos que vamos. Mais uma aqui, que tá chegando aqui depois o mestre Josimar Padilha com o raciocínio lógico. Olha a nossa próxima questão. É, a forma verbal, aqui embaixo, o enunciado primeiro, a forma verbal requer, terceiro período, primeiro parágrafo, estabelece concordância. Estabelece concordância. Ah! Com o trecho. As graves consequências do capitalismo e da globalização no período imediatamente anterior. Então, será que concorda com esse termo? Tá? Às vezes pode ser um sujeito elíptico, né, gente? Pode ser um sujeito elíptico. Pode ser que você encontrou o verbo escrito assim requerem. Você está olhando para esse verbo lá no terceiro período e pode ser que junto desse verbo você não está vendo o sujeito, né? Junto dele. Pode ser que estava longe, né? lá atrás porque eu tô no terceiro período, tá? No terceiro e ele fala do que está antes, né? Do que está antes. Vamos ler o texto. De repente é isso que está acontecendo, um sujeito que estava subentendido. Texto. Vamos ler aqui. A crescente adoção do conceito de tecnologias sociais ocorre concomitantemente com o avanço de dois conceitos que eles são completamente, perdão, complementares. Dois pontos. Economia solidária e capital social. Ponto. As graves consequências do capitalismo e da globalização, refletidas em altos índices de desemprego, aumento de índices de violência e criminalidade, aprofundamento da pobreza e da degradação ambiental, não podem, não podem ser abordadas. Ele fala do que, que não pode ser abordada, gente? As graves consequências do capitalismo e da globalização, né? Sujeito é para esse verbo que aqui, olha, podem ser abordadas. O sujeito está lá atrás, as graves consequências. Tudo bem. Não foi o que ele perguntou, eu sei. São Podem ser abordadas por projetos paternalistas e compensatórios. Ponto. Ao contrário, requerem estudos aprofundados sobre um novo tipo de desenvolvimento. Se ele fala agora ao contrário, é o contrário do que ele já afirmou antes, né? O que ele disse antes foi que não podem ser abordadas por projetos patronistas compensatórios. Não podem. Então, agora o contrário. Gente, é o contrário sobre o mesmo sujeito. O mesmo sujeito que ele tinha falado primeiro que as graves consequências não podem ser abordadas assim, tá? Agora ele fala do mesmo sujeito que requerem estudos aprofundados. É aqui o caso famoso que a gente chama na gramática de um sujeito elíptico. Ele não está escrito aqui junto do verbo que a questão perguntou, ó, tá? Junto do requerem. Não está escrito aqui, olha, tá vendo? Mas você subentende porque ele falou ao contrário, né? Do que ele tinha dito atrás sobre o mesmo sujeito lá de trás, tá? Que é exatamente isso aqui: as graves consequências do capitalismo e da globalização. Item certo, né? Corretinho, maravilha. Esse foi para aliviar, não foi, gente? Porque a questão anterior deu trabalho, né? <laughs> ok, valeu. Verbos sempre são um assunto mais enjoado, né? É difícil, né, Vandizia, Tá? Foi a questão mais enjoada mesmo. Agora essa aqui está mais tranquila, né? Certinho. Vamos para frente aqui, só mais um pouquinho, e chega aí o mestre da, do raciocínio lógico, Josimar Padilha. Próxima questão, aqui ele pede no que se refere aos aspectos gramaticais e aos sentidos, julgue os itens. Questão 8, o trecho. Ao proporcionar-lhe realizar um ofício de forma sustentável, primeiro parágrafo, esse trecho todo que ele está perguntando, né? Entre aspas, aqui, tudo isso aqui. Ele fala que exprime a causa da ação de Gandhi em relação ao uso da ROCA. Pessoal, só de você olhar para o que está escrito aqui na pergunta, você resolve sem ter que olhar o texto. Eu vou te mostrar, é uma dica bem legal. Olha como que está escrito aqui, gente. Está escrito ao e depois olha o verbo proporcionar, tá vendo? Este verbo apareceu aqui no infinitivo, né, gente? No infinitivo, tá? Quando eu combinar ao com um verbo no infinitivo, isso aqui é uma dica, viu, gente? Quando eu combinar esse ao com o um verbo no infinitivo, vai dar sempre um sentido. Não tem erro, gente. Essa combinação vai dar sempre a noção de tempo, tá? A noção de tempo. A questão não falou tempo, não, né? A questão falou foi causa, né, gente? Para você falar a causa, você vai ter que escrever diferente. Para você falar a causa, vai ser assim: por, pro Porcionar. Tá? A formação para dizer a causa é assim: olha, a formação é por, preposição por, mais um verbo no infinitivo. tá? Por mais um verbo no infinitivo é que vai trazer a noção de causa. Tá? A questão está errada. Ela falou né, besteira aí. Vamos só conferir no texto para você ver como é que tá lá. Confere aqui no texto comigo, aqui em cima. Na Índia do século 20. Gandhi usou a roca de fiar para valorizar as práticas e os costumes tradicionais, como instrumentos de inclusão social do seu povo ao proporcionar-lhe realizar um ofício de forma sustentável. Tá? Isso aqui é tempo. você pode traduzir, traduzir o sentido escrevendo: Quando proporcionou, tá? Essa é a ideia, Quando proporcionou? É a ideia de tempo. Então, respondendo este item, está errado. Ele falou que é causa e não é causa, né? É a ideia de tempo, tá? Olha que essa dica já é valiosa, hein? Essa aí já. Né? Você está salvando várias dicas hoje, né? tá? Tá? E vai ter muito mais aí na sequência, com o Josimar em Raciocínio Lógico, depois com o Franceschini em Informática. Aí chega o Betão aqui às 11 horas e meio-dia está o Cid aqui com a gente nas atualidades do sistema financeiro, tá bom? Bora, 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 só mais um aqui, vamos, né? A saideira, que aí já temos a nossa equipe na sequência, tá? Questão, e aí embaixo, julgar os itens, o emprego do sinal indicativo de crase. Crase é sagrado, né, pessoal? Crase é assunto sagrado mesmo, né? E ele tá perguntando sobre a crase aqui, a máquina, e ele diz que é facultativo. Gente, já tá esquisito, não tá? Porque quando é que a crase é facultativa? Vem cá, vamos lembrar, vem cá. Na tela comigo. Quando é que a crase é facultativa, gente? A crase é facultativa antes de pronome possessivo feminino, né? Antes do sua, minha, nossa. Crase facultativa antes do pronome possessivo feminino. Crase facultativa depois, eu falei depois agora, depois da palavra até, não é isso? Tá? Crase facultativa onde mais, gente? Antes do tratamento dona, também tem crase facultativa, tá? Crase facultativa antes de nomes fe próprios femininos, né? Nomes de mulher. O que mais cai em prova para crase facultativa? O que mais cai em prova é a crase facultativa antes do pronome possessivo feminino, né? Minha, sua, nossa, tá? E aqui tá estranho, né? Ele falou de crase facultativa e não tem esse, isso aqui, tem a máquina. Vamos conferir na linha 33, hein, cá ele fala assim: pega no começo a minha, minha, minha oração aqui, olha. Sendo assim, precisamos aumentar ao máximo o balanço de situações apresentadas à máquina para não pesar um lado mais do que o outro. Gente, ele usou o verbo apresentar aqui, tá vendo? O verbo apresentar. E a gente apresenta algo. A gente apresenta algo. A alguém não é assim? Você apresenta algo a alguém ou apresenta uma pessoa a outra, tá? Ele falou o que, que ele apresenta aqui: ele apresenta o balanço de situações apresentadas, né? Tá? e apresentadas a alguém que é quem a máquina. Eu já sei que existe preposição ali, né? E a máquina, é a palavra feminina, né, gente? A máquina, é a palavra feminina, isso quer dizer que ela vai ter o artigo feminino. Vamos só fazer um teste drive aqui. Vamos fazer um teste drive, tá? Em vez de máquina, né? Vamos colocar aqui é, uma coisa masculina aqui. Vamos colocar computador, tá? Eu quero só te ajudar porque quando a gente usa o masculino, fica mais fácil de enxergar. Eu vou completar aqui. Apresentadas ao computador. É ou não é isso, gente? Apresentadas ao computador, tá? Isso é a prova de que existe aqui um A mais O no masculino, né? E que vai existir ali um A mais A no feminino. Essa é a crase obrigatória, tá? Isso aí é crase obrigatória. Tem, tem erro, não. Essa é uma crase obrigatória. A questão falou besteira, né? Falou que é facultativa. Resposta o item: errado, falso, ordinário, safado, sem vergonha, né? <laughs> Isso, ok. A Lídia lembrando aí, nome próprio feminino, né? Isso. Ah, pronome indefinido implícito. Pronome indefinido não, não vai ter crase, tá? Antes de pronome indefinido. Existe um pronome indefinido, só um, que às vezes aceita artigo? Escutou o que eu falei? Existe um pronome indefinido que às vezes aceita artigo, tá? E aí, quando ele aceita artigo, você pode olhar se tem a preposição para poder formar a crase com esse artigo. Qual o pronome indefinido que aceita artigo? Outro e outra. Eu posso escrever o outro. Né, com artigo, ou a outra com artigo, tá? E aí é o caso que pode haver crase com a, o feminino outra, tá? Ah, ok, beleza, Lídia? Valeu, valeu. Pronomes ok. Acordando aí, Guilherme? Toma um café reforçado, rapaz, né? Aproveita o domingão aí, tá em tempo. Nós temos live aí até às 13 horas que termina com o Mestre Cid, tá? Pessoal, eu vou ficando por aqui. Tá? nosso tempo de português terminou. Tem mais uma questão, 10 aqui tem, tá? Mas tem gabarito, tem a 11, tem a 12, eu coloquei até a 15 aqui, tá? Então 15, tem mais questões aqui para você. E yeah, é, OK, pronto, tá aqui o gabarito. Beleza? Deixo os contatos dos nossos cursos, cursos de gramática com o link aqui para você, olha, tá? Completinho, completinho comigo. OK? Interpretação de texto também, tem o um curso comigo aqui, tá? Todo, todo, todo conteúdo completo. E contato das minhas redes sociais. Você pode e deve falar comigo aqui, olha. Câmera do celular aponta aqui para o QR Code, tá? E aí, vamos lá, né? Tá aqui o, o, o QR Code. Você vai direto para o meu Instagram e meu Facebook. Valeu, pessoal. Um abraço, então, ótimo domingo a vocês. Fiquem com Deus e, e né, peguem firme aí, que as oportunidades na carreira bancária vêm fortes. Tchau, tchau, pessoal! Olá pessoal, bom dia a todos, bom dia, bom dia, bom dia, bom domingo, beleza? Vamos aqui dar continuidade né? na oficina da aprovação, Banco do Nordeste. Show de bola. Tínhamos português aí com o Márcio Wesley, bom demais, agora vamos ver um pouquinho de raciocínio lógico, né? Opa, vamos lá, tudo certinho aqui, apareci. Conforme o nosso último edital, beleza? Banca SESP e SEBRASP. Vamos fazer algumas questões aqui bem legais. Né? É uma oficina da aprovação, então a gente vai aqui trabalhar um pouquinho as questões de raciocínio, lógico, tranquilidade, mostrar algumas dicas para vocês, mostrar alguns caminhos mais rápidos, tá ok? Mais eficientes, para que você fique preparado né, para esse concurso aí quando ele está próximo de acontecer novamente. Então a gente vai, ó, ficar craque, beleza? Vem comigo, queridos, sejam bem-vindos. Banco do Nordeste, oficina da aprovação, show de bola. Beleza, vamos lá. Esse é o edital anterior, um edital clássico, né? Na verdade, no, da banca CESP e né? um edital que ela sempre está usando. Beleza, eu percebi que ela deu um pouquinho de, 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 de ênfase aqui operações com conjuntos, né? Conjuntos, regras básicas, né? Pertinência, inclusão, operação de união, interseção, complemento, diferentes conjuntos. Então, eu percebi que deu uma, deu uma ênfase nesse edital aqui. Em operações com conjuntos. Por quê? Porque é um dos principais fundamentos da matemática e do raciocínio lógico também. Beleza? Aí o que a gente tem um pouquinho mais chatinho, mas tem como detonar ó, princípios de contagem e probabilidades. Essa parte é um pouquinho mais de contas. O restante é mais tranquilo. Beleza? Vamos começar? Vem comigo! Vamos lá! Questão número 1. Um. Questão muito legal. Uma questão que envolve operações com conjuntos. Beleza? Comum demais nas provas da banca né? da nossa banca aí. Vamos lá? Numa pesquisa em uma empresa, 200 funcionários foram questionados sobre sua satisfação ao, ao realizar as tarefas A e B. Então nós temos 200 funcionários, tá bom? 110 pessoas responderam que não gostam, presta atenção, não gostam de realizar a tarefa A. 110 não gostam. Vou colocar aqui logo, ó. Não gostam de... ó, coloca assim, não gostam da tarefa A. Quantos não gostam? 110. Beleza? Me acompanha. Bom dia. O Cid aí tá, tá na área, o Cid. Vamos lá. Bom dia, Cid, querido. 110. Não gostam de, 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 da tarefa A. Aí continua bem aqui o texto do CESP. 86 responderam que não gostam da tarefa B. Oh, não gostam de B. Quantos? 86. Beleza. Aí fala assim: que 10, entre elas Renata e Ana, agora são 10 pessoas. Responderam que gostam de realizar as duas tarefas. Então, A e B, essas pessoas gostam. 10 das pessoas. Beleza. Olha só. A pergunta é a quantidade. Presta atenção. A quantidade, beleza, de funcionários que não gostam de realizar nenhuma das tarefas. Você, eu acho interessante aqui, que nesse, nessa questão aqui a banca, ela coloca o seguinte: não gostam de a não gostam de B, agora gostam de A e B. Correto? E você percebe que tem algo em comum. E toda vez que você pegar a questão da banca CESP, né, Sebrasp, e se tiver algo em comum, ó, automaticamente você faz isso aqui, ó. Monta o diagrama. Quantas pessoas nós temos lá no total? 200 funcionários. Ó, que legal. 200. 200 funcionários. 200 funcionários eu tenho a tarefa A eu tenho a tarefa B só que tem um detalhe, queridos quando ele fala assim, a tarefa A é que não gostam da tarefa A o que, que você pode pensar? opa, peraí então vamos pensar comigo? pensa comigo se nós temos 200 funcionários pensa comigo e 110 não gostam de realizar a tarefa A. Você vai fazer o complementar. O complementar é aquilo que falta para o meu todo. Conforme o último edital. O complementar é aquilo que falta para o meu universo. Você concorda comigo se eu falasse para você, olha, 110 não gostam de realizar a tarefa A. Então eu posso falar: sabe o quê? Quantos gostam de realizar a tarefa A? 90. Por que, que é 90, professor? Ah, 90 por quê? Porque o meu total são 200. Se 110 não gostam, é porque 90 gostam. Aí você vai lá no diagrama e coloca os 90. 90. Entendeu? Aqui, ó. No, diagrama, no desenho aqui, ó. 90. A mesma coisa eu falo com B. A banca diz que 86. Não gostam de realizar a tarefa B. O que você pode falar com isso, então? Se 86 não gostam, para 200 faltam quantos? Faltam 114. Então, 114 gostam de realizar a tarefa B. Boa. Vai lá no diagrama lá no diagrama e coloca 114. Ah, mas aqui ele falou que 10 gostam de A e B. Aí tudo bem. Ele não disse que não gostam de A e B, ele disse que gostam de realizar tarefa A e B. Então, ó, vai lá no diagrama. Coloca 10. A questão está pronta. 10. Beleza, queridos? Do, ó, olha para o diagrama todinho: 200 funcionários, 90 A, 114 B e 10 A e B. Vamos completar o diagrama. Vamos lá. Olha para o conjunto A. O conjunto A, estou cercando ele de vermelhinho, Borda nele aqui, ó. Vermelhinho, ó. 90 gostam de A. Eu já tenho 10 lá dentro, professor. Então tem 80. 80 gostam somente de A. Gostam somente de realizar a tarefa A. Quantos gostam de realizar a tarefa A? 90. Mas quantos gostam de realizar somente a tarefa A? 80. Tarefa B. Quantos gostam de realizar ela? 114. Já tem um 10 ali dentro. Então tem coisa aqui agora? 104. 104 gostam de realizar somente a tarefa B. Só que a pergunta é: quantos não gostam de realizar nenhuma das tarefas? Aí você vai fazer o seguinte. Ele quer saber aqui fora: ó, marca texto verde. Ele quer saber aqui fora, ó. Olha para o diagrama. Ele quer saber aqui fora. Aí você só faz o seguinte, olha. Aí. Eu tenho 80, eu tenho mais 10, eu tenho mais 104. O que está que faltando para 200? Quando você quer encontrar o valor aqui fora, meus amados, ó, presta atenção. Quando você quer encontrar o valor aqui fora, você não pode somar esse 90 e nem 114. Eles não existem. Quando você quer chegar na sua realidade, que são os 200, você sempre tem que somar quem está dentro dos desenhos, dentro do diagrama. Então, ó, é 80 com mais 10, com mais 104. 80 com 10 dá 90. 90 com 104 dá 194. Para 200 faltam 6. Então, 6 são aqueles que não gostam de realizar nenhuma das duas tarefas. E a resposta vai ser a letra E porque maior que 5 e menor ou igual a 7. Beleza? A resposta é o 6. Beleza, querido, então assim, presta atenção porque porque o CESP ele ama operações com conjuntos. Beleza? Vamos continuar comigo? Vamos lá, tranquilo. Ó, sempre que você quer encontrar, digamos, a realidade aqui, ó, o meu universo o meu universo, tudo o que eu tenho, só para realçar aqui, ó. é o que está aqui, é o que está aqui, aqui e aqui. Esse é meu universo. Essa é a minha realidade. Essa, e isso é que fala a quantidade de pessoas, a quantidade de elementos que eu tenho no meu conjunto. Tá bom? Não é para somar aqui em cima, não, esses olhos que ficam aqui, não. É aqui, aqui, aqui e aqui. Show! Então a próxima! Essa aqui é ótima também. Vamos lá, questão 2. Olha o que fala essa questão aqui. Ó. Dado uma equipe de 10 servidores, beleza? 10 servidores, entre eles Alberto e Bruna. W é o conjunto de todas as listas que podem ser formadas com exatamente 3 servidores. Presta atenção. Nós temos o que? Uma equipe de 10 servidores, tem 10 pessoas ali. Beleza? Entre essas pessoas nós temos Alberto e Bruna. E W é o conjunto de todas as listas que podem ser formadas com exatamente três servidores. Então nós temos 10. E eu quero saber o seguinte: nós sabemos que tem listas com três servidores. Boa. Vamos lá. A partir das informações anteriores e sabendo que nessa hipótese A. É o conjunto de todas as listas em que o, consta o nome de quem? De Alberto. Nós sabemos que as listas têm sempre exatamente três servidores. A é o conjunto das listas com três servidores que o Alberto participa. B é o conjunto daquelas que consta o nome de quem? De Bruna. Julgo o item que se segue. Beleza. O Olha só. Olha a afirmação que massa. Ó o conjunto de listas que apresentam, olha apenas um dos nomes, Alberto ou Bruna, pode ser corretamente representado por A menos B união B menos A. Vamos lá. Nós temos o seguinte, nós temos listas, beleza? Nós temos listas aqui. Nós sabemos o seguinte, eu tenho listas. Com três pessoas. Eu tenho dez pessoas e as listas são com três pessoas. Nós podemos ter listas com três pessoas que só o Alberto participa. Nós podemos ter listas com três pessoas que só a Bruna participa. Nós podemos ter listas com três pessoas que ambos participam. E eu posso ter listas que nenhum deles participa. Nós podemos ter algo em comum? Podemos. Eu posso ter lista com os dois nomes? Posso. Monta diagrama então, fica top. Se tem algo em comum, eu já construo o diagrama. Então, assim, ó, olha que legal. aí. Alberto e Bruna. Aqui são as listas que só o Alberto participa. Aqui são as listas que só a Bruna participa. Aqui são as listas que ambos participam. E aqui é listas com nenhum deles. Correto? Aqui é uma questão só de interpretação. Então perceba o seguinte: ele quer qual é a representação que apresenta apenas um dos nomes, Alberto ou Bruna. Vamos lá? Onde é que estão as listas que só tem Alberto participando? É aqui, ó. Beleza? Aqui é o quê? Só Bruna. Essas aqui servem pra gente? Não, porque aí seriam os dois participantes. Esse virginho não serve. E aqui serve também? Também não serve. Então, só os que servem pra gente são os que estão em amarelo. Aqui não serve aqui não serve. Porque essas listas aí são, li são listas que tem os nomes dos dois e listas que nenhum deles participam. Eu quero as listas que ou um. Ou outro e eu pergunto para você como é que você simboliza isso aqui por meio de operações com conjuntos você faz assim ó ó só como é que eu represento isso aqui ó como aqui comigo como aqui comigo pra você entendeu a paradinha ó se eu quero só isso aqui digamos se fosse x y como é que eu represento, queridos? É a diferença. É o que eu tenho em x que eu não tenho em y. Simbo... Ó, na simbologia isso aqui, ó, é x menos y. Hum... Se eu tivesse assim agora, professor, o x e o y, e eu pintasse só o y, somente, apenas, exclusivamente o y. Opa. Aí é quem, queridos, y menos x. E se eu tivesse assim, ó? É interseção, né? X e Y. X interseção, Y, certo? E se eu tivesse assim, ó? Resumindo, ó. Guarda essas dicas para você. Ó. X e Y. E se eu tivesse assim, queridos, ó, tudo isso? Qual a simbologia? Qual a notação matemática? X união Y. Beleza? Correto? Opa! Opa! uma aqui então. E se eu quisesse esse aqui e esse aqui, que nem a questão aí do nosso desse concurso? X e Y. Como é que eu simbolizo isso aqui, queridos? Hã? Eu quero. X menos Y, união. Não é ou não é? X menos Y está aqui, ó. União quem? Y menos X. Correto? Então, nessa questão aí, se ele quer as listas que apresentam apenas o nome de Alberto ou Bruna, como é que eu faço? Vamos lá? Como é que eu faço? Lá em cima agora, ó, de vermelho. Ó, A menos B, é esse aqui. União B menos A, esse aqui. É o que eu tenho apenas em A, união aquilo que eu tenho apenas em B. O que ele colocou pra gente lá? Colocou perfeitamente. A menos B, união B menos A. Então, esse item está certíssimo. Beleza, queridos? Show de bola! Vamos para a próxima? Vamos lá, questão 3. Ah, vamos lá, hein? Fala assim: é o mesmo texto, não muda nada, tá? O mesmo comando. Então vamos para o item mais uma vez. Vamos para o item: fala assim, queridos, ó, vai né? O conjunto de listas, o conjunto de listas. Que não apresentam os nomes de Alberto e nem de Bruna. Pode ser corretamente representado por. Eu quero o quê? Nós já sabemos que nós podemos ter lista só com Alberto, Listas só com Bruna, listas com os dois ou listas sem nenhum deles. Beleza? Então a gente vai fazer aqui de novo: ó. Alberto e Bruna. O que o CESP quer dessa vez agora? Ele quer os que não apresentam o nome de Alberto e nem de Bruna. Onde é que está lá, queridos? Onde é que? Qual a região que está isso aí? Que não tem nem as listas que não possuem nenhum dos dois nomes? É aqui? Não. Aqui é onde só tem as listas com o nome de Alberto. Vai ser aqui? Também não. Só tem o nome de Bruna. Vai ser aqui? Não. Tem o nome dos dois. Vai ser aqui fora, vai ser aqui fora. É aqui que nós queremos. Nós não queremos aqui, nem aqui, nem aqui. Nós queremos as listas que não tem nenhum dos dois nomes. É isso aqui. Como é que nós podemos representar essa parte aqui? Como é que nós podemos representar os elementos que estão fora? Como é que nós podemos fazer isso aí? Como é que eu simbolizo isso ali, gente? Como é que eu simbolizo. Aqui, eu posso fazer o seguinte. Não posso, ó, Se você pensar bem, a questão lá no início falou que o conjunto de todas as listas, ó, ó lá, lá no comando lá em cima, ó, W é o conjunto de todas as listas que podem ser formadas com exatamente três servidores. Então, eu penso o seguinte. W é meu universo. W é tudo que nós temos. Como é que eu símbolo daquela parte amarelinha? Você faz o seguinte: você pega todo o universo, W, e você vai tirar quem? Você vai tirar aquilo que você não quer. O que, que nós não queremos? Nós não queremos isso aqui, ó. Mas isso é quem, professor? Ah, vamos lá para a minha dica. Vamos lá para dica, ó lá, ó. Ó, olha aqui, estou pintando de novo. Ó. Isso aqui é a união. É o que nós não queremos. Então, eu vou pegar e vou fazer isso aqui. Ó. É W menos toda essa parte verde. Quem é essa parte verde? Quem é essa parte verde? É quem? É a união B. Correto? Então, aquela parte amarelinha é isso aí. Você pega todo o seu universo. Que são todas as possíveis listas, e você vai tirar as listas que tem o nome de Alberto ou Bruna. Daí sobra que você quer. O que, que eu quero? Que não tenha nenhum dos dois. Então, essa é a simbologia dos elementos que estão lá fora. Beleza? O que, que a banca fez para gente aí? Opa, deu, deixou furo porque ela falou que era W menos A. Interseção B, não banca. Não é interseção não, querida. É união. Ó, é a união. Então o item está errado. Beleza? Show de bola? Correto? Então essa é a ideia. Tá bom? Não vamos vacilar. Bem, vamos continuar. Próxima questão. Olha só, uma questãozinha de tautologia, beleza? Muito comum nas provas da banca, beleza? Ela ama isso aqui também, a banca. CESP Sebrasco. Então fala assim: Julgo o item a seguir. Considerando que as proposições lógicas simples sejam representadas por letras maiúsculas, utilizem como conectivos lógicos símbolos da conjunção, da disjunção, da condicional e da bicondicional. Vamos lá? A expressão. A expressão aqui, ó, a expressão que e se o então, que, então p ou q é uma tautologia. E aí, o que, que vocês acham? Olha só que legal. Eu posso fazer com tabela e eu posso fazer de uma maneira mais prática também. Sabia disso? Por tabela verdade eu posso fazer assim, ó. O jeito mais convencional. O jeito mais convencional é o quê? Nós temos quantas proposições aqui, queridos? Nós temos duas proposições. Nós temos o um P e o Q. E quando eu vou construir uma tabela verdade, o primeiro passo é o quê? Quantas linhas eu vou precisar? Aí você fala: o número de linhas de uma tabela verdade é dado por 2 elevado a n. Ele. 2 sempre vai ser 2 aqui, ó, a base é 2. O N, o que, que significa o N? O N significa quantas proposições nós temos. Quantas letrinhas nós temos? Não as repetidas, mas quantas diferentes? Nós temos duas. Nós temos o P e o Q. Ah, então peraí. Então vai ser 2 elevado ao quadrado. Porque esse n aqui é 2 por quê? Do P e do Q. Quem é 2 ao quadrado? É 2 vezes 2. 4. Então nós temos uma, Teremos uma tabela verdade com quatro linhas, beleza? Então vou colocar lá. Ó. Colocar as proposições primeiro P e Q, beleza? Aí você vai colocar quatro linhas, uma, duas, três. Quatro. beleza Beleza? Olha só. Vamos então fazer o seguinte. Eu quero construir a tabela verdade dessa proposição toda. Mas você faz sempre assim, queridos. Eu vou apagar aqui para você entender melhor. Que é o operador principal aí, ó. Aquilo que você quer mesmo. Ó. Esse então aqui, ó. Correto? Você percebe que até tem um parênteses separando ó. o que está antes. E o que está depois. Então vamos construir tudo o que está antes. O que nós chamamos de antecedente. Eu preciso de quem então? Eu preciso, ó, lá dentro, a marca de texto verde. Eu preciso do CP, então que? Vou construir ele. CP, então que? Vou fazer assim mesmo. Depois, eu vou construir todo ele agora. O antecedente inteiro. Tentar pintar de vejil tudo, Ele todo. Vou construir ele aqui, ó. Que, e. Se p então q. Beleza? Agora eu vou construir o consequente que tá depois do sinalzinho. p ou q. O caminho, outro, né? p ou q. E para acabar uma vez, agora sim. Eu construí quem tava antes e quem tava depois. Então eu vou pegar tudo isso aqui para toda essa proposição e colocar no final. Esse é o jeito convencional, depois eu quero fazer um jeito bem simples, tá bom? Aí você vai escolher o que você quer. Depois eu quero fazer uma que vai ficar bem rápido a resolução. Mas tem gente que gosta de fazer o jeito convencional. Então vamos fazer as duas maneiras. Ó. Aqui demora mais um pouquinho. A outra maneira, não. A outra maneira é bem prática. Mas eu gosto que aprenda das duas formas. Vamos lá. Pronto. Gente, agora é só preencher a tabelinha. Vamos lá? Ó, para duas proposições. VV, VF, FV, FF. Isso é básico. Tabela sim, então. Do P o q. No sim, então, a terceira coluna, tá vendo? Do sim, então, só vai ser falso quando for VF. O pessoal brinca como Vera Fischer. Então, ó, primeira linha. Se V, então, V, dá V. Se V, então, F, é como se fosse Vera Fischer. VF, então, ó. Falso. No C, então só tem essa possibilidade para ser falso. Depois, verdade, verdade. Legal. Agora, vamos para a quarta coluna. Eu vou sair de quem? Eu vou sair do Q. Aqui, aqui ó. E vou para se P, então Q. Então eu vou sair da segunda para a terceira coluna. Que vai resultar a quarta coluna. Mas qual, qual operador que eu vou usar? Ah, vai ser o E. Tá vendo aqui, ó? O verdinho. Então você sai do Q. Para se P, Então, o que no E? E o E é de exigente. Só vai ser verdade se tudo for verdadeiro. Então, ó, v e V, V, F, F, F. Opa, aqui é V de novo. Ó. V e V, V. E aqui é F. Beleza. Agora vamos para a quinta coluna. Tabela OU. Mas aqui é fácil. É do P para o Q. Então, é da primeira para a segunda coluna. Que gera essa sexta coluna aqui, ó. Uma, duas, três. Gera a quinta coluna. Então, ó, o ou. O ou basta uma verdade. Então, ó. As duas primeiras colunas: verdade ou verdade, dá verdade. Verdade ou falso, dá verdade. Falso ou verdade, dá verdade. Agora, falso ou falso, não. Dá falso. E para acabar a história, eu vou sair da quarta para a quinta coluna para gerar a nossa resposta. A nossa resposta aqui no final, ó. A nossa resposta. Eu vou sair ó daqui para cá. Beleza? Vou sair da quarta partida. Do... Em qual conectivo? No sim então. Que é o principal lá. Ó. No sim então. Estou até circulando, tá vendo? Aqui, ó. Estou até circulando. Ó. Se vem então, V, V. Condicional: só é falso e for ver a ficha. Se F, então, v, V. Se vem então V, V. Se F, então, F V, olha que lindo! Deu tudo verdadeiro. É tautologia, é o que está certo. Beleza? Poderíamos fazer de outra forma mais prática e rápida? Poderíamos, e vou te mostrar. Vamos lá para outra maneira de resolução. Q e se P. Então, Q. Ó. Fica parênteses mesmo. Fica igual. Então, calma lá. Então, P o okay. Q. Não é isso mesmo? Que, esse tem, então, quem, então, É isso. Olha só que legal. Uma maneira mais simples de fazer é o seguinte. Olha só. Nós tivemos que, nós tivemos que mostrar para a banca que essas quatro linhas são todas verdadeiras. Então eu tive que construir muitas colunas, algumas linhas e tentar mostrar que tudo é verdade. Porque isso é o conceito de tautologia. Mas se eu quero fazer de uma maneira mais prática, eu poderia pensar o seguinte. Será que eu consigo, será que essa proposição um dia, ela pode ser falsa? Porque muitas vezes é mais simples mostrar que uma coisa é falsa, do que mostrar que ela tem várias possibilidades de verdade. É melhor mostrar um valor do que quatro. É melhor mostrar um valor do que muitas vezes oito. Pode ter oito linhas, beleza? Então, eu gosto uma questão séria, outras bancas também, mas principalmente a nossa banca, nosso último concurso. Eu gosto sempre de tentar mostrar o contrário. Quando ele fala, é tautologia. Eu falo, opa, vou tentar mostrar que não é. O argumento é válido. Eu tento mostrar que é inválido. Ah, isso aqui é certo. Eu tento mostrar que é errado. É uma estratégia bem eficiente quando se fala em banca CESP. Então, você, é tautologia. Vou tentar mostrar que não é. O argumento ali é válido. Va... Vou tentar mostrar que é inválido. Porque é melhor mostrar um valor, desculpa, um valor, correto? Um valor do que quatro. Então, olha que massa, olha que massa. Eu vou tentar mostrar que essa proposição é falsa. Se eu conseguir mostrar, é porque ela não é tautologia. Mas se eu tentar mostrar que ela é falsa e eu não conseguir, aquilo que não é falso só pode ser verdadeiro. Olha só acontecendo isso. Estou no dia da prova. Vou tentar mostrar que é falso. Que é um operador principal? O Cientão. então. Aí, ó. Quando é que sim, então, é falso, prof? Quando é Vera Fischer. Vem comigo de novo. Olha para quem está depois do, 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 do símbolo de condicional. Colocar um parênteses, vai ficar mais bonitinho, tá? Fica até melhor colocar um parênteses. Agora, olha só que legal. Quem é falso? Tudo isso aqui é falso. Mas quem está aqui dentro? O ou. Quando é que ou é falso, queridos? Quando eu tenho falso e falso. Esse P é falso, esse Q é falso. Eu vou, vou colocar as lá para trás. Tem que ser o mesmo valor. Então P é falso. P é falso. Q é falso e o Q é falso. Agora olha o que acontece aqui. Olha o que acontece. Olha o que acontece. A questão terminou. Marca texto verde. Se falso, então falso. Eita. Se falso então falso, isso aqui é o quê? Isso aqui é verdadeiro. Mas, marca texto azul. Verdade e falso da verdade. Hum, dá não, velho. Deu errado aqui. Deu errado. A tabela verdade não bateu. Não deu certo. E aí, o que você conclui? Vamos fazer de novo. Fazer de novo. Para você entender o método. De novo. O que você conclui? Aí pensando, vamos de novo. Vou tentar mostrar o contrário, professor. Vou tentar mostrar que isso aqui é falso. Vera Fischer. O consequente aqui tem um ou. Quando é ou é falso? Quando tudo é falso. Então P tem que ser falso, o Q tem que ser falso. P é falso, o Q, é falso, Q é falso. É tudo falso. Só que eu faço a para você: tem como isso aqui de trás, tudo isso aqui, Ser verdadeiro? Tem não. Porque esse parênteses aqui dentro: se falso, então, falso, marca texto azul. Isso aqui, ó, se falso então falso. Isso aqui dá verdade. Eu sei, então dá verdade. Só que verdade, marca texto verde. Só que verdade e falso, não dá verdade. Então a questão qual a minha conclusão? Meus amigos, nós tentamos, mas tentamos mesmo mostrar que essa proposição é falsa, mas nós não conseguimos. Aquilo que não é falso só pode ser verdadeiro. Então, isso aqui é uma tautologia, sim, e que dá certo. Beleza? Depois você pega esse método aqui, você faz inúmeras questões, fica tudo mais simples. Não estou falando que não serve a tabela verdade. Eu só estou dizendo que muitas situações e concursos. Algumas provas não vale a pena fazer por tabela. Essa aqui valeria a pena. Mas quando você pega, por exemplo, um, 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 uma proposição composta que tem ali oito linhas, 16 linhas, ó, o bicho pega. Quer ver? Vou te mostrar isso acontecendo. Primeiro aqui agora. Ó. Ó, qual o momento que esse método é legal? A gente tem tempo para estudar. Aqui é uma oficina. Né? Ó, oficina da aprovação. Então é o momento que você vai decidir. Qual o caminho que eu tenho que tomar, professor? O mais demorado? O mais trabalhoso? Ou eu vou quebrar alguns paradigmas? Vou ceder? Vou dar dois passos para trás? Não, eu quero aprender algo novo. Eu quero aprender um método novo. Eu acho que vale a pena. Beleza? Porque você pega um minutinho daqui, dois dali, um pouquinho dali, quando você vê, consegue fazer a redação. Você consegue revisar a redação. Você consegue conferir o gabarito. Entendeu? Então, cada momento que você consegue otimizar o seu tempo o melhor método, vale a pena. Tá bom? Vou te mostrar isso aqui acontecendo agora. Vem cá, queridos. <laughs> questão 7. Vou dar um pouco a ordem. O texto é gigante, deixa pra lá. Beleza? O texto é gigante. Vamos direto pro item. Olha só. Julguem o item seguinte. É nesse momento aqui que eu falo com você. Olha só. Fala bem assim a questão. Colocou assim, ó. a proposição, tá vendo aí? Ó? A proposição. Se P, olha só isso aqui, que loucura. Se P, então R, e se Q, então R. Então, se R, então P, ou Q, É sempre verdadeira. Em outras palavras, tautologia independente do valor, valor verdade das proporções P, Q e R. Nós temos quantas proposições aqui agora, meus queridos? Professor, nós temos três, verdade. Como é que nós faríamos aqui a tabela 2 elevado a N, 2 elevado a terceira, correto? Esse aqui é 2 vezes 2, vezes 2, que dá 8. 2 vezes 2, 4, vezes 2, 8. Aí a pessoa teria que fazer o que aqui? Ó? P... É, e ó, oito linhas e aí vai embora. Várias colunas. Beleza? E a ideia não é essa. Ok? Não é essa a ideia. Aí você vai falar o cara Professor. Vamos tentar aplicar aqui o que nós aprendemos agora? Hein? Vamos, vamos tentar aplicar? Vamos copiar essa proposição aqui de novo se p então é r vamos lá e se q então é r é um e né então se r então p o quê p o se p então é se q então é tá bom vamos lá bem tá aí o que eu falei com vocês? A questão falou que é uma tautologia. Bom, eu não vou construir tabela. Eu vou usar aquele método, mas vou tentar, tentar mostrar o contrário. É mais fácil eu mostrar oito linhas verdadeiras ou é mais fácil eu tentar falar que isso aqui é falso? Ah, falar que isso aí pode ser falso. Vamos fazer? Vamos lá comigo. Isso é treino, gente. Fez uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, seis, dez. Você fica craque se então tá aqui, ó, a condicional. Quando é que a condicional é falsa? Hum? Ela é falsa quando tivermos vera Fischer. No primeiro colchete, ó, aquele aqui pretinho, ó, primeiro colchete. Nós temos quem? Nós temos uma verdade para ele. Aqui tem um e, tá? Esquece não. No segundo colchete, Nós temos quem? Um sim, então. E tem que ser falso para ele. Vamos lá, então. Como o segundo colchete, primeiro? O segundo colchete aqui, ó. Quando é que o sim, então, é falso? Quando é que esse sim, então, aqui, ó, vai ser falso? Quando for Vera a ficha de novo, então, ó. Vera. Ficha. Aí você tem, ó. Vera ficha. Aí, esse parênteses aqui dentro do colchete, ele tem que ser falso. Mas quem está lá dentro? O ou. Quando é que o ou é falso? Quando tudo for falso. Pronto. Então, esse segundo colchete, eu já peguei os valores das proposições. Quais são os seus valores? O R é verdadeiro, o P é falso e o Q é falso. Vou pegar esses mesmos valores e jogar lá No primeiro colchete aqui, ó. Não pode mudar o R é quem? Não pode mudar o valor. Quem é o R? O R é verdade. R, tu é verdade. R, tu é verdade. Ok? Coloquei lá na parte da frente aqui, ó. Primeiro colchete. Dentro desses parênteses. O Q e o P. O P e o Q são falsos. Então, ó. Falso e falso. Então vamos ver se bateu. Olha só. Dentro do primeiro colchete, marca a testa amarela. Ó, aqui ó. O que, que nós temos aqui? Se falso, então verdade. Isso dá o quê? Isso dá verdade. Então esse parênteses aqui, ó, dá verdade. Segundo parênteses dentro do primeiro colchete. Ó, se falso, então verdade, também dá verdade. Massa. Agora marca texto azul. Verdade que foi o resultado. E verdade da verdade. Opa! Opa! Não teve nenhum problema de tabela verdade. Não teve nenhum resultado errado. Não teve nada errado. Gente, sabe que nós podemos concluir? Nós conseguimos mostrar que essa proposição é falsa. Quando que ela é falsa? Quando o P for falso, que nós vimos. Quando o Q for falso. E quando o R for verdadeiro. Então, nós conseguimos mostrar que essa proposição é falsa. Logo, ela não é uma tautologia. Ela não é. E esse item aqui ele está errado. Se você quiser treinar, <sos> eu não quero treinar, beleza. E se você quiser construir a tabela verdade dessa proposição, eu te faço um desafio. Você vai montar essa tabela. Naquela linha que o p for falso, que o q for falso. E o R for verdade, nessa linha, vai dar falso. Correto? Então nós conseguimos mostrar que, em algum momento, essa proposição é falsa. Então não é tautologia. Naquela primeira situação, nós tentamos mostrar que era falso. Deu problema de tabela. Deu problema. Então, lá sim, quando nós tentamos mostrar que era falso, não conseguimos. Ou seja. Lá era tautologia. Aqui já não é mais. Beleza, queridos? Show de bola? Vamos lá. Vamos continuar aqui. Vamos voltar. Questão 5 agora. Nós fizemos aqui a 4, eu a ordem, né? Vou voltar para a questão 5, queridos? Vamos lá comigo. Vamos lá. O que o Sérgio muito gosta muito também para estreinar para o nosso concurso tá? é a questão da linguagem. É a questão da simbologia. Ele adora isso. Linguagem, simbologia, tá? representação. Então, vem comigo, fala bem, pessoal. Assim, Julgo o item a seguir. Considerando que as proposições lógicas simples sejam representadas por letras maiúsculas e utilizem como conectivos lógicos os símbolos E ou Neo né, O, então, se somente C. Que é conjunção de junção condicional e bicondicional. Beleza. Vamos para o item. Fala assim: ó. a sentença. As importantes cidades de Recife, Fortaleza, Salvador, Rio de Janeiro e João Pessoa estão à beira-mar. Logo, todas as cidades importantes estão à beira-mar. Pode ser corretamente representada por se pentam o quê? Beleza? Se pentam o quê? Então olha que legal, olha que legal. Nós temos o seguinte: será que tudo que eu falei aí eu posso representar se p, então r, não r, que né? desculpa, se p então r. Será que eu posso falar isso? Olha só que legal. As importantes cidades de Recife, Fortaleza, Salvador, Rio Janeiro e João Pessoas, João pessoas estão à beira-mar. Pronto. Vamos fazer o seguinte: será que tudo isso aí Marca texto verde. Tudo isso aí, eu posso chamar da letrinha P? Mas Josimar tem Recife, Fortaleza, Salvador, Rio de Janeiro? Sim. Mas seria uma proposição simples? Com certeza. O que nós temos de composto aí é apenas do sujeito. Elas estão à beira-mar. Elas, que é essas cidades, as importantes cidades. Então, nós temos essa, essa, tudo que eu marquei em verde aí. Isso aí é uma proposição simples. E proposições simples são representadas apenas por uma letra. Então, quando eu falo as importantes cidades, tá, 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 o sujeito é composto, mas o pensamento é simples. Não confunda com isso. Sujeito composto não indica proposição composta. Sujeito composto é Sujeito composto. Mas aí temos apenas um pensamento. Então, letrinha P. Show de bola. Depois, marca testa amarelo. Vamos lá. Todas as cidades importantes estão à beira-mar. Posso chamar de R? Posso. Todas as cidades importantes estão à beira-mar. É uma proposição R. Todo A é B. Vou É uma proposição universal afirmativa. Beleza. Perfeito. Todas as cidades importantes estão na beira-mar. Proposição simples. Agora, eu tenho esse logo. Opa. Eu tenho esse logo aqui, ó. Eu posso falar que esse logo é como se fosse um sim? Então Volta lá. Ó. Posso falar? Posso. Cesp. Sebraz. Logo assim, portanto, então são termos que anunciam que uma condicional, beleza? Então esse item está. Certíssimo. Correto? Esses termos indicam proposições simples, o um verde e um amarelo. E esse logo, então, assim, portanto, nada mais é do que uma condicional. Beleza? Então, ó. Certíssimo esse item. Ficar esperto, tá, queridos? Vamos lá? Próxima questão, questão 6. Isso aqui é legal. Mesma coisa. Como é que eu posso estar simbolizando, representando, essa proposição. Vamos lá? A democracia e a justiça social estão sempre lado a lado. E a justiça social é consequência direta do nível de maturidade da sociedade do aprendizado, né, do significado de ser humano. É importante perceber também, queridos, que uma proposição. aí. Que uma proposição. Ela é formada, não esqueça disso. Ela possui um sujeito mais um predicado, tá bom? E eu quero que você... Isso é CESP, isso é a nossa banca anterior. Essa ser a nossa banca, talvez. O concurso anterior foi ela. Então, eu tenho que entender a minha banca. Eu tenho que entender o examinador. Então, quando o CESP coloca essas questões... Ele é, bem, ele, ele é bem voltado para a filosofia mesmo, porque isso aqui é um, um conceito filosófico. Ou seja, quando eu coloco um pensamento, uma proposição, tem que ter um sujeito mais um predicado. E o que, que vai ligar esse sujeito a esse predicado? Que eu sou um verbo. Correto? Então, olha só que interessante. Quando eu falo ó, isso aqui da ideia de proposição simples. Aí tem um verbo aqui no meio chamado VB. Beleza? Tem um verbozinho aí. Então, olha só. Vamos ver aqui comigo. ó. A democracia e a justiça social. Esse E não é conectivo. E o que está falando é como se fosse um sujeito composto. Estão, aí vem o verbo. Estão sempre lado a lado. Então eu posso falar que aquela, aquela primeira frase ali, essa aqui, ó. um pouquinho. Ó. A democracia e a justiça social estão sempre lado a lado. Aqui tem um pensamento completo. Aqui eu tenho uma proposição. Eu tenho um sujeito, eu tenho um predicado e eu tenho um verbozinho ali, ó. Beleza? Então eu tenho uma proposição simples. Aí fala assim aqui agora, ó. E vermelhinho. E lá em cima. A justiça social é verbo ser aí eu tenho aqui um novo sujeito é o que a justiça social é o que é consequência direta do nível... ta tá, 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 tá. ou seja eu tenho mais um sujeito e tudo que está aqui para frente meus queridos não tem mais nem verbo é tudo meu predicado então eu consigo perceber. Que essa segunda parte ali, ó. A justiça social é sujeito, é o que? Todo esse predicado. É isso, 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 acabou. Então eu posso falar muito bem, professor, que eu tenho uma proposição P, bem. verde, e uma proposição Q amarela. Eu tenho duas proposições simples ligadas por uma conjunção. Então, tem uma letra B como resposta. Beleza? Detalhes importantíssimos que a nossa banca gosta. E muitas pessoas confundem muitas pessoas, né? É, começam a ver um monte de coisa que não existe. Tá bom? Vamos lá. Já fizemos essa. Questão 8. Questão 8. É importante também perceber que na nosso último edital, já um vai curso para banco, sempre vai aparecer ali uma questãozinha da nossa combinatória. Entendeu? Probabilidade. Então fala assim, ó. De um conjunto de 10 técnicos em necrópsia, quatro serão selecionados para um treino especial. Beleza? Tá aí. o texto tal, tá, tal, tá, tal. Tá. A quantidade de maneiras. Que essa delegação de quatro técnicos poderá ser formada é igual a. Olha só, nós queremos formar o quê? Nós queremos formar um conjunto, uma delegação. Delegação. Delegação para você, o que você entende? Delegação. A ordem importa ou não importa? É uma equipe? É um grupo? Sim. Ou seja, equipes, times, diretorias, grupos, delegações. Quando eu estou agrupando esses elementos e formando esse tipo de agrupamento, eu sei que a ordem não importa, não altera, não não importa. O que é isso a ordem não importar? Ah! Eu peguei a delegação André, Beto, Caio e Daniel. Não, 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 não. Faz a delegação Daniel, Caio, Beto e André. Aí tu fala, peraí, professor. Peraí, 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 peraí. peraí. André, Beto, Caio e Daniel. Daniel, Caio, Beto e André. É a mesma coisa. A ordem não altera a minha delegação. A ordem não importa. A ordem não altera nada aí. Ou seja, o que eu posso falar? Quando a ordem não altera, eu tenho uma combinação. Beleza, uma combinação. Ou seja, eu quero uma combinação de dez técnicos, dez. Tomás, quatro, a quatro. Beleza. Quando a ordem não importa, eu tenho uma combinação. Eu tenho uma combinação. Então, vai ser uma combinação de 10 tomados 4 a 4. Vou fazer com a fórmula e depois vou fazer sem a fórmula, tá bom? Com a fórmula. Quem lembra da forma de combinação? Combinação n tomados P a P n fatorial n menos p fatorial p fatorial. Não é isso? Vamos lá. 10 fatorial 10 menos 4 fatorial, 4 fatorial. Então, vai ser quem? 10 fatorial, 6 fatorial, 4 fatorial. Um fatorial de cima? 10, 9, 8, 7, 6. Vou parar no caminho porque tem um 6 embaixo para eu cancelar também. Um 6 fatorial. Quer 4 fatorial? 4, 3, 2, 1. Aí eu faço assim, ó. Tchum, tchum. Vamos lá? Vamos, vamos aqui, ó. Tem um, eu posso simplificar? Eu vou simplificar. Ó. Esse 9 de cima com esse 3 de baixo. Dá 3 em cima. É, se você olhar para baixo, você tem um 4, um 4 vezes 2. Quem é 4 vezes 2? 4 vezes 2 é a cor de 8. Então eu corto com 8 lá em cima. Aí eu sobrou o quê? 10 vezes 3, 30 vezes 7, 210. Letra B de Manto, nordeste. Beleza? Professor, você fez com a fórmula, foi? Como é que seria sem assim, a fórmula? Ah, cá, então. Quando você pega questões que a ordem não importa, não importa a ordem, mas a ordem não importa. Então, quando a ordem não importa, eu gosto de mostrar assim para os alunos, além da fórmula, né? De maneira mais prática. Eu, eu observei que a ordem não altera a minha natureza. A ordem não importa, não é, não é relevante. Ah, quando a ordem não importa, você vai multiplicar e dividir as suas possibilidades. Por exemplo, eu quero uma delegação com quantos técnicos? Com um, quatro. Eu faço um, dois, três, quatro. Aquilo que eu preciso é a quantidade de tracinhos. Sem fórmula, né? Então, quatro tracinhos. Para escolher o um primeiro técnico, eu tenho quantas possibilidades? Eu tenho dez. Dez possibilidades. Depois eu tenho 9, depois tenho 8, depois eu tenho 7. Aqui eu vou multiplicar. Mas eu tenho que multiplicar e dividir. Aí você fala quantos tracinhos eu tenho? Eu tenho 4. Então fica 4, 3, 2, 1. Ah, se fosse em 5 tracinhos. 5, 4, 3, 2, 1. Se fosse 2 dois tracinhos, 2, 1. Um. Aí a questão está pronta. Ó, mesma coisa anteriormente, ó. ó. Vou simplificar o 3 com 9, dá 3. 4 vezes 2 é 8. É cancela, né? 10 vezes 3, 30 vezes 7, 210, do mesmo jeito. Beleza? Do mesmo jeito, 210. Então, aqui é da maneira mais prática para o princípio de contagem. Aqui você pode usar a formulazinha. Tá bom? Mas dá a mesma coisa. Beleza? Mais uma questão para a gente fechar aqui, ó. Tá dando um tempo ali já. Essa aqui é muito interessante, queridos. Fala assim, ó. Uma agência de turismo oferece passeios consistentes, correto? Na visita a 12 pontos turísticos da cidade de Olinda, Pernambuco. Entre os quais estão as praias Bairro Novo e da Casa Caiada. Então tem essas duas praias lá, viu? São 12, ficar mais, ó, são 12 pontos turísticos, entre eles, citou duas praias, Bairro Novo e Casa Caiada, que são as únicas praias da lista dos, de pontos turísticos. A partir dessas informações, assinale a opção que apresenta o um número de maneiras possíveis de organizar roteiros de visitas aos 12 pontos turísticos, né? Correto? Tal que, se uma praia é visitada, então a segunda praia deve ser a próxima, o próximo ponto turístico a ser visitado. Eu pergunto para você aqui agora. Na questão anterior, nós vimos que a ordem não importava. Por quê? Poxa, a delegação André, Beto, Kai e Daniel. A delegação Daniel, Kai, Beto e André é a mesma delegação. Agora, se eu estou aqui. Montando um roteiro de, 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 de. Um roteiro turístico. Um roteiro. Ah, eu vou na, no bairro novo, eu vou na casa caiada, eu vou não sei aonde. Isso aqui é o meu roteiro. Ah, não, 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 não Eu vou nesse. Agora eu vou na Barra, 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 bairro novo. Agora eu vou assim. Ah, não, não, não. Eu vou deixar para as, as, últimas, as duas últimas visitas na praia. Ah, não, eu quero ir na praia primeiro. Eu te faço uma pergunta. Eu vou montar uma lista com 12 pontos turísticos. Para mim para você aqui, a ordem importa? Importa. Claro que importa. É tanto que ele cita a ordem. Correto? Assinar a opção que apresenta o um número de maneiras possíveis de organizar os roteiros de visitas. Então, aqui nesse caso, a ordem vai importar. E quando a ordem importa, filas, matrículas. Protocolos, números telefônicos, códigos, placas, quando a ordem importa, a ordem importa. Eu só vou multiplicar. Antes, a ordem não importava. Multiplique e divide. Então, vamos lá comigo? Nós temos 12 pontos turísticos, mas tem uma coisa: as praias têm que ser visitadas uma após a outra. Se uma praia é visitada, então a segunda praia deve ser a, o próximo ponto turístico a ser visitado, Falo no texto. Então, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. E vou juntar as praias. Qualquer lugar aqui, aqui as praias. Elas têm que ficar sempre juntas. E se eu quero que elas fiquem juntas, o pensamento é esse aqui. Ao invés de eu considerar apenas um ponto, dois pontos, eu considero apenas um ponto turístico, uma possibilidade. Ah, são 12 pessoas numa fila, mas tem um casal de namorados. Querem ficar juntinhos? Colem essas pessoas. Imagine que é apenas uma, fica mais fácil. Então você vai ter aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então 11 possibilidades. Então vai ser 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isso aqui é quem, Josmar? Isso é 11 fatorial. É ou não é? 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Só que tá feio pra caramba esses números aqui. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 11 fatorial. Mas aí, 11 fatorial. Só que tem um detalhe. Opa, qual detalhe a gente fechar aqui? O detalhe é o seguinte: entre as praias. Eu posso ter duas possibilidades. Ou pode ser praia Casa Caiada primeiro, e depois Bairro Novo. Ou pode ser Bairro Novo e depois Casa Caiada. Então você vai ter que multiplicar por 2, que são as possibilidades de permutar as duas praias entre si. Então vai ser 11 fatorial vezes 2, que é a letra C. 2 vezes 11 fatorial. Dá na mesma, né? Vou falar 11 fatorial vezes 2 ou 2 vezes 11 fatorial. É a mesma resposta. Queridos, é isso aí. Show de bola. O evento é para que você possa realmente começar a se preparar. Mostra você começar a perceber que você tem condições de aprender, de criar estratégias né? e de ficar competitivo. Esse é o nosso objetivo aqui. Tá ok? Que você conquista seu sonho, que é né? ser um servidor, conquistar sua vaga em concurso público. Beleza? Um excelente domingo a todos vocês. Valeu demais. Adorei essa manhã com vocês. E até a próxima oportunidade. Show. Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda à nossa live de hoje. Eu sou o professor Maurício Franceschini, trazendo para você o conteúdo de informática para essa nossa live do Banco do Nordeste do Brasil. E nós vamos então falar sobre vários assuntos. Eu trouxe aqui então uma banca que é talvez a banca né, favorita aí para esse concurso, que é então a banca FGV, tá legal? Muito bem, nós vamos exercitar questões da Banca FGV, vamos falar um pouco sobre o conteúdo de informática que ah, está aí previsto para nós. E eu quero trazer para você, aí, então, antes de mais nada, um convite, quero convidar você a fazer parte da minha rede social lá no Instagram. Tá? Venha, faça parte, para você receber, então, dicas e ah, sugestões de conteúdos para o seu crescimento pessoal, profissional, para o seu preparo para concurso. Muito bem. Vamos então fazer aqui 10 questões da FGV, exercitando então informática, tá legal? Ah, e eu tenho certeza que isso vai ajudar muito a direcionar os seus estudos. Então, a partir de agora, vem comigo, presta atenção e vamos lá. Olha só, a gente tem aqui o seguinte, começando com. A primeira questão que a gente tem aí, uma questãozinha falando um pouco sobre o uso uh, de uh, pendrive, organização e gerenciamento de arquivos e pastas. Então, essa parte de conceitos básicos, tá legal? Isso aqui cai, com certeza, uma questão muito recente, olha aí, né? Então, uma questão bastante recente e é importantíssimo você. Ficar atento a esse tipo de conteúdo que realmente cai. Considere um pendrive. Olha lá, então. Considere um pendrive. Aí, o drive E desse pendrive, ou seja, a letra que designa o volume desse pendrive, o disco desse pendrive, é o E. É o disco E. Que contém as pastas X340 e X910. Eu vou começar aqui. Desenhando para você, porque se não fizer isso, você vai acabar errando nessa questão. Se fizer só de cabeça, acaba errando, tá legal? Então olha como você deveria fazer uma questão nesse nível aqui, porque tem várias informações. Então se você fica aqui tentando fazer de cabeça, não adianta, você acaba errando. Vamos lá, a gente faz o quê? A gente faz igual ele está falando, ó. A gente tem aqui no disco é, tá? Então aqui no disco é dois pontos barra. Beleza. Aí o que, que a gente tem nesse disco aqui? A gente tem duas pastas. A gente tem a pastinha, olha que pasta linda. A gente tem a pastinha uh, X340. E ele falou que a gente tem uma outra pasta aqui, que é a pastinha, está no mesmo nível dessa, tá? Elas estão no mesmo nível. Deixa eu até fazer aqui uma coisa, separar um pouco mais, para você entender aqui, ó. Essas duas pastas estão no mesmo nível, ou seja, estão no nível do disco E. Essa outra pasta é a X910. Beleza? Tá. Aí vamos continuar. A pasta 300, X340 contém a pasta X980. Então você vai fazer aqui agora, ó. Essa, essa pastinha contém essa pasta aqui agora, que é a. X-980. Vamos lá, continua. Que, por sua vez, uh, contém a pasta X-453. Então, contém a pasta X-453. Então, agora, a gente vai aqui né? aonde que ela está. tá aqui também, dentro de x 980 tem a x quatrocentos e Aí nessa última em x 453 está gravado o arquivo xpto arquivinho xpto beleza? É um arquivinho. Então olha aí. Como é importante você desenhar para enxergar as coisas. Aí ele fala: considere ainda as seguintes movimentações. Tá? Então a gente vai ter que saber que ele vai falar sobre movimentações que vão acontecer. Quais são elas? A pasta X453 é copiada e colada na pasta X910. Olha só. X453, que é essa daqui, ela é copiada e é colocada onde? Aqui em X910. Oh, a X453 é copiada e colada em X910. Ora, então, a gente vai fazer exatamente isso. Ele copiou? Copiou. Então, ela mantém ali. Eu venho aqui e coloco, ó. Pastinha, colei aqui a pastinha x453. Mas lembra que dentro de x453 tem também quem? XPTO. O arquivo tá, então ficou assim. Beleza, aí tem mais coisa. Olha lá o que ele fala. A pasta x910 agora é movida e arrastada. Pelo mouse, ou seja, movida é arrastada pelo mouse. Para a pasta E, é X353, X980, X453. Olha que interessante. O que, que vai acontecer agora? Agora, dentro da pasta, é toda essa pasta aqui que você está vendo aqui, ó, toda essa pasta aqui vai sair daqui. E agora vai ser colocada onde? Ela sai daqui agora. E é colocada onde? É colocada aqui, ó. Nessa daqui, tá bom? Agora tá aqui. Ou seja, eu tenho a pasta... Eu tenho dentro da pasta X453 o que? O arquivo XPTO e a pasta X910. E essa pasta X910 tem a pasta X453 que tem a, o arquivo XPTO. Beleza? Beleza. Agora olha lá. Depois dessas operações, o arquivo XPTO.org.x... Pode ser encontrado aonde? Bom, olha lá, ele pode ser encontrado na pasta x453, né, que é todo esse caminho, e também na pasta x453 aqui, que é depois, dentro dela, que é o caminho todo. Então vamos ver qual é o primeiro caminho? O caminho é e pontos, barra x343, x980, x453, e também na pasta essa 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 X910 e X453. Então, vamos lá. A primeira tem aí, tem, né, que é o quê? É a E e vai até a X453. Eu tenho aqui a eu tenho aqui e eu tenho aqui esse primeiro caminho. Então tá aqui a primeira cópia do arquivo XPTO e a segunda cópia do arquivo XPTO. O que significa? Significa que nós temos duas ocorrências desse arquivo. Não pode ser uma só. Então, de cara, a gente já elimina esses que tem somente. Porque nós vimos que tem duas ocorrências do arquivo. Então, não é uma só. Não é apenas uma ocorrência. São duas. Olha lá, fique esperto. Beleza. Aí, o que, que a gente tem aqui agora? A gente tem aqui agora o seguinte. A gente tem aqui agora o primeiro a gente já viu. E a segunda ocorrência, a segunda ocorrência é todo esse caminho, ó. É x X343, X980, X453, X910, X453. Então a primeira tá certa aqui nas duas, beleza? Essas aqui a gente já eliminou porque não existe só uma cópia desse arquivo. Agora vamos ver a segunda. A segunda, ó. É X340 X 980, X 453, X 910 e acaba por aqui? Não, porque ele está dentro também de X 453. Então, esse aqui é o correto. Tá legal? Esse aqui é o correto. Nível de dificuldade da questão, nível médio para difícil esse daqui, né? Bom, primeiro a gente já elimina de cara. Bom, sabendo que são duas ocorrências do arquivo, porque ele tirou de um lugar copiou primeiro estava lá existente ele foi lá e copiou se eu copio eu tenho dois duas cópias dele eu tenho o original e uma cópia ele só moveu aquela cópia para dentro da mesma pasta né dentro daquela mesma pasta então eu vou ter duas cópias do, do arquivo então nesse nesse caso eu já eliminei aí uma boa parte né, da dificuldade da questão é, é uma questão média para difícil tá legal então eu gosto de colocar aí o nível de dificuldade né vocês aí sempre e tal, então, tá lá. Aí, então, nível médio de dificuldade, tá? O avatar do Mauricinho aí dizendo aí para você, beleza? Vamos para a próxima questão, questão de número dois. Os notebooks possuem diversos tipos de memória que possuem diferentes finalidades, capacidades de armazenamento e velocidades de funcionamento. Muito importante isso, ó. Diversos tipos que possuem diferentes finalidades, capacidades de armazenamento e velocidade de funcionamento. Então, de cara, você já sabe o que você tem que estudar em relação às memórias é, de, do computador, do estudo de informática. Eu tenho que estudar que ela possui vários tipos de memória, possui é, vários, várias finalidades, para que serve cada uma: uma é para armazenamento. É temporário, a outra, é a outra é para armazenamento definitivo, outra é para processamento de dados, então finalidade. Né? Também tem que saber o quê? Que existem diferentes capacidades de armazenamento, é o tamanho, né? e também é, ainda possui o que? Possui também a velocidade de funcionamento. São as características que a gente precisa saber a respeito das memórias. Olha aí, quatro características. Vamos, vamos repetir: ó. tipos de memória. Finalidades das memórias, capacidade de armazenamento e velocidade de funcionamento. Anotou isso? É isso que você tem que saber em relação às memórias para computador, tá bom? Beleza, então vamos lá. Uh, aí ele fala: assinale a opção que indica a hierarquia da memória em termos do crescimento de velocidade de acesso. Olha, o que é o crescimento? Significa, então, do menor para o maior, menor para o maior, o que? velocidade de acesso, velocidade de funcionamento daquela memória. Então nós temos diferentes velocidades de funcionamento das memórias? Temos. Então nós vamos ver aqui de, do mais, é, do, do menor, da menor velocidade, do mais lento para o mais rápido, da memória mais lenta para mais rápido. Qual que nós temos aí? Olha só, então, aí ele começa na letra A. Memória secundária. Tá? Ele fala que é a mais lenta, depois memória principal, depois memória cache e depois registradores. Olha, uma coisa que eu quero chamar a sua atenção é que em concurso vai depender muito do comportamento da banca. Tem bancas que gostam de chamar a memória RAM de memória principal, porque ela é a memória mais usada no processamento de dados. Porque ela é a que tem a maior capacidade de armazenamento para processamento. Por isso ela é chamada de memória principal, tá? Então, nesse caso aqui, você já pode colocar aqui, ó, memória RAM, né? Essa daqui é a memória RAM, portanto. Tá? Quando ele chamar de memória principal, é a memória RAM, tá legal? Beleza? Então, vamos lá. Então, aqui ele fala, ó, crescendo aqui eu tenho primeira memória secundária, depois a memória RAM, depois a memória cache, depois os registradores. Na letra B, primeiro memória principal, depois vem mais rápido que memória principal, a memória secundária, depois a memória cache, depois registradores. Na letra C, primeiro memória cache, depois memória principal, depois memória secundária, depois registradores. Na D, primeiro memória cache, depois memória secundária, depois memória principal, depois registradores. Na letra E, registradores, memória cache, memória principal. E memória secundária. Em ordem de crescimento da velocidade da mais lenta para a mais rápida, qual é a velocidade das memórias? Nessa, qual a ordem das memórias aí de velocidade? Gabarito da questão, vamos lá? Vamos lá, vamos fazer o seguinte. Coloca aí para mim, ó. Coloca aí para mim. Número 2 e a sua alternativa. Eu sei que vocês já colocaram aí algumas, né? Mas coloca número 2, sabe por quê? Para eu saber que você está falando da resposta da questão 2. Porque tem gente que chega depois, aí começa a pegar o vídeo lá atrás, a questão 1, um, a gente já está na questão 5. Então coloca aí, número 2, para eu saber que você está colocando a resposta da questão 2, tá legal? Isso, galera. Muito bem, vamos lá. É o que eu estou esperando. Legal, hein? Bacana, bom a resposta então. Essa aí, caramba, essa, essa é uma questãozinha, ó. Hum, gabarito letra A também nível médio para difícil aí, né? Quase difícil. Deixa eu mostrar para você como que é essa questão aí. Olha só, é um comparativo entre as memórias que eu fiz para você, tá? Na nossa aula tem isso aqui e eu achei muito interessante isso aqui porque isso aqui ajuda a entender e até memorizar. Então veja só, da é, mais lenta para mais rápida, tá? Então começa aqui embaixo, ó. É, olha só, velocidade. Eu tenho várias características: custo, velocidade, próximo do processamento, ou seja, qual que está mais próximo da CPU e espaço, tá? Então olha só, aqui quanto mais para baixo, menor o custo, menor o custo, menor a velocidade. Menos próximo do, da CPU do processador e mais espaço de armazenamento. Por outro lado, quanto mais vai subindo aqui, então as, as memórias secundárias são as mais lentas. Depois vem a memória RAM, que é a memória principal. Depois vem a memória cache, depois vem os registradores. Exatamente como está na nossa questão. Não é verdade? Por isso, então esse diagrama é fantástico para você memorizar. Se você assistiu a nossa aula de hardware, você encontrou esse diagrama lá também, né? Eu coloco lá para você também. E tem muito mais coisa interessante para você pegar ali, vários diagramas, vários mapas mentais que eu coloquei para vocês lá, tá? Quem quiser aprender mais sobre hardware, memórias e se preparar para esse concurso, vai lá e pega o curso do tá? professor Maurício Franceschini. Com certeza você vai aprender bastante sobre isso, tá legal? Beleza, então, vamos lá. Vamos para frente. Questão de número 3 agora, hein? Analise a função do comando man do Linux. Opa, Linux, pessoal, é. Gente, a maioria dos concursos para bancos, carreiras bancárias cobra Linux. Então, não dá para fugir do Linux, tá legal? Vamos lá, vamos dar uma olhadinha aí. O que é o comando man do Linux? Isso, quem assistiu a nossa aula né, de Linux, aprendeu bastante e viu, que, porque eu falo sobre o man, né, falo sobre o comando man. É um comando que ele traz o quê? Vamos lá, letra A, acompanhar passo a passo a execução de um comando. B, documentar os comandos do sistema. C, executar rotinas do kernel. D, executar tarefas de administração de contas e usuários. E é gerenciar os processos ativos no sistema. Qual dessas alternativas diz respeito ao comando mando Linux? Vamos lá, coloca aí, número 3, e a sua alternativa que eu estou esperando. Vai que vai. Vamos lá. Vamos à resposta gabarito questão. 3 Gabarito, letra B. Ah, questãozinha difícil, né? É um, um sistema não muito utilizado por nós, usuários comuns, né? mas acho que nem lá no banco mesmo você não vai usar. Provavelmente as estações ali possuem é, Windows também, né? mas se tiver Linux, beleza, você já vai aprender, você lá vai poder usar com tranquilidade, não é verdade? Mas é um comando não muito usado pelas pessoas. E é um comando fantástico, porque ele traz um manual, uma documentação completa do comando. Como é que é isso? Você coloca man e digita o nome do comando que você quer ter a documentação. Por exemplo, eu quero saber como que funciona o comando ls no Linux. Você faz o quê? man espaço ls. Aí ele vai trazer para você toda a documentação do ls, o que ele faz, as opções do comando, né? as, os argumentos que você pode utilizar, que altera ali, né? as opções alteram o comportamento do comando, os argumentos são os dados de entrada, ele fala os dados de saída, o formato de saída e tudo mais. Então, com certeza, você vai ter uma documentação completa. Esse é o comando MAN, é fundamental para quem usa Linux. Quem usa de verdade o Linux direto está usando o comando MAN, porque quer saber como utilizar os comandos. Porque não dá para memorizar tudo de cabeça no Linux, né? A gente acaba ah, esquecendo uma coisa, não conhece outra, mas lá no MAN, com certeza, você vai obter a resposta que você precisa para um comando que você não conhece, tá bom? Muito bem, vamos lá então para a questão de número 4, mais uma de Linux. Eu trouxe aqui para você exercitar, porque Linux não é brincadeira, na é verdade. E essa aqui é mais difícil ainda do que a questão anterior. Eita, professor, é isso mesmo, pode lá. Ao consultar as permissões de acesso do arquivo info.php através de um terminal de Sistema Operacional Linux, você obtém a seguinte informação. Você vai consultar as permissões desse comando, desse arquivo. Como é que eu, como é que eu ah, consulto as permissões de acesso? Você vai consultar com o um comando ls menos l, que ele vai te dar todas as propriedades daqueles arquivos ou daquele diretório, né, Que você está procurando, tá bom? Beleza. E aí ele aparece para nós aqui. Ele ainda é bonzinho e coloca aqui em cima o que significa, né? Permissões, que são essas daqui. Honor, que é o dono do arquivo. Group que é o grupo ao qual o, o dono do arquivo pertence, size, que é o tamanho do arquivo, name, que é o nome do arquivo, beleza? Tá, tudo bem. Esses foram os dados que foram exibidos pra gente, tá bom? Tá bom. E aí? Aí, o que, que acontece agora? Agora eu quero fazer sabe o quê? Eu quero agora é, saber o que a questão está falando aqui. Vamos lá então, vamos ver o que a questão está falando. A questão vai falar o seguinte: ó, a partir dessa informação que você está vendo aí em cima, é correto afirmar que, letra A, somente o usuário Carlos pode visualizar o conteúdo do arquivo info.php. B. O conteúdo do arquivo info.php pode ser alterado por qualquer usuário do sistema. C. Qualquer usuário do sistema que pertence ao grupo web app tem permissão de leitura e escrita no arquivo info.php. D. O usuário que criou o arquivo Info.php tem permissão de leitura, escrita e execução. E é, o arquivo info.php só pode ser renomeado ou removido pelo usuário root do sistema. Vai lá. Coloca aí, número 4. E a sua alternativa que eu quero ver? Vamos lá, pessoal. Coloca aí, rapidão. Vamos que vamos. Beleza, beleza, beleza. Vamos lá. Vamos ao gabarito da questão? Gabarito, letra C. Olha só o que acontece, hein? Questãozinha dificílima essa daqui, esse nível de questão. Mas deixa eu te explicar o que está acontecendo. O nosso foco está aqui nas permissões, tá legal? Nosso foco está aqui nas permissões. Nós vamos trabalhar com ela. De que, de que forma? Conhecendo aqui as permissões. Ele vai mostrar para nós aqui três permissões que você está vendo. Três, três caracteres. As permissões são três grupos de permissões. Cada grupo de permissão formado por três caracteres. Quais são os caracteres? Os caracteres podem ser R, W e X. R significa leitura. W significa escrita. E X significa execução. Beleza? Beleza. O que, que a gente percebe nesse conjunto aqui? Que tem os três grupos. O grupo 1, um, o grupo 2 e o grupo 3. O grupo 1 um diz respeito ao dono, que a gente simboliza com a letra U. Dono. O grupo 2 diz respeito ao grupo, o grupo 2 de permissões, o segundo grupo de permissões. Diz respeito ao grupo de usuários, que é o grupo do dono, ao qual o dono faz parte. E o grupo 3 de permissões diz respeito aos outros usuários que não são nem o dono e nem estão no grupo do dono. Tá? Então são todos os outros usuários. O que, que a gente percebe aqui então nesses três grupos de permissões? O famoso Hugo, você está vendo aí, né? O Hugo. U do dono, G do grupo do dono e o dos outros. O que diz respeito aqui, então, essa, essa conjunto aí de permissões? Diz respeito ao seguinte: olha só. A gente tem aqui que, nesse caso, o dono, o que está que acontecendo? Perdão? o dono, olha só, o dono do arquivo, quem criou o arquivo. Tem a permissão de leitura e escrita. E quando tem o tracinho, significa que não tem aquela permissão, que nesse caso aí é o x, ele não tem a permissão de execução. O grupo do dono. Aqui é o u, né? Aqui é o g. O grupo do dono tem permissão também R e W, que é leitura e escrita. E os outros têm permissão, os outros têm permissão apenas de leitura. Tá? Olha o gabarito. Qualquer usuário do sistema, qualquer usuário do sistema que pertence ao grupo WebApp tem permissão de leitura e escrita no arquivo. Veja. Grupo Web App é o grupo do dono. E ele está falando exatamente isso. Ó. Tem leitura e escrita. Isso está certíssimo. Certíssimo, certíssimo. Tá legal? Então, é isso mesmo. Tá? É exatamente isso. Grupo tem as permissões R e W, ou seja, leitura e escrita. Qual é o grupo, Web App, que é o grupo ao qual o dono Carlos pertence também. Beleza? Muito difícil esse tipo de questão, né? Mas tem que estar preparado para uma questão dessa. Agora vamos para coisa mais fácil. Vamos falar do Windows. Olha que beleza, hein? Maravilha. No Windows 10, o gerenciador de tarefas exibe na aba Serviços uma lista de itens. Alguns ativos e outros não. Assinale a definição adequada para o conceito de serviço do Windows. A. Ah, um aplicativo iniciado pelo usuário do computador, como o Word ou o Excel. Oh, então, olha só. O que ele quer? Essa questão ficou bem complexa de, de entender a, a, o enunciado. Primeiro ele falou do gerenciador de tarefas. Depois ele falou dava Serviço. E ele quer o conceito de serviço no Windows. Aí A. O que é? Um aplicativo iniciado pelo usuário do computador, como o Word ou Excel. Será que o conceito de serviço é isso? B. Um conjunto de aplicativos que são acionados coordenadamente sempre que ocorrem erros no sistema operacional. Será que é isso o conceito de serviços? C um processo que executa tarefas específicas em segundo plano, background, enquanto o sistema funciona. Será que é isso? D. Uma ferramenta especializada que coleta estatísticas a respeito da utilização do computador periodicamente enviadas para o suporte do fabricante. E é uma ferramenta que abastece os logs históricos do sistema Vamos ao gabarito da questão. Você coloca aí o número 5 e a sua resposta. Vou esperar um pouquinho para você responder aí, hein? Vamos lá. Tenho certeza que você vai acertar esse daí. Embora isso não seja tão fácil também não, viu? Isso aí é questãozinha difícil. Vamos lá então, hein? Gabarito da questão letra C. Questão difícil, como eu falei. Ah, por que é difícil, professor? Porque ninguém está acostumado aí a ficar usando o gerenciador de tarefas, gente. Esse aqui é o gerenciador de tarefas do Windows. E no gerenciador de tarefas do Windows, nós temos várias é, opções. Dentre essas opções, a gente tem aqui a aba Serviços. Tá? A aba Serviços vai listar para nós todos os serviços que estão ou não em execução. Olha só, ele mostra aqui o status: parado. Em execução, parado, em execução, entendeu? E você pode então clicar aqui e dizer iniciar, abrir serviço, pesquisar. Você pode parar um que está em execução, ó, parar, reiniciar, abrir serviço, tá, tá, tá. Você determina aqui, tá? É bem interessante porque aqui, ó, ele fala sobre detalhes né, do que está sendo executado, o gerenciador de tarefas, tá? Ele permite, deixa eu botar aqui, eu vou exibir para você que o meu mouse fica melhor para você acompanhar o, o, o mouse. Agora você está vendo aí o mouse, tá vendo? Olha só, aqui ele mostra então na aba nessa de processos quais os processos que estão em execução. Pessoal, qual a diferença de processo para aplicativo? Ó, o processo é uma Algo que está sendo executado por aquele programa, aquele aplicativo. E ele pode ter mais... O programa pode ter vários processos executando. Por exemplo, quando você abre o um navegador e abre várias janelas... Várias abas dentro de uma janela só, você tem vários processos sendo executados. Cada aba ali é um processo. Além dos complementos, que são processos também e tudo mais. No Word, você abre... Três arquivos do Word, você tem um aplicativo aberto com três processos em execução daquele aplicativo, você entendeu? Então isso aqui não tem a ver ainda com serviço. Isso aqui tem a ver com os aplicativos que estão funcionando aqui, alguns estão funcionando em primeiro plano e outros aqui, ó, em segundo plano. Mas isso aqui não são os serviços. Os serviços estão aqui embaixo, ó. Onde estão os serviços aqui? que mostra então uma série de serviços que são utilizados, vários deles rodando em segundo plano, né? Esses aqui rodam em segundo plano, são serviços em segundo plano, tá? Que estão rodando no seu computador. Eles são, muitos deles são acionados é, automaticamente pelo sistema para que haja um funcionamento adequado do sistema, tá legal? Então esse aí é o gerenciador de tarefas que ele tem várias funcionalidades. Ele mostra também a parte de desempenho do programa, do sistema. Olha só, olha isso daqui. O que, que ele faz também? Ó, eu, eu fechei, mas deixa eu abrir de novo aqui para você ver. Olha aqui sobre o desempenho aqui do sistema. Ó, quando você vem aqui na, na aba desempenho, ele te dá o desempenho da CPU, da sua memória RAM, dos seus discos. Uh, do, da sua placa de rede, da sua placa Wi-Fi, do, do seu processador gráfico, placa de vídeo. Né? Então, ele mostra todo o desempenho que tem aqui. Além disso, ele vai mostrar o histórico de aplicativos que foi utilizado. Ele vai mostrar também a inicialização dos aplicativos. Olha só, vários aqui estão habilitados para serem inicializados assim que o computador for inicializado, eu posso simplesmente desativar vários aqui que não são muito interessantes que sejam ativados quando eu iniciar o sistema. Justamente para quê? Para que não consuma minha memória, por exemplo, tá bom? Isso aqui é bem legal para você não é, deixar de inicializar um determinado aplicativo. Quem está conectado na minha máquina tá? e o, alguns detalhes de alguns outros é, alguns outros aplicativos e a parte de serviços do sistema operacional, tá legal? Isso aqui foi um overview da nossa uma visão geral panorâmica do nosso gerenciador de tarefas é muito importante você já anota aí para complementar o conhecimento tecla de atalho CTRL, shift esc tá? Ctrl, shift esc abre o gerenciador de tarefas um importantíssimo utilitário do Windows. Beleza? Vamos para frente. Questão número 6, ainda sobre o Windows. No âmbito do Windows 10, sobre a área de trabalho desktop, considere as afirmativas a seguir. 1. Um, cada usuário do sistema uh, tem sua própria área de trabalho. Os arquivos localizados uma área de trabalho não podem ser visualizados por meio do explorador de arquivos. E três, não é possível ter pastas de arquivos localizadas na área de trabalho. Está correto que se afirma em Ape um e dois apenas, um e três apenas, um apenas, dois e três apenas, dois apenas. Coloca aí, então número seis. E qual é a sua alternativa? Que eu vou trazer a resposta já já. Vai lá. Coloca aí, que eu quero ver. Vamos que vamos! Maravilha, vamos para o gabarito da questão. Gabarito da questão, letra C. Apenas a afirmativa 1 está correta, realmente, né? Cada usuário do sistema tem sua própria área de trabalho, isso é verdade. E olha que interessante, olha que interessante. A área de trabalho, ela é a tela principal do computador. Essa daí que você está vendo. Tá? É a tela principal aonde, onde são abertas e dispostas as janelas dos aplicativos. Por exemplo, essa janela que você está vendo aí agora, o slide do PowerPoint, ele é uma janela que ocupa... Toda a tela da área de trabalho, aí nesse caso, ocupa toda a tela, quando está no modo de apresentação de slides, que é o que eu estou fazendo aqui agora, então ele ocupa toda a tela. Mas se eu exibir a área de trabalho aí, ó, você está vendo então que a área de trabalho está aí, essa é a janela principal. No entanto, quando você vem aqui na conta do usuário, você percebe, olha só, que ah, aqui é a área de trabalho. E a área de trabalho, olha que interessante, ó, a área de trabalho que você está vendo aqui tem arquivos. E é uma pasta, na verdade. Esses mesmos arquivos e ícones e atalhos estão aonde? Estão aqui ó, também. Legal? Estão aqui também, beleza? Então, ah, quando ele fala no 2, os arquivos localizados em uma área de trabalho não podem ser visualizados por meio explorador de arquivos? Claro que pode, acabei de mostrar para você. Ele fala que não é possível ter pastas de arquivos localizados na área de trabalho. Olha lá, tem pasta, a pastinha aqui, tá? Quando eu clico aqui, tá lá a pastinha, né? Tem pastas da área de trabalho, tá bom? Maravilha, vamos para a questão. Ah, ó, essa questão, nível médio aí de dificuldade, né? Não é nem tão fácil, mas também nem tão difícil. Questão 7, vamos lá. No Windows 10, a área de transferência, o clipboard é usada primordialmente para armazenar letrar arquivos da lixeira do Windows até que sejam removidos definitivamente. B. Arquivos durante o processamento de uma operação de download. C. Arquivos temporários da internet. D. Dados copiados com Ctrl C. E. e dados e arquivos temporários durante a compactação de arquivos coloca aí número 7 da sua questão 7 e a sua alternativa que eu quero ver com é a sua resposta. Vai lá. Vamos que vamos, pessoal? Não não é tão difícil esse daí, né? Isso aí não é tão difícil. Vamos lá. Eu tenho certeza que essa aí você vai matar, a pau. Tá Vê? Vamos lá. Tenho certeza. Gabarito da questão letra de dados copiados com ctrl-c, área de transferência ele ainda colocou aqui o nome em inglês clipboard tá clipboard área de transferência o Windows se você ativar né existe uma possibilidade de ativar a área de transferência ah, deixa eu ver se eu consigo localizar aqui rapidinho área de transferência Transferência não vai achar, não vai achar ah, que pena, hein? Não achou ó, configurações da área de transferência. tá Então você vem aqui e o que, que você vai dizer? Ó? Histórico da área de transferência. Eu quero que esteja ativado. O que, que ele vai fazer? Salvo vários itens na área de transferência. E se você pressionar um tecla Windows mais V, ele exibe esse histórico da área de transferência. É bem bacana isso aqui, ó. O Win V e ele vai mostrando aqui, ó. Não tem nenhuma, porque aqui, ó. Algumas tem aqui, ó. Tá vendo? Ó, várias coisas aqui, ó. Na minha área de transferência, tá vendo aqui, ó? Da área de transferência. Então, é... ele deixa ele salvo. Você, muitas vezes, sabe o que acontece? Antes, se isso aqui não está ativo. Ele só vai armazenar a última coisa que você copiou. Né? Só fica lá a última coisa que você copiou. Aí toda vez você tem que voltar e copiar. Mas suponhamos que você copiou uma imagem da internet, copiou lá, Ctrl C, clicou com o botão direito, copiar a imagem. E trabalhou e tal, já usou e copiou outro arquivo, copiou copiou outro outro trecho de texto. E você quer colar de novo aquela imagem? Puxa vida, cadê aquela imagem? Ah, deixa eu ir lá de novo na internet pesquisar. Não precisa. Você vem aqui, ó, o WinV e ela vai estar tá aqui nessa lista, se você deixar ativado aqui, tá? A o histórico de área de transferência. Você pode inclusive sincronizar entre os dispositivos essa é, esse essa área de transferência, tá? Beleza? É bem interessante. Você viu, né? Sistema, área de transferência. Ó, sistema, o primeiro que tem, área de transferência, já vai mostrar para você aqui. tá? Beleza, então? Maravilha! Ah, então tá lá. É, para você saber mais detalhes a respeito da área de transferência. Vamos para a questão de número. Uai, isso aí é fácil, né? Essa daqui, tudo aquilo que você copia, Ctrl C é copiar, vai para a área de transferência. Beleza, então vamos para. Questão de número 8. Mais uma de Windows aí. Assinale a opção que apresenta o nome de arquivo que no Windows 10 é inválido. Assinale a opção que apresenta o nome de arquivo que no Windows 10 é inválido. Então você tem aí os três tipos, os cinco tipos aí, né? De, de exemplos. E um deles não pode ser usado, porque porque você percebeu que a única coisa que muda entre eles é esse caractere que está aqui depois do 23. Um desses aqui está usando um caractere desse que é inválido. Você vai colocar aí agora no número 8. E a sua alternativa que eu quero ver como é que você está. Vai lá. Coloca aí para mim, galera. Vamos lá. Participa nesse momento. Vai, vamos que vamos. É isso aí. Vamos ao gabarito agora. Gabarito da questão alternativa B. <laughs> e eu quero trazer para você, né? Ó, essa aí, eu acho difícil. que é difícil, pessoa. Você tem que memorizar todos os caracteres que são proibidos em nomes de arquivos e pastas do Windows. Isso é difícil. Era difícil até hoje, eu vou trazer para você uma forma bem fácil de você memorizar, que é a minha bonequinha proibidona do Windows, tá? Essa proibidona do Windows, essa coisinha mais linda aí que você está vendo, tá? Ela é a proibidona, ela é a bonequinha que mostra os nove, são nove caracteres proibidos. Por isso que eu coloco como difícil essa questão, que você tem que memorizar nove. Mas depois que você aprende esse jeito que eu estou te ensinando aí, a bonequinha, você nunca mais vai ter dificuldade. Por quê? Porque você vai saber o seguinte: é só você desenhá-la. Quais são os nove caracteres proibidos? Ó, aspas. Você desenha o cabelinho dela. Asterisco. Você desenha o olhinho dela. Interrogação. Desenha o nariz e a boca. Dois pontos. Os botõezinhos do vestido dela. Menor e maior. Os bracinhos dela. Barra normal, barra vertical e barra invertida. Ó. Barra normal, barra vertical, barra invertida. A sainha dela aqui, que é a proibidona. Aí você tem uns nove caracteres proibidos. Você não precisa memorizar, decorar. Você vai chegar na hora da prova lá no cantinho, você vai desenhar assim: ó. cabelinho da minha bonequinha, que são aspas. Asterisco, que é o narizinho. Interrogação. Pessoal, morre de dúvida. Professor, é, é interrogação ou exclamação? Eu fico com dúvida às vezes. Sabia disso? Eu fico com dúvida. Só que o que eu lembro? Eu lembro da Proibidona, que é o narizinho com a boca. E eu não, não erro, eu só lembro disso. Eu não fico memorizando. Eu só lembro da minha bonequinha. Dois pontos, que é o botãozinho da, da, do vestido dela. Os bracinhos dela. E a sainha dela, gente, acabou. Olha que coisinha mais linda, a minha proibidona do IN. Beleza? Maravilha! Eu tenho certeza que a partir de hoje você não esquece mais quais são os caracteres proibidos. Nove caracteres proibidos, não é pouco, hein, gente? Nove caracteres proibidos é coisa para a aí, não é verdade? Beleza, vamos lá. Vamos para frente. Vamos que vamos. A gente tem agora a questão de número nove. São dez questões. A gente Tá chegando ao final. Vamos lá. No contexto do navegador Google Chrome, sobre o uso do modo de navegação anônima, há análises alternativas a seguir. Olha lá, hein? 1. Um, o Chrome não salva o histórico de navegação, cookies e dados do site ou informações inseridas em formulários. 2. Arquivos transferidos por download e sites adicionados aos favoritos são mantidos três a atividade permanece visível para os sites visitados está correto o que se afirma em aí você vai ver aí olha que interessante vai pensando aí coloca aí a resposta tá é, número 9, a sua resposta enquanto isso eu vou trazer para você aqui tá? vou trazer para você aqui Uh, o meu material de, de uh, Google Chrome, claro que eu vou trazer para você. Por quê? Que eu quero que você veja que tá assim fresquinho, fresquinho, tá? Fresquinho, fresquinho. Eu vou trazer para você agora esse meu material de Google Chrome. Olha aí, ó, que beleza! Quem ainda não assistiu a aula de Google Chrome tem que assistir a aula do professor Maurício Francisco, tá? Que vai Trazer exatamente isso. Tá? Deixa eu trazer aqui para você já a... o meu menu. Vamos lá, trazendo o meu menu aqui então do da minha aula de Google Chrome. Então lá na aula eu vou falar sobre as características do Google Chrome, vou falar sobre os botões de navegação, vou falar sobre barra de endereços, tá? Vou também falar sobre página inicial, guias e abas, listas de leitura, favoritos, você e o Google, é, cadê? Modo visitante, histórico, downloads, e aí vem aqui o que eu quero trazer para você: navegação anônima. Na navegação anônima, quando você clica lá na minha linha, vou, vou clicar aqui né, para você, a gente acessa então o que a gente vê em navegação anônima. O que nós temos? navegação anônima vai aparecer essa talinha com esse avatarzinho aqui da, do, do, do usuário, né, que é anônimo. E quais são as características? Vai abrir uma nova janela ou sessão. Todos os dados navegados nelas são apagados automaticamente quando fechado. Tecla de atalho para você acionar: Ctrl Shift N ou você clica no botão Personalizar e controlar o Chrome. Você vai poder acessar ali, né, Os botões de configuração ali, os três pontinhos. E é parecido com o modo visitante, só que não. Por quê? O modo visitante ele não está vinculado a nenhum perfil. Já. O, a navegação anônima está vinculada ao seu perfil que você está navegando ali. Legal? Isso é importante saber. Tanto é que, qual a diferença? É que na navegação anônima, você consegue salvar favoritos. No modo visitante, você não consegue, porque não está vinculado a nenhum perfil. Então, essa é uma diferença muito grande aí. Né? Também, na navegação anônima, os dados excluídos podem ser histórico de páginas, histórico de downloads, mas não os arquivos de downloads. Dados de formulários preenchidos, senhas salvas no navegador durante a navegação. Isso tudo é apagado. Agora, o que ele não exclui? Favoritos salvos da sessão, ele não exclui, deixa lá. Não esconde a identidade do usuário, não exclui os arquivos de downloads, e o administrador da rede e o provedor de internet, ou seja, o site lá que você está acessando, podem é, saber o que está sendo acessado pelo usuário. Tá legal? Então eu quis trazer para você aqui esse conteúdo do Google Chrome, que é a nossa aula super fresquinha, novinha, que está aí para você, tá legal? Espero que você assista essa aula para aprender várias funcionalidades do Google Chrome. Tem mais coisas depois aí para frente, tá? Tem outras funcionalidades, as configurações tudo mais. Eu só quis mostrar aqui uma visão geral né, do menu e tudo mais do Google Chrome para você saber o que vem por aí, beleza? Mas vamos voltar aqui à nossa aula, que é aqui, então, o Google Chrome. O que, que ele falou, então? Alternativa 1. Não salva o site de navegação cookies, dados de sites ou informações inseridas em formulários. Isso é verdadeiro, não é verdade? Tá ok, beleza. 2. Arquivos transferidos por download e sites adicionados aos favoritos são mantidos. Verdade. Né? Ou aos arquivos de download. E favoritos são os únicos conteúdos que não são apagados, anota isso. D e F, download favoritos, não são apagados na no, na navegação anônima. E a atividade permanece visível para os sites visitados. Exatamente. Quando você está lá no site, você não está anônimo, sua identidade não está anônimo o que está anônimo é a sua navegação no, no computador local. A sua máquina, mas não lá no site, não no provedor, não no administrador da rede. Tá tudo sendo ali, é, talvez gravado, talvez monitorado, talvez no log do sistema, tudo sendo armazenado, beleza? Então todas as três alternativas estão corretíssimas. Questãozinha de nível médio aí, dificuldade. Só não é tão difícil assim, porque ela tá sendo muito cobrada. É um assunto muito conhecido, na é verdade. Mas ela Está de boa, não é tão difícil assim. Vamos para a última questão, questão de número 10. Vamos lá. Júlia usa senhas fortes em suas contas digitais, mas quer elevar o nível de segurança. Para isso, consultou o um técnico de informática, Matheus, que a orientou a adicionar uma segunda camada de proteção no, no acesso às suas contas. Assim... Mesmo que o atacante descubra a sua senha, ele precisará de outras informações para invadir sua conta. Mateus completou dizendo: Escolha o método que considerar mais prático e seguro, como um usar um aplicativo de celular para gerir, gerar códigos de verificação ou códigos por mensagem de texto ou voz. A proteção sugerida por Mateus é o letra anti-spam de Firewall pessoal, se certificado digital de gerenciador de senha é verificação em duas etapas. Então, atenção aí, hein, gente. Questãozinha bem atual, bem é, um assunto bem moderno, bem importante, que diz respeito à segurança da informação, esse é um assunto que cai demais em provas de Carreiras bancárias, então é importantíssimo saber essa parte de segurança da informação. Vamos então, coloca aí número 10 e a sua alternativa para a gente finalizar essa aula com essa última questãozinha aí, hein? Muito bacana, hein? Muitas questões interessantes hoje aí. Tenho certeza que você exercitou, né? Tenho certeza que até aqui foi bacana para você. Vamos ao gabarito da questão. Gabarito letra E. Verificação em duas etapas, também pode ser chamado de MFA, que é a autenticação multifator. fator, tá? Que aí no caso, né, em português, a MF. autenticação multifator. O que é multifator? São várias camadas de autenticação. Você autentica com a senha, mas você confirma com uma outra forma de autenticação para realmente comprovar que é você que está utilizando aquele dispositivo e não uma outra pessoa. Ele vai te mandar uma confirmação por um meio que só você tem acesso, que aí seria o seu celular, o seu e-mail, né? Alguma outra forma de, de confirmação, beleza? que é então a segunda etapa. Também uma verificação em duas etapas ou em várias etapas, isso aí vai depender. Por isso que é MFA, Multi-Factor Authentication, ou autenticação em multifator, tá bom? Beleza então? Bom, pessoal, assim a gente chega ao fim Essa questão. É uma questão de nível médio de dificuldade. Vou deixar aqui para você o gabarito da questão, tá? Ao final quem chegou depois aí vai ter o gabarito, não precisa ficar perguntando para os colegas, eu sempre deixo o gabarito ao final da aula aí, na, do, do material, tá? E quero convidar você a fazer parte da minha rede social, prof.mauriciofranceschini. Vai lá, segue o professor, vale a pena você receber dicas de concurso, dicas motivacionais, dicas para o seu crescimento pessoal, profissional, ah, e vai ser muito bom para você, beleza? Quero agradecer então por estarem até aqui comigo, aprendendo mais um pouco de informática para concurso. Eu sou Maurício Franceschini e eu espero muito te ver aí lá nos cursos, nas aulas. Venha assistir com a gente, faça parte dessa família Gran Curso Online. Tenho certeza que você vai ganhar bastante, vai mudar de vida. Que é esse o nosso propósito. Eu vejo você. Na sua nomeação. Até lá. Olá, olá, olá! Sejam todos muito bem-vindos! Professor Beto Fernandes aqui com você na área para a continuação desse evento Checkpoint. Bora aqui para a sua aprovação. É a nossa oficina da aprovação. Banco do Nordeste para você. E... e se liga que é meu celular. Eita, ferro. Deixa eu colocar esse treino silencioso. Olha aí. Pego aqui no flagra com o nosso retorno. É isso, turma. Olha só. evento de hoje é um pouquinho diferente porque nós vamos trabalhar alguns assuntos que geralmente não são temas de concursos bancários. Por isso, nós vamos ver um pouco mais de teoria do que questões no nosso encontro de hoje. Por isso... Bora bater ela rapidão já aqui no embalo. Show da aprovação com Beto Fernandes. Eita, olha só, turma. Vamos aqui pegar algumas questões que tem cara... Hum, mas eu estou achando que esse material material do nosso evento passado. Turma, dá só uma olhadinha, porque eu acho que a gente pode botar em mim... Acho que temos um materialzinho novo, dá uma olhada aí, turma, tá? Eu esqueci de conferir aqui o slide, mas nós temos porque eu fiz dois eventos seguidos. E esse aqui é, acho que, o do evento anterior. E aí, meus amigos, vou até já desconectar aqui para vocês. Eu sei como é que funciona isso. Vou deixar aqui no cantinho e aí vocês baixem para cá o nosso próximo. E aí, qualquer coisa é, eu já me direciono aqui para vocês. Olha só. O nosso evento de hoje vai funcionar da seguinte maneira. Nós vamos ter uma parte que geralmente não é cobrada nos concursos bancários, uma parte mais jurídica também. Por exemplo, nós vamos falar um pouquinho sobre mandato. Ah, não, lá vem Beto com politicagem. Não, não é politicagem, não. Nós temos o mandato e temos o mandado mandado uma ordem judicial, mandado judicial. E nós temos um mandato, que pode ser um mandato político, como pode ser também. Na verdade, sabe de onde vem essa expressão mandato? Mandato é quando você delega algo para que alguém te represente em seu lugar. Por isso que é o um mandato eletivo. Você elege alguém para te representar durante um período. Isso vai acontecer também aqui com a gente porque nós vamos ter o um mandato quando você autoriza alguém a praticar um ato em seu lugar pode jogar na tela agora pra gente que eu vou mostrar aqui para turma o que, que é isso tá bom oficina da aprovação completal agora sim bom turma nós vamos falar então sobre Abertura de contas, sobre mandatos, vamos falar sobre o que é crédito, elementos e requisitos do crédito, vamos saber o que é necessário para você abrir uma conta bancária também. Tudo isso agora para você, Ana Tela! E para você não falar que Betão não faz questões, eu trouxe um aqui de 2010 que diz o seguinte. Procurando a alternativa correta e ela diz assim: letra A, a conta de poupança tem a finalidade única de movimentar recursos para o pagamento de planos de aposentadoria. Enlouqueceu? É errada. A conta poupança é uma forma de você poder investir os seus recursos. É uma forma de você fazer uma pequena aplicação financeira. Vai? Então, letra A errada. Na letra B, na conta de depósito à vista, o dinheiro do depositante fica à disposição para ser sacado a qualquer momento. Será? Será? Será que ele fica à disposição para ser sacado a qualquer momento? E na letra C, a conta salário é destinada a receber salários, proventos, soldos, vencimentos, aposentadorias, pensões e similares, permitindo-se a livre movimentação de outros tipos de depósitos e por meio de cheques. Será? Ana Letra D! A conta salária é aberta por iniciativa do empregado, tendo como vantagem a não cobrança de tarifas e nenhuma transação. Será? A conta poupança permite a livre movimentação sem perda de rendimentos para saques anteriores ao mês de depósito. Será? Vamos lá, para a gente começar. Na letra E está errada já. A poupança só garante rendimentos se você deixar o dinheiro depositado pelo período em o período mínimo de aplicação, que vai ser de um mês para pessoa física ou pessoa jurídica sem fins lucrativos. Então, se você deixou o dinheiro com menos de um mês, você não recebe rentabilidade. A poupança não paga rentabilidade proporcional. Então, letra E é errada. Ana D Está dizendo que a conta salário é aberta por iniciativa do empregado, errado! É aberta por iniciativa do empregador. Empregador, tudo bem? É sim, tendo como vantagem a não cobrança de tarifas em nenhuma transação. É regra geral, é isso aqui mesmo. Nenhuma transação vai ser cobrada tarifa na conta salário. Lembrando que, se você extrapolar a quantidade de saques, cobraria-se tarifa. No entanto, algumas contas salários já vêm travadas, você não vai conseguir fazer saques além do que a conta salário permite, que é dois por mês. Na letra C, a conta salária é destinada a receber salários, proventos, soldos, vencimentos, aposentadorias, pessoas similares. Verdade. Permitindo-se a livre movimentação de outros tipos de depósito. Opa! E por movimentação com cheque, não é movimentável por cheque e não recebe outros tipos de depósitos. Então, errada para ser, errada para D, só sobrou ela. Na conta de depósito à vista, o dinheiro do depositante fica à disposição com sacada a qualquer momento. Verdade. Beto, se for acima de R$ reais tem que avisar com o um dia de antecedência, mas se você avisar, o dinheiro vai ficar disponível para você a qualquer momento. Beleza? Vale ressaltar um detalhe, que é o seguinte, na conta salário não é pago benefícios previdenciários do INSS. Então, quando a gente fala aposentadorias e similares, são aposentadorias que não são oferecidas, não são é, fornecidas, não são pagas pelo Instituto Nacional do Seguro Social. O INSS tem uma conta própria. Ela é paga em uma conta separada da conta salário. Tudo bem? Agora, outras aposentadorias, aí não. Outras aposentadorias, no geral. Vão ser feitas, é, vão ser pagas, podem ser pagas na conta salário. A do INSS, não. Na telona, na questão número 2, para você. Prova, questão do BNB, Banco do Nordeste 2018. Nós fizemos aquela da de 2010, essa é de 2018. Na captação de recursos por meio de depósito à vista, as instituições financeiras podem oferecer a seus clientes. Bonificações, prêmios e outras vantagens, como pagamento de juros pelos recursos depositados. E aí, errada! Conta depósito à vista não é remunerada, não pode receber bonificação, nem prêmio, nem vantagem, nem juros. Beto, mas como não? A minha conta lá do Nubank, a minha conta lá do banco digital que eu tenho aqui. Ela é remunerada sim. Aquilo não é depósito à vista. É um depósito a prazo camuflado, apelidado de conta corrente. Em nenhum momento vocês ouvem eles falar: olha, vem aqui e faça aplicação na nossa conta de depósito à vista. Você não tem isso lá. O que você tem lá é uma operação relacionada a quê? A conta corrente. Eles apelidaram, esse, deram esse nome. Mas é um mero apelido para, na verdade, uma aplicação financeira. Eu sempre me lembro aqui, sabe de quem? Das lojas americanas e do próprio Nubank. O Nubank fazia aplicações nas lojas americanas e parte do ganho dela com as americanas ele dava para os correntistas. O que, que aconteceu? Começou a dar resultado negativo, porque as americanas parou de pagar as debêntures e começou a ter resultado negativo. Olha o problemão que a Nubank arrumou para os seus quantistas. Está lá, pessoal, com -5, 1, 5 menos 1,5, menos 0,8. Olha lá, resultado negativo. Quando é que você vai botar dinheiro em uma conta e vai dar resultado negativo? Não pode. tá? Nem negativo e também na conta de depósito à vista, nem positivo. É isso. Por isso, questão 2 é errada. Agora, bora para questão de... Questão não. Vamos ver um pouquinho de teoria. Lembra que eu falei para você do mandato? Vem cá, imagine que você está aí no interior da sua cidade e aí você fala: quer saber? Vou aqui para o interior, vou aqui para a fazenda da minha mãe, não sei o não sei o quê. Aí vem o concurso do Banco do Nordeste, pão! Você é aprovado, chega a cartinha para você tomar posse, você está longe. O que, é que você faz? Você vai atribuir a uma outra pessoa, você vai dar ordens para alguém. Para que esse alguém te represente e tome posse no seu lugar. Você vai em um cartório aí da sua cidade e faz um documento transferindo poderes para essa pessoa. Esse documento ele pode ser feito por você mesmo, na sua casa, no computador, à mão, e você assina dando poderes para essa pessoa, mas aí você tinha que estar com ela. Ou você pode fazer isso por meio de um cartório. Vamos chamar de documento particular. Você vai adivinhar que documento é esse que eu estou falando. Qual é o documento que eu estou falando? É um documento particular, quando você mesmo faz, assina, dizendo: é, autorizo o meu cunhado a realizar. A minha posse no Banco do Nordeste. Outras pessoas estão longe e tal, elas podem, por exemplo, se casar através desse documento. Um documento que eu autorizo o meu melhor amigo a se casar com a minha esposa, com a minha futura esposa, Fulana de Tal, e ele estará me representando em todos os atos que regulamentam esse a oficialização desse casamento. Imagina, trabalhando longe e seu amigo se casando por esse documento que você enviou. E você ou autoriza a praticar todos os atos. Eita, fé! Você autoriza ou não? Hein? Me diga aí aqui no chat. Bom, segundo ponto. Qual é o nome desse documento que eu estou falando aqui? Fale para mim qual o nome do documento do qual eu estou me referindo que autoriza alguém a praticar atos como se fosse você. E aí eu estou falando da põe na tela da procuração. É isso. Opera-se o mandato. O que é mandato então? Opera-se o mandato. Quando alguém recebe de outrem, de um terceiro, poderes para, em seu nome, praticar atos ou administrar interesses. Olha só isso aqui. A procuração é um instrumento do mandato. Como é que o mandato se operacionaliza? Como é que o mandato ganha corpo? O mandato ganha corpo pela procuração. Então, fique ligado: a procuração é o documento que representa o mandato. Mandato é isso. É você autorizar uma terceira pessoa a praticar atos em seu nome. E você o autoriza a praticar atos em seu nome. É por isso que vamos chamar de mandato, mandato. Tudo bem? Então é isso. E aí, Quero saber de vocês do chat. Já sabiam que mandato é a mesma coisa que procuração? E agora vem mais uma. Beto, o que é uma procuração particular e o que é uma procuração pública? A procuração particular é aquela que você faz de próprio punho, ou você faz no computador, e depois assina, não tem problema. Mas é um documento feito por você sem passar pelo cartório. E aí você entrega. Em algumas situações, você pode fazer uma procuração. Particular e ela se aceita. Agora, na maioria das vezes, para você celebrar certos atos que você está representando um terceiro, será necessário que você dê fé pública. Vai ser necessário que você dê publicidade ao fato. Vai ser necessário que o Estado brasileiro reconheça a sua autorização. E aí você vai fazer uma procuração pública lavrada, registrada, passada em cartório, na tela para você. Então, ó, todas as pessoas capazes são aptas para dar procuração mediante instrumento particular, que valerá desde que tenha a assinatura do outorgante. Quem é o outorgante? O concessor da procuração quem aquele que concede a procuração aquele que transfere o poder aquele que transfere o poder, tá bom? Então, esse é o outorgante. vírgula, o que faz? O que? concede a procuração. Beleza? É esse. Daí, turma, fique atento. Ah, eu detesto quando isso acontece. Né? Isso é que acontece sempre, né? Com quem escreve. Beto, eu estava Dá volta o vídeo. O instrumento particular deve conter a indicação do lugar onde foi passada. Se ele é particular, turma, ela é feita fora do cartório, feita só por você. Tá bom? Deve conter a indicação do lugar onde foi passado, a qualificação do outorgante e do outorgado. O que é a qualificação? O nome, se é casado, qual é a atividade profissional, endereço de quem está outorgando e de quem vai receber, nome completo, RG, CPF, se é solteiro, se é casado, qual a profissão que exerce, a data que está sendo lavrada, o objetivo da transferência de poderes, ou seja, o objetivo da outorga com a designação e a extensão dos poderes conferidos, tá? Tudo isso eu preciso mencionar. Ainda quando se outorgue mandato por instrumento público, por cartório, pode subestabelecer-se mediante instrumento particular. O que, que é isso? Vem em mim! Imagina o seguinte, ó. você tem uma procuração que você passou no cartório. Você, Eliene Santos, abraça Eliene! Eliene, manda para mim o seguinte: Beto, eu quero que você seja meu procurador e você. Tome posse em meu lugar. Tudo bem? Tudo bem. Ela vai lá, escreve: procuração. Eu, Eliane Santos Maia, RG tal, CPF tal, estudante, futura empregada do Banco do Nordeste, transfiro a Roberto Fernandes, CPF tal, RG tal, servidor público, professor do Grand Cursos Online. A procuração para que ele possa, olha só, tomar posse em meu nome e aí no dia da posse eu estou muito eu já percebi que a posse é daqui a três dias eu vou estar tá muito encralancado, não vou ter como o que, é que eu faço eu faço o seguinte vou transferir para um terceiro eu pego uma terceira pessoa para representá-la no meu lugar e aí eu falo olha eu subestabeleço, ou seja eu também concedo poderes para que além de mim Roberto Fernandes para que por exemplo, a Vandísia Torres represente em seu lugar. E aí, Vandísia Torres vai lá e me representa representando você junto a mim. Eu transferi poderes a ela. Então, agora Vandísia e eu representamos a Elenai. Tá bom? Então, Elenai é representada por Vandísia e por Beto Fernandes. Fica achando que eu tô doido no Beto, Van, é Van Diesel, Velozes e Furiosos 10. Não, é Van Dizia. Van Torres, agora, aqui no nosso chat, eu acredito que pode ter alguma coisa a ver, uma homenagem ao Van Diesel, mas não sei se é assim que se escreve. Então, vamos embora. Natelona, agora, ó, o mandato pode ser expresso, olha que loucura, turma, ou tácito, verbal ou escrito, essa é a regra. O terceiro com quem o mandatário tratar poderá exigir que a procuração traga firma reconhecida. Perceba, o olha, vamos pensar aqui. Eu estou aqui fechando um acordo, era para eu estar fechando um acordo, mas não posso ir. Aí eu mando um representante. Esse representante chega lá e fala: "Não, eu tô vim aqui as ordens do Beto, é uma procuração que é uma procuração meramente verbal. Nessa procuração verbal, eu falo, não, eu, eu, eu transferi poderes. A pessoa pode falar, olha, eu exijo que você que está representando o Beto tenha a assinatura reconhecida. Como não tem como fazer verbal, obviamente, em outras palavras é assim, se a outra pessoa aceitar, a procuração pode ser até verbal. Não vem aqui representando o Betão fechar acordos, se a pessoa concordar, fechou. Agora, se a pessoa não concordar, ela tem o direito de, de exigir a firma reconhecida. Ou seja, vai exigir que seja por escrita. Por escrito. Como é que eu vou? Tá bom, vou reconhecer firma da, uh, da assinatura? Não dá, né? Então não tem jeito. Como é que vai fazer? Redige e aí manda para o cartório e aí reconhece firma. Veja, não, é uma procuração pública. Uma procuração pública ela vai custar em torno de mais de 20 reais, pelo menos aqui em Brasília. Os 24, 25 reais. Para reconhecer a assinatura, R$ 5,00. Faz uma procuração particular, você mesmo, vai no cartório, reconhece firma e resolve, com R$ 5,41. Reconhece firma é validar que aquela assinatura ali que está expressa no papel é mesmo a assinatura do Beto. Ele vai comparar a assinatura que está na procuração particular com a assinatura que o cartório tem registrada no seu cadastro. Eu vou no cartório e falo: Cartório, eu queria. Abrir firma aqui. Ou seja, eu queria deixar minha assinatura guardada aqui para eventuais atos que eu preciso celebrar aqui. Daí, Cartório, ainda que eu não possa vir, outra pessoa vem, já vai estar a minha assinatura. Você compara qualquer assinatura com a que você tem minha registrada. Se bater, porque é minha mesmo. Se não bater, não é minha, não. Manda aprender que é bandido. Provavelmente flamenguista ou corintiano. Não, é brincadeira. Na tela. Então, ó, o terceiro com quem o mandato tratar poderá exigir que a procuração traga firma reconhecida. A outorga do mandato está sujeita à forma exigida por lei, ou seja, por escrito em cartório, para o ato a ser praticado. Não se admite mandato verbal quando o ato deva ser celebrado por escrito. Em outras palavras, qual é a regra? O mandato pode ser verbal expresso ou tácito, se pelas condições do negócio depreende-se que essa pessoa me representa. Tá eu e Mateuzinho aqui isso. que o Mateus, meu filhote, tem 18 anos. E aí, Mateus tem aqui 18 anos? Não, não, tudo bem, olha, não, o Mateus também entende desse assunto, fica tranquilo. Falou assim, olha, se eu não puder, Mateus vem em meu lugar. Beleza. Aí eu não pude, Mateus, ela, não, tudo bem, vim aqui fechar o um negócio. Assim, ah, bem que o pai dele falou que se não pudesse ele viria. Eu nem deixei o mandato expresso. Mas pelas condições do negócio, é, subentende-se que ali tem um mandato, ali tem uma procuração. Agora, quando a lei exigir uma forma expressa, uma maneira específica de se fazer, tem que respeitar o que a lei determinar. Beto, a lei diz o quê? Depende de cada ato. Como é, por exemplo. A compra e venda de um automóvel pode ser por uma procuração verbal? Não, a lei exige procuração escrita. Para casamento, procuração escrita. Afinal, o cara tá casando com a tua mulher por procuração, pô. Ele até perguntou, tá, mas a gente pode consumar o casamento por procuração? Não! Claro que não! Você tá maluco, pô! É só o ato formal, nem o beijo. Ah, ah, agora o noivo com procuração pode beijar a noiva. Ah, então tá bom. <laughs> claro que não! Máximo aperto de mão e olhe lá! E olhe lá! Horas na tela. Já que já se viu, meu amigo. Beto, por que, que você está dizendo que Matheus tem que ter 18 anos? Porque para a validade de um negócio jurídico, que é o que a gente está querendo fazer que é um negócio jurídico. O que é um negócio jurídico? Negócio jurídico é um ato que, celebrado por uma ou duas pessoas, regra geral, duas, pelo menos duas pessoas como regra, em que estão realizando qualquer tipo de relação que vai gerar direitos e obrigações para as partes compra e venda, doação, transferência, aluguel, contratos que ensejam contratos que ensejam obrigações e direitos para as partes que fazem nascer direitos para outras pessoas com quem você está se relacionando, vai ser considerado um negócio jurídico, tá bom? David Santos, David Silva Santos pergunta esse concurso é nível médio. É nível médio, sim, senhor. O nome do cargo é analista bancário de nível médio. E cai isso aqui. Não arrega, não, não, David Silva. Tu não arrega, não, David Silva. Tu vem e vem forte, rapaz. Que seu nome vai estar na lista dos aprovados do Banco do Nordeste. Ai, Beto, mas porque eu nunca vi isso? Tu tá vendo agora? Aberto, gratuito, para saber mais assine o Gran e vem ver tudo isso em detalhes põe na tela a validade do negócio jurídico requer três coisas ó agente capaz objeto lícito possível determinado ou determinável forma prescrito ou não defesa em lei é o glorioso foa eu quero realizar um negócio jurídico o que, que eu preciso ter foa eu preciso ter foa que é o quê? Um agente capaz, um objeto lícito e uma forma prescrita ou não proibida por lei. Vamos lá. Beto, eu quero fazer um negócio jurídico, vender psicotrópicos, cannabis. Pode? Não! Por quê? Porque não é um objeto lícito. Não é um objeto lícito, não pode vender aquilo que não é objeto perto, mas estão aí descriminalizando os... o uso e não a venda. Você como é que isso é não? Mas é isso. Você pode usar, desde que eu não pegue você comprando ou vendendo uma quantidade maior comprando a quantidade. <laughs> tá. O que eu quero dizer para você é o seguinte, tá? Não quero entrar na discussão nessa seara. Vender é crime. Vender é crime. Vender é crime. Tá bom? Então, a pessoa quer vender psicotrópico? Pode? Não pode. Não pode vender. Tá bom? Então, o que vai acontecer? Tem uma. Primeiro, o objeto da venda é um objeto lícito? Sim ou não? Se for lícito, beleza. O agente é capaz? Como assim? Mateuzão, 12 anos de idade, vai lá vender. Um carro, uma bicicleta que eu comprei para ele, vai lá vender a bicicleta. Você sabia que bicicleta tem documento? Eu tinha esquecido que bicicleta tem documento, acredito? Comprei a bicicleta para o Matheus e esqueci de pegar o documento dela. Bom, aí, turma, eu pergunto para vocês: o documento eu posso vender? O Matheus pode vender uma bicicleta? A resposta é: não, por que não? Porque ele não é um agente capaz. Vai, o Alberto Matheus, não sabe vender uma bicicleta? Já vi ele para esse modo um desenvolto? Ele até pode, mas ele não tem o requisito da lei. Ele tem que ser, no mínimo, relativamente capaz para praticar certos atos na vida civil. Para alguns atos, ele não vai poder, ele vai, só vai poder praticar se for assistido por mim. Então, veja: o absolutamente incapaz não pratica nenhum ato na vida civil. O relativamente capaz pode praticar atos, desde que seja assistido por mim. E o pessoa capaz é aquela que tem 18 anos ou mais e não tem nenhuma deficiência que o torne absolutamente incapaz. Então é isso, põe na telona, ó. A validade do negócio jurídico requer agente capaz, objeto lícito, possível, determinado ou determinável, e que tem uma forma precária. Escrita na lei, ou seja, uma forma prevista em lei, como por exemplo o casamento tem que ser celebrado, as pessoas precisam dizer o sim e nenhum tipo de vício vai ser admitido nesse ato. Então, se você brincando falar não, não aceito, não, já era, vai ter que marcar outra data para se casar. Você é de livre e espontânea vontade que você aceita se casar com ele, fala não, <laughs> brincadeira, aceito sim, já era, tá viciado. E aí, o ato não pode ser celebrado, porque tem uma forma prescrita em lei. E tem aqueles atos que, forma prescrita ou não proibida pela lei. Também tem essa segunda parte. E fechando, os negócios jurídicos devem ser interpretados conforme a boa fé e os usos do lugar de sua celebração. Eu preciso ver qual é a intenção do agente. Qual é o objetivo dos agentes ao realizar aquele negócio jurídico? Beleza? É isso. Bom, agora então nós já vimos que para celebrar um ato jurídico é necessário ter FOA, indo de trás para frente, o A O F A. Agente capaz, objeto lícito, possível, determinado ou determinável, forma prescrita ou não defesa em lei. Beleza? Beleza. Eu já sei que se eu não puder fazer pessoalmente, eu posso fazer uma procuração para alguém me representar. Beleza? Agora, Beto, eu quero pegar um dinheiro emprestado no banco. Eu preciso observar essas regras? Precisa. Para você pegar o dinheiro emprestado no banco, você vai fazer uma operação de crédito. Pegar dinheiro emprestado se chama operação de crédito. Agora, o que é crédito? Você sabe? Na tela. Crédito para você! Conceito de crédito, conceito de crédito. Pode botar na telona. Conceito de crédito na tela para você. O que é crédito? Para a existência de uma operação de crédito, é fundamental a celebração de um contrato entre o credor e o devedor, o qual estabelece as condições da operação. Beleza? Muito bem. Aí, turma, olha o que acontece. Nós temos aqui o seguinte: do ponto de vista do banco, a concessão do crédito deve ser analisada com muita parcimônia. Pois podem gerar problemas de liquidez, que muitas vezes irão custar muito caro ao gestor da instituição financeira, quer pela elevada taxa de captação do banco, quer pela necessidade da chamada de capital, ou, na pior das hipóteses, com a própria quebra do banco, liquidação do banco. Chamada de capital é quando o Banco Central chama os sócios do banco a aportar dinheiro nele, a inserir dinheiro nele. Entendeu? É isso. Agora, turma, olha só. O crédito é um termo que traduz a confiança e deriva da expressão crer. Crédito vem da palavra crer. Credere, crer. Que significa acreditar em algo ou em alguém. O crédito, sob o aspecto financeiro, significa dispor a um tomador recursos financeiros para fazer frente a despesas ou investimentos, financiar a compra de bens, entre outros. Então, crédito é você acreditar em alguém. Crédito vem da palavra credere e abreviando ainda o primitivo crer, que é acreditar. Então, banco, você me empresta um dinheiro, eu como eu acredito em você, eu te empresto esse dinheiro. Eu te empresto esse dinheiro com a condição de que você me devolva -o integralmente acrescido de juros. Então, crédito é qualquer operação em que há um empréstimo financeiro. E aí, nesse caso, cuidado que também é chamado de contrato de mútuo, contrato de mútuo, onde surge a figura do mutuário, que é aquele que pega o dinheiro emprestado. Lembra qual é o montante total? Está percebendo aí? Qual que é, o, é o todo do dinheiro? É o montante total. O mútuo é o contrato de empréstimo. Mutuário é aquele que é o tomador do empréstimo. E, por outro lado, você tem também aquele que vai conceder o crédito, aqui no nosso caso, a instituição financeira. Mas o que eu quero que você centre aqui é no conceito de crédito crédito é eu acreditar em você. Crédito é eu conceder a você um recurso que você vai me pagar depois. Só tem um problema. Imagine se o banco saísse concedendo crédito, emprestando dinheiro para qualquer pessoa. O que que você acha que um banco deve fazer antes de emprestar dinheiro para uma pessoa? O que, que o, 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 você, se trabalhasse hoje no banco, o que que você ia exigir? Da pessoa que estivesse pegando dinheiro, o seu dinheiro emprestado. Uma pessoa está aí agora na sua frente para pegar dinheiro emprestado. O que que você exigiria dela? E aí? Fala para Betão, Guilherme Gonçalves, Davi Silva, até Carão Negreiros. Carão Negreiros, mais tarde tá, a gente responde suas dúvidas. Mas o que eu quero saber é o que, que você exigiria se você fosse emprestar dinheiro para alguém. Quais seriam as suas condições? Na tela, seu diretor, olha só, é, de uma forma mais técnica, a operação de crédito, na operação de crédito, o banco ou outra instituição financeira, que é credora, disponibiliza ao cliente. Ao cliente disponibiliza ao cliente, disponibiliza ao cliente, tomador ou devedor, recursos financeiros, com compromisso. De que o devedor devolva o valor em uma data futura, acrescido de juros e encargos. Acrescido de juros e encargos. Tudo bem? Esse é o conceito de crédito. Turma, agora acabei de olhar aqui o nosso chat e vejo que a Juliana colocou. Chegou a hora da virada para você e para o seu amor. O maior desconto da história no dia 12 do seis às 9h49 da manhã. O GRAM vai lançar mais um super desconto maior da história e o melhor não é só para você é para você e para o seu amor. Se você não tem um amor aproveita o chat encontra um amor é o domingo domingo do amor no Gran Cursos Online e agora você vai poder participar com as melhores condições. Dia 12, hein? Não perca! Dia 12, não me vá perder essa oportunidade de você ter a nossa assinatura ilimitada, de você ter o nosso até passar, de você ter a nossa graduação, de você ter um curso da pós-graduação para ganhar mais ainda depois que já estiver no banco. E aí você vai ter sua oportunidade em par no dia 12 do CELES. A hora da virada para você e para o seu amor. Na tela, senhor diretor! Agora, elementos e requisitos do crédito. Já que o meu chat amarelou e ninguém me disse aqui quais são os requisitos, ninguém quis saber, eu vou dizer para você. Para a realização de uma operação de crédito, é necessária que a instituição financeira se atente para alguns fatores inerentes a ele. Quanto essa pessoa quer, qual é o prazo, a finalidade, as garantias que serão apresentadas para que eu possa definir a taxa de juros a partir dos riscos envolvidos na operação. Eu vou saber quais são os riscos oferecidos na operação. Pois bem. Então, olha o que nós temos aqui, ó. No estudo da análise da concessão de crédito, esses fatores são conhecidos como seis de crédito. Vamos analisar sob a ótica do seis de crédito quais são os requisitos necessários para a concessão de crédito. Eu preciso saber se essa pessoa tem capacidade, se ela tem caráter, se ela tem capital, se ela tem condições, os aspectos colateral e o seu conglomerado. Eu vou fazer toda essa análise. Já tinha estudado isso antes, sim ou não? É isso. Vamos verificar. Ah, será que, como assim, capital? Se eu estou querendo pegar o dinheiro emprestado, é porque eu não tenho um capital. Capital é sua geração de caixa. Eu quero saber qual é a sua geração de caixa. Como é que você ganha dinheiro? Caráter, eu quero saber se você é uma pessoa honrada, se realmente você vai pagar. Bora estudá-los um aqui, que o nosso tempo está acabando. O que, que é o caráter? É a intenção que o cliente tem de pagar seus débitos. E está mais relacionada à moralidade da pessoa envolvida na operação e sua motivação pessoal, de honrar ou não, com o um compromisso assumido. Por isso, tem a ver com a honestidade, a idoneidade. A integridade e a habitualidade dos pagamentos, tá? Com que essa pessoa vai fazer. Tá bom? Então, olha: seis de crédito, cinco seis de crédito é a regra, tá bom? São cinco seis como regra e eu analiso mais um. O segundo é o capital, é a situação financeira na qual a pessoa física ou jurídica se encontra. O requisito é medido por meio da consideração da composição dos recursos disponíveis por essa empresa. Que garantem as condições de honrar com as prestações de pagamento acordadas. Dessa forma, diz respeito aos bens e recursos da empresa capazes de saldar os débitos a realizar. Vamos lá, olha o que é o capital. É como se fosse o seguinte: quanto de dinheiro que essa empresa tem no caixa? Qual é o estoque que essa empresa tem que ela vai vender produtos e vai me gerar receita para poder pagar os empréstimos? Qual vai ser o comprometimento financeiro dessa empresa, o comprometimento do patrimônio dessa empresa para pagar esse financiamento que ela está buscando aqui? Qual vai ser a dificuldade dela transformar a, os produtos dela em dinheiro para poder me pagar? Eu vou analisar isso. Então eu olho o dinheiro do caixa, vejo qual é o setor que ela atua também, e vou analisar lá o que, é que eu quero analisar: o dinheiro que ela tem e a geração de dinheiro futura. Então, o capital é isso. Eu vou ver o dinheiro que ela tem hoje e o que mais ela tem que pode ser convertido em dinheiro a curto prazo. Geralmente, seu estoque. Tá bom? Então, regra geral: o capital é o caixa da empresa mais estoque circulante, estoque de mercadorias que circula rapidamente. Tá bom? Pensando em uma empresa. Seguindo, na telona, além do capital, as condições. Vamos ver. Se nós temos condições favoráveis para a concessão desse financiamento. As condições abrangem as variáveis da economia no momento no qual o crédito é concedido. E por isso se relaciona com mais ênfase a elementos externos, adversos ou sistemáticos, que, de forma conjuntural ou negocial, interfiram na liquidez da empresa e na sua capacidade de pagamento. Variações cambiais, taxas de juros e de inflação, por exemplo. Tá bom? Então é como se eu estivesse falando assim, ó. Para emprestar dinheiro para alguém, eu vejo o caráter dela. Primeiro seu, cês de crédito, Se é de caráter. A pessoa é boa pagadora? Qual que é o histórico dela? Vou atrás do histórico dela, tá bom? Segundo, capital, tem caixa para me pagar? Tem estoque para me pagar? Terceiro, condições, como é que está a economia? Faz sentido economicamente? É um segmento que está em declínio? É um segmento que está em ascensão? O que está acontecendo nos Estados Unidos? O que está que acontecendo no mundo? O que, que acontece com as concorrentes dessa empresa no setor? Vou analisar as condições macroeconômicas e microeconômicas também relacionadas a essa empresa para saber se tem condições ou não. Então, já tem três Cs. Primeiro deles, ver se a pessoa tem caráter. Depois, capital. Depois, condições. Olha na telona. Colateral. Quem vai te auxiliar nos danos colaterais. que ó, quem vai cobrir danos colaterais? O que que é colateral? Co significa ao lado. Ao lado. O que que a gente chama de um aluno da escola de colega? Co ao lado. Lega vem de luz ao lado do aluno que busca luz, porque aluno aluno vende alúmenis. O a é negação, luminis, luz, ausência de luz. O colega é o ao lado de que não tem luz. Esse é o seu colega. Tá bom? E o colateral é lado, co é ao lado, tá do seu mesmo lado. Se eu te emprestar esse dinheiro, quem vai estar ao seu lado? Pagando, se você não puder pagar. São as garantias. Quatro seis de crédito já para você. Primeiro, caráter. Segundo, capital. Terceiro, condições. O quarto, colateral. Quem está do teu lado? Para honrar o compromisso, caso você não possa, esse vai ser o seu avalista, vai ser o fiador, vai ser o garantidor. Então, colaterais colateral são as garantias. Só isso. Toda essa encenação era para você colocar na sua mente. Por que, que colateral, não tem o menor cabimento? Tem, não? Cor ao lado, lateral mesmo lado, quem está do seu lado. Quebrado, não, mas do seu lado para te defender, caso você não possa pagar. Alguém que pague no seu lugar, alguém que vai te honrar é são as garantias, que podem ser pessoais ou reais. Na telona, se refere à quantidade de ativos disponibilizados como garantia do crédito, que conferem a segurança adicional à operação, pois contrabalançam os riscos relacionados aos elementos anteriores. Abrange patrimônios e aplicações financeiras ou terceiras pessoas também. Abrange terceiras pessoas também. Tudo bem? E aí, ó, tem mais, temos o conglomerado. Conglomerado, olha só então aqui, ó. Vimos: caráter, capital, condições, colateral, conglomerado. Essas são as cinco regras que a gente precisa prestar atenção. Beto, o que é esse conglomerado que você está falando? Vamos lá. É, no conglomerado, pensando na pessoa jurídica, imagine que eu, Beto Fernandes, tenho uma empresa. E aí eu vou lá no banco pedir um financiamento. Tá? Bancou? Quero aqui que você financie o meu capital de giro. Quero 30 mil reais emprestados. Eu falo, tá bom, Betão. Qual é a empresa? Ah, empresa XYZ. E aí eu vou lá, pego é, você né, trabalhando no banco, olha lá e verifica. Deixa eu ver se o Beto não faz parte de nenhuma outra sociedade. E deixa eu ver se os sócios do Beto na XYZ... Também não tem outras empresas. E como está a condição financeira dessas outras empresas? Porque eu vi aqui que a XYZ do Betão está top, mas a outra está um bagacinho, bagacinho, bagacinho. Devendo, com nome sujo, e papapá, papapá. Isso significa que eu empresto esse dinheiro e há uma grande chance de, assim como eles não pagaram. Os empréstimos e operações das outras empresas que eles também são donos, que ele também não, não pague esse. Então, conglomerado. Eu vou analisar o conglomerado de empresas que estão no mesmo grupo econômico da pessoa. Tá? Quem participa do mesmo grupo econômico? Betão está aqui. Ah, mas tem o Carlos, tem o João, tem a Priscila, tem o Fernando. Sabe? E aí, eu vou analisar todas essas outras pessoas para saber se elas também estão devendo ou não. Confira comigo na telona. O conglomerado se refere às necessidades de aumentar a abrangência da análise de outras empresas que compõem o grupo. Uma vez que a dificuldade financeira que compromete a liquidez de um negócio do grupo pode interferir no grupo todo. Entendeu? É por isso. Agora. Que você já sabe quais são as condições para concessão do crédito? Quais são as condições? As condições são os seis de crédito, tá? Caráter, capital. Aí eu vou ver condições, aí eu vejo colateral e aí eu vejo o conglomerado. Além de ver tudo isso aqui, eu preciso estar tá ligado a quê? Bom, quando você vai pegar um empréstimo, um financiamento que seja, você tem que saber qual é o montante total de recursos que deseja obter, finalidade, destinação dos recursos, prazo, em que tempo o crédito será pago, garantia, quais garantias de pagamento que o proponente se apresenta, essas garantias vão entrar no colateral, tá? Risco, risco de crédito envolvido na operação, quais os riscos? Isso aqui nós vamos estudar depois, hein? Risco de crédito, risco de liquidez, risco de mercado, risco legal, risco operacional, risco sistêmico, risco não sistêmico. Todos os riscos nós vamos estudá-los aqui, não agora. Assina o Grã. olha o dia 12 chegando aí, com todo amor e carinho para você. Tá bom? Esses aqui, elementos da concessão de crédito. E a remuneração, taxa de juros a ser cobrada após a realização, Após realizada a análise de todo o cenário acima construído. Beleza, beleza? Tá aí para você. Agora, bora ver se você aprendeu mesmo. E ele diz o seguinte: ó, número questão 3, continuando, né? Acerca dos elementos e requisitos relativos ao CES de crédito, caráter, capital, colateral, ou caráter, capacidade, capital, colateral, condições, Tá? Vamos dar uma olhada aqui agora em relação a isso. Ó, e aqui, turma, eu falei de conglomerado e não falei de capacidade, né? Não falei de capacidade. A capacidade, aqui, ó, eu falei do caráter, de capital, de condições colateral, conglomerado para pessoa física esse conglomerado está relacionado à capacidade também. A capacidade dessa pessoa continuar honrando a sua os empréstimos e financiamentos realizados. Qual é a capacidade dele? Essa pessoa tem um emprego? Esse emprego dá a ele condições de continuar pagando? Deixa eu dar uma olhada. No imposto de renda dele. O que ele declarou no último imposto de renda? Deixa eu ver como é que está a situação dele. Então, tá conglomerado está mais voltado para a pessoa jurídica e a capacidade está mais ligada à pessoa física. Tudo bem? Então, lembra que eu falei que são cinco clássicos e tem o sexto, que é a capacidade fica aqui aliada com o conglomerado. Beleza? E aqui, ó, eu achei que tivesse nessa tela, mas está aqui, ó. De capacidade, ou esse aqui, conglomerado. Tranquilo? Está aí, portanto, todos os Cs de crédito para você. E aí, turma, a gente quer saber o seguinte: o C de capital representa, olha só, exclusivamente o volume de recursos que o tomador do crédito mantém disponível em caixa com o objetivo de honrar o objetivo de honrar a obrigação resultante de um, do empréstimo do crédito que lhe tenha sido concedido pela instituição financeira resposta é errado o capital envolve tanto o dinheiro que ele tem em caixa quanto a sua futura produção de caixa também o dinheiro já disponível e aquilo aqueles bens que ele pode utilizar para gerar caixa não é só o disponível em caixa, mas os bens que podem ser utilizados para a geração do caixa futuro. Tá bom? Agora, olha quatro. O C de colateral diz respeito à capacidade de o um cliente oferecer ativos que garantam à instituição financeira que lhe tenha concedido crédito uma segurança adicional quanto ao retorno dos recursos emprestados. Garantia adicional colateral, o que que ele está se referindo aqui? Obviamente há garantias. Viu que ele definiu garantia sem usar a palavra garantia? Capacidade do cliente oferecer ativos que garantam. Falou aqui, ó, garantias, né? Que garantam à instituição financeira que ele tenha concedido crédito com segurança adicional quanto o retorno dos recursos emprestados. Está gostando da live? Deixa seu like, senta o dedo, senta o dedo no like. Olha a quinta aí ó julgue o item seguinte relativo aos riscos aí vem aqui ó hum, essa daqui eu coloquei sem poder colocar hein a gente não falou disso a possibilidade de perda associada ao decréscimo dos ganhos esperados provocados pela deterioração da qualidade creditícia do tomador do crédito é uma situação contemplada no conceito de risco de mercado. Essa número 5 está errada. Esse aqui seria o risco de crédito. Aqui é não ia dar tempo de falar dos riscos aqui na nossa live. Risco de crédito. O que seria o risco de mercado? Vem com o Betovesque. O risco de mercado é um risco associado ao que pode acontecer. De repente... É, acontece uma queda da inflação Um aumento da inflação É muito acentuada De repente as taxas de juros Sobe o dólar, sobe o dólar, cai São riscos envolvidos No mercado Isso é risco de mercado O risco de crédito é o risco que a pessoa Que contratou o empréstimo Passa a incorrer, foi demitida do emprego A empresa quebrou O, o, o público consumidor não precisa mais A empresa faliu ou está em situação difícil, risco de crédito. Risco de mercado é um ato do mercado, é algo que aconteceu no mercado. Esperávamos que as americanas iam aparecer com um rombo desse de 50 bilhões de reais? Não, não esperávamos. Então, risco de mercado, tudo bem? Isso para o mercado, ninguém podia esperar isso. É claro que lá dentro das americanas o que aconteceu foi risco legal, risco legal atividades ilegais foram praticadas dentro do chamado risco operacional. Falaremos isso na nossa próxima live. Bora na telona que eu acho que eu botei mais uma última questão até tá aqui, ó. O risco legal associado à inadequação ou à deficiência em contratos firmados com clientes beneficiários de recursos faz parte do risco operacional. Certa questão a gente não viu ainda, mas veremos na nossa próxima aula, tá? E essa é uma aula que está disponível no nosso curso do Banco do Nordeste versão 2023. Tá bom? Lá você já tem aulas atinentes a isso, porque eu já gravei esse assunto, vai estar lá para você. Ainda vou aprofundar um pouco mais, tendo em vista as últimas provas, tá? Vou colocar uma aula avançada sobre esse tema aqui para aprofundar um pouco mais de acordo com novas resoluções semenês, resoluções do Banco Central que foram elaboradas e aí eu respondo Carol Negreiros que pergunta: "Bom dia a todos, Betão, já dá para estudar para o curso do BNB na plataforma do Gran nessa próxima semana? Quem tá assistindo no gravado já vai estar disponível?" A gente já conseguiu praticamente organizar toda a grade de vocês. Eu acredito que segunda terça-feira já tá disponível para você pegar pesado, firme e forte no Banco do Nordeste. No mais, turma, fico por aqui. Meu horário acabou. E agora, vamos dar sequência à oficina da aprovação. Olha a Isabela Muniz aqui, ó. Já está atualizado. Sexta-feira mandei para o Grã e agora já está aí. Já atualizado o curso do Banco do Nordeste. Bombona, meu povo! Bora estudar! Bora garantir nossa aprovação! Beijo! Desistir dos seus sonhos não é uma opção. Valeu! Em Brasília, capital de todos os brasileiros, 12 horas e 10 minutos deste domingo, dia 4 de junho de 2023. Sejam todos muito bem-vindos à continuação desse evento muito especial, Oficina da Aprovação Banco do Nordeste 2023. Então, eu estou aqui me preparando, nos ajustando, passei a manhã inteira hoje tentando fazer com que o evento acontecesse diretamente da minha casa, mas tive um problema, como eu moro a 15 minutos aqui da sede, corri para cá. Por gentileza, no slide. Então, oficina da aprovação. E aí eu tive pesquisando o que é oficina da aprovação. Em geral, a gente pensa em oficina o local de um concerto, de arrumação de alguma coisa, de um carro, de um leto doméstico. Aqui se trata de uma oficina pedagógica, que nada mais são do que um modelo de processo educativo trata-se de atividades práticas e coletivas que promovem com base em um tema um momento de interação em grupo. Nós estamos aqui nesse grupo por meio de situações concretas e significativas, desenvolvendo diferentes habilidades e conhecimentos. E aí continuando ainda no slide, eu quero destacar um evento muito especial que vai acontecer no dia 12 de junho de 2023. E aí você não pode deixar de participar. Após uma década, foi anunciado um mega pacote de concursos federais. Saiba, saiba quais são as mais de 100 mil vagas em todas as áreas. Só para quem estiver ao vivo, lá no dia 12 de junho, às 9 horas e 49 minutos. Olha só. O maior desconto da história. E aí você pode se inscrever gratuitamente nesse endereço reduzido que aparece aí, bit.ly barra 45, a letra F de farinha e U de uva em letra maiúscula, o número 59 e a letra L, no final L de Luiz, em letra minúscula. Tranquilo? E mais uma informação antes da gente seguir adiante. Se você tem interesse em concurso da área bancária, necessariamente, obrigatoriamente, você tem que participar desse grupo de estudos Carreiras Bancárias do Gran Cursos Online lá no Facebook. O endereço aparece nesse retângulo verdinho lá embaixo, bit.ly barra Então, são essas as informações iniciais. Então, voltando para mim... Eu vou falar sobre atualidades do mercado financeiro. E aí eu peguei as informações, o nosso edital, o último edital, o edital mais recente do concurso do Banco do Nordeste do Brasil, foi o edital número 1, BNB, Sebrasp, de 14 de setembro de 2018. E ele não abordava atualidades do mercado financeiro. Acontece que não tem chance alguma. Desde 2018, no concurso do Banestes, o Banco do Estado do Espírito Santo, essa matéria, esse conteúdo, atualidades do mercado financeiro, ele tem aparecido nos concursos da área bancária. Aconteceu no BASA, aconteceu no Banco do Brasil, na Caixa Econômica Federal, mais uma vez no Banestes, até anotei que foram os bancos o BRB e o Banrisul para eu não esquecer foram os concursos os concursos mais recentes tá A verdade a atualidade do mercado financeiro ela já vinha sendo sendo cobrada somente pelo Banco do Brasil desde 2013 e 2013 até 2019 ficava assim a atualidade do mercado financeiro, sistema financeiro nacional e ficava meio aberto. E aí, nós tínhamos nas questões de atualidade do mercado financeiro assuntos mais diversos, era sistema financeiro nacional, às vezes apareciam até assuntos que diziam respeito a sistema, a, a outros países, a outros eventos que não tinham impacto direto na nação brasileira. Mas de 2019 para cá ficou bem claro, ficou bem evidente o que é que é cobrado da gente em atualidade no mercado financeiro. Foi assim em 2019, foi assim em 2021, no concurso do Banco do Brasil, e logo depois, na Caixa Econômica Federal, alguns conteúdos que foram cobrados de atualidade do mercado financeiro no Banco do Brasil em 2021 foram inseridos como conhecimentos bancários lá na Caixa Econômica Federal. Então, para esse concurso do Banco do Nordeste do Brasil, o BNB, esse conteúdo que diz respeito aos bancos na era digital, eles serão cobrados sem dúvida alguma. Podem aparecer dentro de conhecimentos bancários, mas podem aparecer também no módulo específico de atualidades do mercado financeiro. Tranquilo? Quero cumprimentar aqui Eli Enais Santos, né? Muito obrigado aí pelos seus aplausos, pela presença né, de todos. Tá? Então vamos seguir adiante. Vamos ver aqui o que, que eu vou falar sobre atualidades do mercado financeiro. O primeiro assunto que eu vou falar. Serão as funções da moeda. E eu peguei esse ícone, essa imagem que aparece aí na sua tela, que mostra alguém entregando uma cédula, um dinheiro, uma moeda, e recebendo alguma coisa em troca. Então, essa é a primeira função da moeda, tá? Que a gente sempre observa em definição de funções da moeda. A moeda serve como instrumento, como meio de troca. Ela serve também como medida de valor. E serve como unidade de conta, ou seja, a medida de valor é a unidade de conta, e também como reserva de valor. Como instrumento, meio de troca, ela serve para promover o intercâmbio de certos bens e serviços por outros. Então, olha só, ela serve como meio de pagamento. Então, a moeda serve para a gente pagar os nossos compromissos, para a gente pagar as nossas dívidas, serve para a gente adquirir produtos. O que é medida de valor unidade de conta? Ora, serve de parâmetro para se apurar o valor monetário da transação de bens e serviços. Então, ela serve para definir preço. Então, ela vai servir para definir preço das mercadorias que a gente compra, para definir o preço, o valor de um empréstimo, de um contrato, de uma operação financeira. Então é outra unidade, outra função a medida de valor. E, finalmente, a reserva de valor permite que os agentes econômicos mantenham seus patrimônios para uso posterior. E as pessoas pegam a moeda como reserva de valor, guardam a moeda, porque ela tem uma característica muito interessante, uma qualidade: a moeda ela tem liquidez imediata liquidez absoluta eu com dinheiro vivo em mãos eu consigo efetuar a compra de qualquer produto e fazer a quitação imediata. Então essas são, essas são as três funções da moeda. Na hora da prova aparece questões, é tão simples a função da moeda, mas a banca examinadora ela é danadinha, né? Vou dizer essa palavra para não dizer uma palavra um pouco mais pesada. Ela é safadinha. Ela realmente procura confundir a gente. Mas vamos guardar. A moeda será sempre três funções. Serve para eu pagar, serve de meio de pagamento, e aí é o chamado instrumento de troca. Ela serve como para definir preço, e aí é medida de valor, unidade de conta. Quando a gente fala em unidade de conta, como está aqui nessa figura do meio, no nosso slide, na unidade de conta, eu, eu é assim, eu quanto. Qual é a quantidade de cédulas de real que eu preciso contar para efetuar um determinado pagamento? E, finalmente, a reserva de valor. Ora, a reserva de valor é muito comum, essas três funções da moeda acontecem no dia a dia da nossa, da nossa vida. Eu utilizo o dinheiro para efetuar o pagamento de bens e serviços, e a moeda serve para eu saber o preço das mercadorias e também como reserva de valor. Hoje, a gente quase não usa dinheiro vivo. Mas eu tenho o meu cartão para efetuar os meus pagamentos, e aí eu estarei fazendo uso de moeda eletrônica quando eu estiver fazendo uso do dinheiro que eu tenho em conta corrente, ou então fazendo uso do crédito, do meu limite de crédito disponível no meu cartão de crédito. Mas, além disso, eu tenho uma reserva. Eu carrego sempre comigo lá uma cédula de cinquenta reais, ou então uns 70, oitenta reais trocado para eventual necessidade. Então são essas as três funções. O material já está disponível aí, você já acessou? Me diz aí por gentileza. Eu vou fazer a primeira questão agora. Vamos dar uma olhadinha aqui para a gente ver a primeira questão. Oi Isabela, que coisa boa que você gostou do nosso resumo, né? Afinal de contas, vídeo-aula, a gente tem que ser bem visual mesmo. Então, olha só, essa questão que nós vamos fazer, ela foi aplicada agora no concurso do Banco do Brasil pela Fundação Seis Grand Rio. A prova aconteceu outro dia, no dia 23 de abril de 2023. A gente nem tem o resultado desse concurso, não é isso? Quando um indivíduo, ao comprar um produto em uma loja, efetua o pagamento utilizando papel moeda, pagamento cash. A moeda estará cumprindo nessa operação a função de quê? Será que está a função de unidade de medida de valor? Nesse contexto aqui está se definindo preço? Não, então não dá para aproveitar. Então será que é reserva de valor para gastar depois? Ficou reservado alguma coisa? De jeito algum. Será então que é... ela tá funcionando na hora dessa compra como financiamento? Se falou aqui que está financiando essa aquisição desse produto nessa loja? de jeito algum. Então será que é precaução? Ora, financiamento e precaução não são funções da moeda. Unidade de medida de valor e reserva de valor são sim funções da moeda. Então a resposta correta ao comprar um produto ou efetuar o pagamento é meio de pagamento, é meio de troca. Então funcionou como meio de troca. Alguém teve dúvida com relação a essa questão? Vou passar para a próxima que o tempo voa, né? Então, a próxima questão também do concurso do Banco do Brasil, prova aplicada pela Fundação Cesgranrio, Rio, no dia 23 de abril de 2023. Funções da moeda. E aí, volta aqui para mim que eu quero destacar mais uma vez. Falou em função da moeda, você tem que lembrar que só tem três funções: meio de pagamento. Definição de preço, meio de pagamento exatamente ela funciona como forma de troca, como meio de troca, preço é a unidade de conta e reserva de valor. Então, as questões, as respostas das questões estarão sempre entre, entre essas três possibilidades. E, gente, em concursos de, da área bancária é, recentes, e a gente tem observado que toda prova tem. Uma questão envolvendo funções da moeda. E aqui eu vou fazer quatro questões que eu retirei do último concurso do Banco do Brasil, prova aplicada no dia 23 de abril de 2023. Então vamos lá. Nos sistemas econômicos contemporâneos, a moeda cumpre diferentes funções. Se os empresários brasileiros utilizarem a moeda nacional, o real, como ativo monetário para calcular o custo de suas mercadorias, ou seja, o preço que eles vão pagar por suas mercadorias. A moeda cumprirá, nesse caso, a função de? Será que é reserva de valor? Ah, não, de jeito algum. Então, será que é meio de troca? Não, não se comprou nada aqui ainda. Então, não deu para aproveitar. Vou pular a letra C, você já sabe por quê. Meio de financiamento? Meio de financiamento é função de moeda? Ah, de jeito algum. Então, será que é meio de compensação bancária? Não, isso também não é função da moeda. Se é para calcular o custo de suas mercadorias, é para calcular o preço das mercadorias. Então, nesse momento, a moeda estará funcionando como unidade de medida de valor. E aí, o que, é que você está achando dessas duas questões que a gente fez até agora? Foi bem tranquilo? Eu acho que sim. Então vamos guardar a função da moeda. A gente não vai se atrapalhar com questões envolvendo função da moeda. Só pode ser uma dessas três alternativas que aparece aqui na nossa questão. É, ou como reserva de valor, ou como meio de troca, ou como unidade de medida de valor. A próxima questão também do mesmo concurso, do dia 23 de abril de 2023, diz assim... Os contratos celebrados entre um banco e seus clientes estabelecem tarifas, limite de crédito, taxa de juros, pagamentos mínimos, datas e prazos para pagamento, dentre outros aspectos regulados. O estabelecimento de contratos só pode ocorrer devido à função de unidade de conta da moeda, devido à função de unidade de conta da moeda. Tá bem claro aqui para a gente? A função de unidade de conta da moeda diz respeito, será que diz respeito à possibilidade de separar no tempo e no espaço as transações de compra das transações de venda? Caramba, olha só, separar transação de compra com transação de venda? Ah, de jeito algum, não dá para aproveitar isso, não. Isso aqui é invenção. Será que é coincidência de interesses entre as partes envolvidas nas transações, possibilitando que o contrato seja firmado? Também não dá para aproveitar isso não. Então vamos ver a letra C. Será que é preservação do valor da moeda em data futura com relação ao momento da assinatura do contrato? Caramba, isso é função de unidade de conta? Não. Será que é capacidade da moeda ser facilmente trocada por outros ativos sem perda significativa do seu valor? Isso aqui tem a ver com liquidez, não é com. É uma qualidade, não é função da moeda. Gente, a função de unidade de conta da moeda nesse contrato diz respeito a determinar a quantidade de unidades monetárias que liquidam as obrigações de um contrato, ou seja, vai determinar o preço desse contrato a quantidade de moeda envolvida nessa transação então unidade de conta eu contar a quantidade de moedas que eu tenho envolvido nesse contrato tranquilo até aqui então fizemos três questões três questões recentes né alguém eu vi agora há pouco na participação do professor. Francisquini, né? Ele fez questões da Fundação Getúlio Vargas e alguém colocou lá a FGV um ponto de interrogação. Gente, o último concurso foi o Cebraspe. Nós não temos garantia alguma que a próxima, a, o próximo edital que vai ser publicado em breve também será com a banca examinadora Cebraspe. E não importa neste momento qual é a banca examinadora. O que importa é a gente ver o assunto. E aí, dependendo da banca examinadora, depois a gente se ajusta. Ao que for preciso, conforme a banca examinadora, quando ela for definida, tá bem? Então, vamos aproveitar bem esse momento. Lembrando que essa atividade, esse evento, Banco do Nordeste, Oficina da Aprovação, ele serve para o Banco do Nordeste, serve também para a Caixa Econômica Federal, que também estamos aí na expectativa de ter um novo edital a qualquer momento. Então, vamos ficar atentos, vamos aproveitar e não vamos se preocupar agora com a banca examinadora, a gente não tem indicação alguma, tá? Voltando aqui, vamos para a quarta questão, que trata da função da moeda. A quarta questão diz assim: Embora não haja consenso, olha que interessante, quer dizer, não há unanimidade nessa definição, não haja consenso sobre a origem da moeda, a justificativa reconhecida e mais aceita para a sua disseminação como intermediária de trocas, é que ela evitou o quê? Será que ela evitou a escassez de produtos? Não. Olha a banca examinadora, né? Como é que ela é criativa? As funções da moeda, voltando aqui para mim, são três, conforme a gente já viu. É, serve para meio de troca, para a gente efetuar pagamentos, serve também para definir preço e como reserva de valor. A questão trata de função da moeda, mas ela está fazendo uma abordagem diferente, fora desses três conceitos. Então é muito importante a gente ter jogo de cintura, não ficar travado com a teoria. Chegar na hora da prova, ter sensibilidade, ter jogo de cintura, ter flexibilidade para se ajustar aquilo que está sendo cobrado da gente. Vamos dar uma olhada aqui. Escassez não deu para aproveitar a próxima. Falência, olha só, quando surgiu a moeda, ele evitou a falência bancária. É brincadeira. Então, será que ele serviu para especulação? Também é brincadeira, né? A especulação ela sempre existiu e não foi a criação da moeda que é, alterou essa possibilidade. O que é especular? Especular é a pessoa que entra no mercado financeiro comprando algum ativo na expectativa de vendê-lo rapidamente para um preço maior. Isso é especulação. Especular também alguém comprar algum outro produto, um alimento, algum grão. E na expectativa de poder vender logo após com um preço maior. Isso é especulação. E, e não foi a criação da moeda que, que evitou a especulação. A especulação continua acontecendo e sempre vai acontecer. Faz parte da atividade bancária e o especulador ele não é nocivo a qualquer atividade, não. O especulador especula na expectativa de ganhar dinheiro. Mas ele entra no jogo, ele entra na brincadeira, colocando em risco o dinheiro dele. Então, não tem problema algum Há com o especulador, com a especulação. Voltando para o slide: não deu para aproveitar nem A, nem B, nem C. E eu vou pular a letra D, você já sabe por quê. Será que a moeda evitou o crédito? De jeito algum. Olha só o que ela evitou: ela evitou o escambo. O que é o escambo? É a troca direta de mercadorias. Quando a gente não tinha ainda é, a moeda, as transações entre as pessoas elas aconteciam por meio de escambo. Então quem produzia tinha criação de, de gado, produzia leite, ele trocava o leite, uma quantidade de leite, com outra pessoa que produzia de repente aves e produzia ovos. Então isso era a troca de mercadorias diretas. E aí a chegada da moeda ela deu um, um, uma mudança na economia, na realidade, e isso evitou essa troca direta. Quando a gente fala que o dinheiro funciona como meio de troca, observa que não é troca de mercadoria, não. Eu entrego o dinheiro e recebo então o quê? Recebo a mercadoria. Por isso que ela funciona como meio de troca. O próximo assunto que eu separei é a criptomoeda. E eu separei essa imagem que aparece aí na sua tela, essa picaretazinha, e aí, como se estivesse sendo feita uma mineração, como se um minerador estivesse é, desenvolvendo a sua atividade, e ali no meio aparece um símbolo de uma criptomoeda, o Bitcoin. Por que eu separei isso? Porque a criptomoeda ela não é emitida por um banco central. Então a moeda em si ela não é emitida criptomoeda por um banco central. Aí eu separei aqui alguns conceitos que eu vou mostrar para você que começa assim voltando aqui para os slides. Ó, criptomoeda. O que, que eu tenho que guardar? Eu tenho que guardar isso aqui. O blockchain. O blockchain é a tecnologia, o livro, a razão. É por meio do blockchain que as transações com criptomoeda elas acontecem. O que que é Bitcoin? Bitcoin é uma criptomoeda, não é a única criptomoeda, mas é uma criptomoeda, foi a primeira que surgiu e é aquela mais conhecida no mercado. Mas olha só uma curiosidade uma curiosidade bem interessante. Nós temos hoje cerca de 20 mil criptomoedas sendo oferecidas para serem negociadas no mercado. Mas Bitcoin é aquela que surgiu primeiro e é mais conhecida. E finalmente, eu quero que você guarde isso aqui mineração o que é mineração é o processo por meio do qual a, o, as criptomoedas elas surgem então é o processo responsável por validar os dados na blockchain então esse procedimento de mineração ele acontece por meio do desenvolvimento de fórmulas que eu não tenho a mínima ideia de como é que, quais sejam, e a gente não precisa saber. Eu só sei que isso é processado em computadores extremamente poderosos e que a cada resultado que se consegue obter, uma criptomoeda, então, ela é alcançada, ela é atingida como se estivesse sendo minerada e ela, então, ela é colocada, ela é inserida dentro do blockchain. Então, nós temos que guardar esse resumo aqui para responder às nossas questões. Blockchain. Blockchain é Bitcoin. Blockchain é tecnologia, livro, razão. Bitcoin é a criptomoeda. E a mineração é o processo responsável por validar os dados na blockchain. Dito isso, temos quatro questões, tá? Eu separei 12 questões para a gente fazer. A primeira, ainda do concurso do Banco do Brasil. Prova que aconteceu no dia 23 de abril de 2023, tá? E essa questão, ela vai dizer assim. No sistema financeiro contemporâneo, o uso de tecnologias blockchain, então tá, é uma tecnologia, tecnologia blockchain, é considerado revolucionário, tá? Lembrando que blockchain nada mais é, deixa eu falar isso aqui para você assim no seu ouvido diretamente. O bloco, blocos e chain é cadeia. Então, o blockchain nada mais é do que blocos em cadeia. Quando um bloco de dados é inserido e outro vem logo depois, fica encadeado uma série de blocos de dados. E a cada bloco que é inserido, o que estava anteriormente, ele não tem condições de ser modificado de jeito algum. Voltando aqui para o nosso slide. <laughs> Muito bem, então vamos lá. Eu pulei a letra a, você já deve saber por quê, né? Será que a tecnologia blockchain é considerada revolucionada porque envolve múltiplos intermediários financeiros, mas mantém a centralização das informações em apenas um deles? Não, não envolve múltiplos intermediários financeiros, não. Isso aqui não dá para aproveitar. Mas mantém a centralização das informações ela é centralizada, mas não é num intermediário financeiro não. Ela é centralizada no blockchain. Tranquilo? Vamos ver aqui a letra C. Permite a quebra de sigilo inerente própria às transações financeiras? Não. Não dá para aproveitar isso não, tá? Vamos ver aqui a próxima. Letra D. Elimina as práticas ilegais em curso nas transações financeiras por meio do uso de linguagem criptografada, gente, olha só, é, prática ilegal, não tem como eliminar, por mais que eu diga assim, por mais extraordinária que seja a tecnologia, tá? isso realmente é extremamente complicado, não é por meio do blockchain que isso é eliminado, não. Tranquilo. Então vamos adiante, não deu para aproveitar a letra D. Eu pulei a letra A, você já deve saber por quê, né? Letra E. Privilegia. Privilegia a linguagem analógica em detrimento da digital. Meu pai do céu. Misericórdia. A matéria e é atualidades do mercado financeiro. Bancos na era digital. Será que vai privilegiar a linguagem analógica em detrimento, deixando de lado a, a digital de forma alguma. Mesmo que você não conhecesse coisa alguma de criptomoeda, tinha alguma chance de você aproveitar essa alternativa de letra E como correta? De jeito algum, né? Com certeza não. Graziele, obrigado pelo carinho. E muito bonita essa imagem aí do, do, de Jesus, né? É, misericordioso, né? Sim. Realmente é muito bom a gente receber, né, partindo do coração dele, essa misericórdia toda infinita. Muito bom. Muito bem, chegamos à resposta correta. A Possibilita o armazenamento e compartilhamento de dados de forma distribuída, criptografada e sem a intermediação de terceiros? Com certeza. Resposta correta. Alternativa de letra A, sem dúvida alguma. Tá? Agora, nós vamos fazer uma questão que, que foi é a questão 506. É. Ela foi aplicada também no concurso do Banco do Brasil, no dia 23 de abril de 2023. Diz assim: existem grupos que trabalham cooperativamente. Cooperativa, a gente pensa na ideia de cooperados um grupo de pessoas para validar as transações na blockchain. Por meio da solução de cálculos complexos e que concordam em dividir proporcionalmente recompensas de bloco entre eles, de acordo com a sua contribuição nesse trabalho. Então vamos lá. Tais grupos são denominados grupos de Data Lake. Aí eu fui pesquisar na internet. Data Lake é um lugar para armazenar seus dados estruturados e não estruturados, bem como um método para organizar. Grandes volumes de dados altamente diversificados de diversas fontes. E aí, minha gente, data lake é a tecnologia utilizada para armazenar os dados que dizem respeito às criptomoedas? Não. Como é que chama a tecnologia? Blockchain. Então, não deu para aproveitar, né? Dizer que são grupos de data lake não dá para aproveitar. Vamos ver a alternativa de letra B. Redes de extração. Há um processo em que estão tentando extrair, conseguir pegar a, as criptomoedas? Com certeza. Mas isso é denominado de rede de extração de jeito algum. Letra C. Cooperativas. Ele falou lá que grupos que trabalham cooperativamente. É para enganar a alternativa de letra C né? aquele candidato. É menos preparado. A gente não vai entrar nisso, não, tá? Não é essa história de cooperativa de blocos, não, tá? Tais grupos são denominados, então, pools. O que é pool? Pool é um grupo de pessoas trabalhando. E é denominado pools de distribuição? Não. Então a resposta correta é a letra E. Tais grupos são denominados grupos de mineração. Então, a extração. É feita por meio daquilo que eu mostrei naquela imagem, quando eu apresentei uma teoria resumida, chamada mineração. Tranquilo até aqui? Deixa eu saber de vocês como é que vocês estão acompanhando as questões, está sendo bem tranquilo? Quem fez o recente concurso do Banco do Brasil né, teve a oportunidade de ver essas questões. É, pessoalmente. Estamos aí na expectativa do resultado, né? torcendo pela aprovação, naturalmente, dos nossos alunos. E já nos preparando nos preparando para o próximo, os próximos concursos. E temos aí em mente o Banco do Nordeste do Brasil e também a expectativa da Caixa Econômica Federal, que pode acontecer a qualquer momento. Vamos ver aqui agora a quarta questão é a quarta e última questão que trata do. Da blockchain ainda, né? Das criptomoedas. Essa questão ela foi aplicada no dia 26 de setembro de 2021, no concurso do Banco do Brasil. Então vamos lá. Deixa eu voltar aqui. A blockchain é um tipo específico de banco de dados distribuído, no qual há uma cadeia de blocos. É a tradução do inglês para o português. Bloco, bloco, e chain é a cadeia. Cadeia de blocos ordenados e interligados, com garantia de ordem cronológica. É, eles ficam encadeados de forma cronológica mesmo. Os dados registrados podem variar de transações financeiras a contratos inteligentes. Né? E aí, volta aqui para mim. É, hoje a gente percebe cartórios já utilizando essa tecnologia de blockchain. Aqui mesmo no curso Online, quando a gente firma os nossos contratos de prestação de serviços, que antes eram de forma física, por meio de papel, a gente tinha que assinar esse documento. Ele agora está sendo feito de forma digital, de forma virtual, e ele é armazenado no procedimento denominado blockchain. Ele fica ali encadeado e depois de assinado de forma digital, ele não pode ser mais alterado de forma alguma. Então, está bem interessante aqui. Vamos lá: os dados registrados nos blocos podem variar de transações financeiras a contratos inteligentes. No blockchain da Bitcoin, as entidades que registram novos blocos na cadeia são chamadas de será que são chamados de conectores? De jeito algum. Será que são chamados de gerenciadores? De jeito algum. Será que são chamados de registradores? De jeito algum. Então, será que são chamados de trabalhadores? De jeito algum. Tá? A resposta é correta, tranquila e serena, como nós vimos na nossa teoria, é essa aí. Mineradores, resposta correta. Alternativa de letra D, sem dúvida alguma. Tranquilo até aqui, minha gente? Eu quero destacar para você que amanhã eu estarei de volta às 18 horas. Deixa eu ver qual é mesmo o nome do evento, tá? Então você já vai se preparando, que será um evento também muito especial. É, hoje é a oficina da aprovação e depois então. Na segunda-feira, é, concursos bancários. Então, anota aí na sua agenda, segunda-feira, amanhã, dia 5 de junho, os concursos bancários, o segredo da aprovação. Comigo, Cid Roberto, a partir das 18 horas. Tá? Lá no Facebook, no nosso grupo de estudos, Carreiras Bancárias do Gran Curso Online. Eu já fiz o registro, já tem um link para a sua inscrição. Eu espero contar com a sua presença, com a sua audiência. Então, vou passar informações de âmbito geral a respeito do estudo para os concursos bancários. Naturalmente, que eu vou focar naquelas matérias que eu conduzo, os conhecimentos bancários e atualidades do mercado financeiro. Das dicas para quem está começando a estudar e também para você que já vem estudando há um certo tempo, como é que você deve continuar? Como é que você deve aprofundar o seu estudo, o seu conhecimento? E nós chegamos então ao nosso último assunto que eu reservei para a gente tratar hoje. É um evento muito tranquilo, um evento é muito muito sereno. Nós estamos na expectativa de um edital. E quanto mais cedo você começar a estudar, ou então você que já vem estudando, continuar a estudar, mais mais interessante será, né? Me perguntaram ao longo do, estava acompanhando aí o, o, o nosso fórum de discussão quando eu estava em casa ainda, é, se o se as provas acontecem só no Nordeste. E eu relacionei é, quais foram as cidades que aconteceram. Então nós tivemos nas capitais e algumas cidades do Nordeste. Tivemos também no norte de Minas Gerais, tivemos prova em Brasília e tivemos prova em São Paulo. São essas capitais que eu me lembro agora, é, de repente. Mas eu coloquei essa informação no nosso no chat aí. Se você tem interesse, tá em tempo de você dar uma olhadinha aí para checar essa informação. Tranquilo? Deixa eu ver aqui. O evento é Banco do. Nordeste, Não é Legal. É bom realmente a gente saber onde é que a gente vai poder e trabalhar, gente. Lá no, no em qualquer cidade né do Nordeste, um estado tão querido, tão, tão tão amigo, é tão fraterno. Todas as vezes que eu vou, que eu fui, tive a oportunidade de ir ao Nordeste, as coisas sempre aconteceram de forma muito tranquila. Tranquilo. Bavand diz, é dizendo, ele arrasa, né? Pois é, o professor voltou com a corda toda. Eu tirei umas pequenas férias, tive o privilégio de participar de uma peregrinação à Terra Santa, e depois eu fui à Itália, ao Vaticano. Era uma viagem que eu e minha esposa nós tínhamos assim, já há muitos anos, e a gente vinha planejando, né? E aí aconteceu. Nós fomos no dia 16 de maio e voltamos no dia 31 de maio. Então, o professor voltou com forças renovadas, um pouquinho cansado fisicamente, mas já quase restabelecido, mas espiritualmente foi uma renovação, um aprofundamento, assim, muito especial. Foi um privilégio, sou muito grato a Deus por essa oportunidade. Sou grato a Deus por uma série de coisas, inclusive por essa oportunidade de estar aqui presente hoje nesse evento. Vamos para o nosso terceiro e último. Ah, ainda tem uma questão, pensei que tivesse acabado. Essa aqui. Foi do concurso do Banco do Brasil, também 26 de setembro de 2021. Uma investidora está querendo saber a relação entre blockchain e Bitcoin. Gente, olha só. Essa investidora está querendo saber qual é a relação entre blockchain e Bitcoin. E nós já sabemos, não tem como não saber isso. Blockchain é a tecnologia e Bitcoin é a criptomoeda. Então vamos ver o que ela aprendeu. Em sua pesquisa, ela esclareceu. Sua dúvida ao descobrir que Bitcoin e blockchain são duas formas de implementar criptomoedas. São duas formas? Não. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Bitcoin é a criptomoeda e blockchain sim, é a forma de implementar a criptomoeda. Então tá bem tranquilo. Bitcoin é uma moeda digital Bitcoin é uma moeda digital? Sim. E o blockchain é uma moeda em blocos? Não. Não deu para aproveitar a segunda parte. Bitcoin é a tecnologia usada para implementar o blockchain? Não, está invertido. Então não dá para a gente aproveitar. Letra E. Blockchain é a tecnologia de inteligência artificial aplicada na Bitcoin. Tá? E aqui eu quero destacar o seguinte, vou até chamar aqui bem a atenção. Durante a resolução dessas questões, dessa questão, quando eu estava é, dando as aulas com relação ao concurso do Banco do Brasil, um aluno me questionou: professor, o senhor falou que blockchain é a tecnologia, mas olha só a maldade da banca examinadora e também a necessidade da gente ter jogo de cintura. Não dá para chegar travado na hora da prova com a teoria. Você tem que ter jogo de cintura. Volta para cá. Letra E. Blockchain é a tecnologia? Sim, mas é uma tecnologia de inteligência artificial? Não, é uma tecnologia de bloco de dados, de dados encadeados, aplicada na Bitcoin. Por isso que não dá para aproveitar a letra E. Então a resposta correta é a letra D. Em sua pesquisa ela esclareceu sua dúvida ao descobrir que blockchain é um meio utilizado para registrar e armazenar transações de bitcoin. Então olha só, a banca examinadora foi má, foi perversa. Ela poderia ter dito blockchain é a tecnologia utilizada. Não, ela mudou, falou que é o meio utilizado para registrar e armazenar transações de bitcoin. E aí nós chegamos ao terceiro e último assunto, bancos digitais e bancos digitalizados. Gente, vamos guardar o seguinte, ó. Banco digital nasceu totalmente digitalizado. Por conta disso, o banco digital, ele não tem agência física. Eu mesmo tenho conta no Banco Inter, eu sei que a sede é em Minas Gerais, e Belo Horizonte. Abri a conta por meio eletrônico, por meio do aplicativo no celular. É uma conta de pessoa jurídica e ela não tem instalações físicas. E o que que é o banco digitalizado? O banco digitalizado é aquele banco tradicional, é o Banco do Brasil, é o Itaú, é o Bradesco, que para sobreviver ele teve que se digitalizar. E aí, minha gente amada, meu povo querido, o banco digitalizado, ele continua, ele tem instalações físicas, com certeza. Eu sou cliente do Banco do Brasil e eu tenho agências espalhadas pelo Brasil inteiro. Se eu precisar resolver alguma coisa presencialmente, eu tenho a instalação física para poder resolver. Então, essa é a ideia que a gente tem que ter e, naturalmente, sempre o jogo de cintura para resolver as questões. Tem quatro questões para a gente terminar a minha participação. Vamos lá, então, para a primeira questão que foi aplicada no concurso do Banco do Brasil no dia 23 de abril de 2023. A principal característica dos bancos exclusivos é... Exclusivamente digitais. Então, eu já sei que esse banco ele nasceu de que forma? Nasceu de forma digital. Eu já sei que esse banco não tem instalação física para atender a clientela. Eu sei também que esse banco faz atendimento totalmente de forma eletrônica, totalmente por meio de aplicativos no site, na internet ou então por meio do. Mobile Bank, Internet Bank ou Mobile Bank, tá legal? Vamos continuar. Será que tá certo o que é essa característica? Ele faz oferta de serviço, gente, por meio de agência bancária? É brincadeira, ele não tem instalação física. Ele faz oferta de todos os serviços operados pelos bancos múltiplos? Não posso garantir. Ah, isso não é característica de banco exclusivamente digital. O que, que é característica de banco múltiplo? Então vamos lembrar. Lembrar, banco múltiplo é aquele que tem pelo menos duas de seis carteiras. Quais são as seis carteiras? Comercial, investimento, desenvolvimento, leasing, crédito, financiamento investimento e crédito imobiliário. O que caracteriza um banco exclusivamente digital, como está aqui no nosso slide, é que ele ofereça todos os serviços. Operados pelos bancos múltiplos de jeito algum. Então, vamos ver adiante. Ausência de operações com moeda estrangeira? Não, pode sim operar com moeda estrangeira, sim. Letra E. Cobrança de taxas similares às mesmas cobradas pelos bancos tradicionais? Não, ele pode cobrar taxas até mais baratas, porque o custo dele, o custo operacional. É bem menor, já que ele não tem instalações físicas, tá? E aí eu vou reforçar o pedido da Juliana, a minha colega que está aí acompanhando né, o nosso chat, o nosso, está interagindo e está intermediando. Se você chegou agora, então já estava aqui ainda não deu o seu like, faça a gentileza. E vou aproveitar também para cumprimentar o meu anjo da guarda desta tarde, que é o netinho, o operador, que está comigo aqui no estúdio, né, atento, preocupado para que. A melhor imagem, o melhor som chegue até você. A Juliana e ao netinho, o meu agradecimento. E voltando aqui, a resposta correta. A principal característica dos bancos exclusivamente digitais é a oferta de produtos e serviços exclusivamente, unicamente, somente por meio digital. A próxima questão foi do concurso do Banco do Brasil. É a questão. 693, ela é de 2021 e esse concurso aconteceu no dia 26 de setembro de 2021. Então vamos lá. A inserção de banco, dos bancos digitais no sistema financeiro nacional acarreta a disseminação de tecnologias e culturas inovadoras, dentre as quais merece menção. Qual é que deve ser, deve merecer menção? Já pulei a letra A, você já sabe por quê, né? Olha só. Bancos digitais. Deve ser destacado a generalização de plataformas offline? Nunca. São plataformas sempre online. Então, letra C. Não deu para aproveitar a B, vamos ver a letra C. Maior contato físico. Gente, banco digital não tem contato físico, não tem instalação física. Como é que vai ter esse contato físico? Então, o correto seria. Menor contato físico. Utilização mínima de big data. O que é big data? A big data, como o próprio nome diz, data aqui tem a ver com dados. tem, tem a palavra do inglês, né? Dados. Big data é uma quantidade extraordinária, imensa de dados. Caramba, um banco digital que faz uso de tecnologia da informação. Que faz uso de meio eletrônico, que oferece seus serviços de forma digital. Será que vai fazer uma utilização mínima de Big Data? De jeito algum. Ela vai fazer uma utilização máxima de Big Data. Tranquilo? Então vamos ver a letra E. Dispensa do armazenamento de dados dos clientes. Olha que loucura! Então, a banca examinadora realmente está querendo enrolar a gente. Vai dispensar o armazenar os dados do cliente? Nunca. Então, não dispensa. Né? Então, dentre as quais merece menção o quê? O uso de inteligência artificial. Tá? A gente percebe, os bancos digitais realmente oferecem atendimento fazendo uso de inteligência artificial. Quando a gente conversa, de repente interage no aplicativo, a gente conversa com a máquina. Né? Ele vai oferecendo alternativas para tentar resolver a nossa situação. Se a gente não conseguir, vai para o operador. Né? E nós vamos fazer agora duas questões que foram aplicadas no concurso do BRB, o Banco de Brasília. Essa prova aconteceu no dia 18 de agosto de 2019. 18 de agosto uma data importante para mim. Data de aniversário da minha esposa, né? A Eliane. Então, é questão de dois... Essa questão foi desse concurso. Quanto às diferenças entre bancos digitalizados e bancos digitais assinale a alternativa correta. Então, olha só. Um banco digital ele pode permitir que o próprio cliente ajuste o respectivo limite de transferência ou do cartão de crédito até que está certo? Sim. Mas olha só, e por medida de segurança, demandar que tal cliente dirija-se a um caixa eletrônico. Caixa eletrônico, posso até ficar em dúvida, mas Banco Digital tem agência para concluir o processo? De jeito algum. Então não dá para aproveitar esse finalzinho, então não dá para aproveitar a alternativa de letra A. Letra B, olha só, permitir que o cliente abra a própria conta corrente sem precisar sair de casa. E não cobrar taxa de manutenção da conta são os únicos requisitos obrigatórios que diferenciam um banco digital de um banco digitalizado? Não, não dá para a gente aproveitar. Tá? Ele pode até oferecer, e tem que oferecer mesmo, abertura de conta corrente sem que eu precise sair de casa, sem que o cliente precise sair de casa. Ele pode até ele não cobrar taxa de manutenção de conta, ele não está fazendo favor algum. Existe uma resolução do Conselho Monetário Nacional de número 3.919, de 2010, que elenca quais os serviços podem ser cobrados pelos bancos. E taxa de manutenção de conta não está previsto. Então não está fazendo favor algum quando diz aqui e não cobrar taxa de manutenção de conta. tá? Não deu para aproveitar nem A nem B. Vamos ver o que diz a alternativa de letra C. Para que um banco seja considerado digital, basta que disponibilize um ambiente de internet banking e aplicativos móveis, mobile banking, mesmo que por medida de segurança seja necessário instalar software de segurança adicionais que possam comprometer a experiência do cliente. Se acha que tem chance de aproveitar isso, não. Pode até instalar software de segurança, né? mas esse software pode comprometer a experiência do cliente? Nunca. Não deu para aproveitar nem A, nem B, nem C. Vamos ver a letra D. Demandar, exigir, solicitar que o cliente se diri dirija a um caixa eletrônico para desbloquear o respectivo cartão ou senha de internet é aceitável para bancos digitalizados? Nunca. Até porque. O, o o banco digitalizado ele não tem caixa eletrônico próprio então não dá para aproveitar isso mas não para bancos digitais os bancos digitais até a gente poderia aceitar isso sim tá mas ele está dizendo aqui então que o correto é, é então o banco digital pode realmente adotar esse procedimento porque ele tem instalação física e tem sim caixa eletrônico próprio e aí chegamos à alternativa de letra e disponibilizar serviços gratuitos e pacotes padronizados de serviços, tais como exigidos pelos, é, pela Resolução de número 3 de 1919, artigo 2º, inciso 1 do Banco Central, é o que define um banco como digital? Não, isso não define um banco digital. O que, que define um banco digital? Ele ter, ele ser criado, ele ter surgido, ele ter nascido Totalmente digitalizado, totalmente digital. Tá? Esses serviços elencados aqui no artigo 2, inciso 1, eles são considerados, nessa resolução de número 3.919 do, do Conselho Monetário Nacional, eles são considerados serviços essenciais. E essa resolução, nesse artigo 2, inciso 1, ele elenca aquilo que é essencial. Na conta corrente, na conta de depósito à vista, e na conta de caderneta, na caderneta, na caderneta de poupança. Tá? Então ele elenca o que tem que ser oferecido gratuitamente. Um exemplo que eu vou dar é que, gratuitamente, tem que ser oferecido pelo menos quatro saques na conta corrente no mês. E dois saques é, na conta de caderneta de poupança. Ao longo da manhã, aí, alguém perguntou sobre isso aí, né? Deixa eu ver o que, que tem a letra D que o nosso a Isabela está fazendo um destaque. Deixa eu ver o que é. Não demandar que o cliente se dirija a um caixa eletrônico para desbloquear o respectivo cartão ou senha é aceitável para banco digitalizado, mas não para banco digitais. Tá? Eu me atrapalhei mesmo na explicação. Obrigado Isabela. Então isso é aceitável para banco digitalizado? Então vamos lá. É aceitável que o cliente no banco digitalizado, aquele que tem estrutura física, ele se dirija para desbloquear o seu cartão é, ou senha na internet? É aceitável, sim. Mas para bancos digitais, de jeito algum. E aí deixa eu falar com a Isabela aqui de fora. Ah, vou ficar aqui mesmo. Vou brincando aí com você, né, Netinho? Isabela, muito obrigado pelo seu registro, tá? Às vezes a gente vai num caminho achando que está certinho, mas o professor realmente se atrapalhou. Graças ao seu registro, eu consegui é, melhorar essa abordagem para justificar a alternativa de letra D como correta. E aí nós chegamos à nossa última questão. E também meu tempinho já se esgotando, não é isso? A última questão, também BRB e ADES 2019. O sistema bancário vem passando por um processo acelerado de transformação digital. É verdade isso? Sim, ele vem passando, com certeza. Entretanto, o nível de maturidade de amadurecimento digital varia de banco para banco. tá? Então, vamos lá. O que é nível de maturidade? Alguns já atingiram né, uma maturidade, uma, uma, uma digitalização e tal performance que diferencia de outros. Né? Até bem pouco tempo, a gente via que a Caixa Econômica Federal não estava com uma performance tão boa. Na última gestão, ela realmente teve uma evolução, isso é visível, mas os bancos realmente essa maturidade digital vai variar de banco para banco. Vamos continuar a respeito desse assunto, assinale a alternativa correta. Então vamos lá, será que isso aqui está certo? Uma característica do banco digital é a realização de processos não presenciais. concordo com isso até aqui sim. Como o envio de informações e documentos por meio digital e a coleta eletrônica de assinatura para abertura de contas? Com certeza, a resposta é correta, a alternativa de letra A de pronto. Eu abri a minha conta, como eu mencionei, no Banco Inter, tem uns três, quatro anos, e eu fiz tudo isso. Eu o envio de informações e documentos por meio digital e também foi coletada a minha assinatura de forma eletrônica. Vamos ver a letra B. Um banco digital é o mesmo que um banco digitalizado? De pronto, não. Visto que ambos apresentam o mesmo nível de automação dos processos, não. A maturidade varia de um para o outro. E o que diferencia um banco digital de um banco digitalizado? Vamos lembrar disso? O um banco digital nasceu, surgiu totalmente digital. E o um banco digitalizado? O banco tradicional que se digitalizou. Então, vamos ver o erro agora da alternativa de letra C, já que a, a é a correta. A oferta de canais de acesso virtual representa o mais alto nível de maturidade digital? Canais de acesso virtual, acesso à distância, é o mais alto nível de maturidade digital? Não, esse é o pessoal da área que vai dizer se é o mais alto nível ou não. Tá? Você pode até ficar em dúvida, mas. Pelo que a banca examinadora considerou, não é a resposta correta. Vamos ver a letra D. O banco digitalizado dispensa o atendimento presencial? Não. E o fluxo físico de documentos? Não. Ah, ele pode até, é, dispensa de forma total, não. Ele pode até, em determinados eventos, acontecer. É, o, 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 a Dispensar o fluxo. Físico de documentos, tá? Mas eu não posso garantir que ele dispensa totalmente o atendimento presencial. Não. Se eu precisar de atendimento presencial no Banco do Brasil, eu tenho a agência física. Se eu precisar no Banco Inter, não tenho. Letra E. Por questão de segurança, o Banco Digital permite a consulta de produtos e serviços financeiros por meio de canais eletrônicos, mas ainda não permite a contratação. Claro que permite. Ah, eu posso contratar crédito direto ao consumidor, posso contratar cartão de crédito. Aí eu risquei, mas ainda não permite, coloquei a letra E. Então ficou assim, correto. Por questão de segurança, o Banco Digital permite a consulta de produtos e serviços financeiros por meio de canais eletrônicos e permite a contratação. E aí, meu povo amado. Minha gente querida, gente guerreira, você que vem lutando aí para conseguir a sua vaga para trabalhar numa instituição financeira pública. Nós estamos chegando ao final desse evento que começou às 8 horas da manhã Banco do Nordeste 2023, Oficina da Aprovação. Lembrando que esse evento. Essa todas as informações que você teve ao longo dessa manhã, ele serve para você que vai fazer o concurso da Caixa Econômica Federal. Claro que serve para o Banco do Nordeste, mas também para você que vai fazer o concurso da Caixa Econômica Federal ou qualquer outra instituições, é outra instituição financeira pública. Vandízia está dizendo que está desde as oito horas. Deus recompensa a todos. Muito obrigado. Bianca Mello dando aí um tchauzinho, o professor também vai dando um tchauzinho. E aqui eu quero agradecer em nome de toda a equipe de profissionais do Gran Curso Online que tiveram os professores com você ao longo desse dia, a Juliana intermediando o nosso chat, o Netinho o nosso operador, diretor de imagens e aqui um agradecimento muito especial desse professor apaixonado por você, meu aluno, apaixonado por você, minha aluna, professor Cid Roberto. A gente se vê numa próxima oportunidade amanhã. Amanhã, segunda-feira, a partir das 18 horas. Dicas importantes para você que tem interesse na área bancária. Um grande abraço e até a próxima!